Fora já. <risos> Fugiu. <risos> Volta por favor que eu preciso abrir o meu podcast. Pode, pode abrir, Posso pode abrir? abrir? Pode Estrela, abrir. né? Estrela é assim. Salve, Você salve rapaziada. Abrir. Muito boa noite. Estamos chegando com mais episódio, mais um episódio do Boteco Podcast. Hoje com duas figuras icônicas que já vieram sozinhas. E agora estão aqui juntas Parece. Esse... Ah, hoje vai dar problema. Vai dar problema, né? <laughs> Talvez um dos episódios mais aguardados da história desse podcast. <laughs> Ó! Rufem os tambores, já apareceu? Nem sei se vai <laughs> aparecer. Toma aí! Fê Alves e Juan, Joy, sejam muito bem-vindos. Palmas, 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 palmas. Finalmente. <laughs> hoje a gente vai tocar, Conseguimos ideia. juntar Vamos essa discussão, rapaziada. Cássio e fora. <risos> Vamos nessa. Bem-vindo, rapaziada. Mais uma vez aí no Boteco. Terça-feira... Whisky? Dia de whisky. É whisky. Sem whisky, pô, os caras não bebem whisky. Só, ó, só o Willzeiro, mas não quis me acompanhar. Aí, pô, vamos dar cervejinha mesmo. Na terça-feira, o cara quer tomar um ferro de whisky. É foda, é foda né? Na é terça-feira, não é dia de whisky? É pra. Nada. Tem dia, é meu é, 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 lógico. Bora, rapaziada. Já compartilha o link com os brother aí. Vamos dar ali que hoje vai ter muito conteúdo brabo aí pra nós. Com certeza. E tamo é. aqui tomando, né? Uma geladinha da Lupe, fazer o nosso mexão. Ah, é, olha aí, ó. Sempre tomando uma cervejinha da Lupe. Tamo tomando uma pilsenzinha aqui hoje. Daqui a Serena. pouco tá chegando aquele rango lá do Soma Gastrobardo. X comida de rua pra fortalecer não é um aí. o frango, né? Dessa não, vez não é o frango, cara. Mas vamos, vamos aproveitar sair aí também, né? Vamos, vamos. Vai experimentar que que... agora mais um mais um patrocinador. Mais uma iguaria do Boteco Podcast. <laughs> ah, não. Eu vim até sem almoçar. Essa cerveja aqui é uma delícia, mano. É boa, é delícia, boa. Uma delícia, cara. Eu gosto... É pilsen, né? É. Uhum. Muito bom, muito bom. Eu amo cerveja, cara. Eu bastante. Essa aqui é o meu pilsen. Eles têm outras também, mas geralmente a gente toma uma pilsenzinha pra ficar mais de boa, né? Não, ela Larne, é vinha, relaxada, gostoso. É gostoso, muito bom. Dali. E já que estamos no boteco, né? Já vamos começar perguntando coisas sobre boteco. Hum. O Fei falou que de vez em quando vai no boteco. Boteco é um bom lugar pro cara chegar na, nas gatas. Caralho, Botequinho. Né? <laughs> Muito, Muito bom, mano. <laughs> cara, eu, eu gosto. Assim, eu falei que eu gosto de, de vir nesse podcast porque me lembra o um boteco, né? E eu gosto de ir no boteco e eu vou pouco hoje na minha vida. Antes eu ia para caralho. Né? Botequinho e tal, barzinho, lá em São Paulo, barzinho. A gente ia para caralho, e para mim era o melhor lugar, velho. Por quê, velho? Porque para mim o boteco, ele tem um clima que não é tão balada, muita música, muito estímulo. Ele tem um clima meio parceiro, troca de ideia, troca de ideia. e eu acho que esse clima é muito leve. Pode e para gente que gosta disso, de abordar de conversar, quanto mais leve a pessoa tiver, mais aberta ela tiver, mais receptiva, mais à vontade ela fica. Uhum. E é muito mais fácil você até gerar uma conversa ou engajar com alguém ali na brincadeira, porque a maioria da galera que tá no boteco, que tá no barzinho, tá nessa vibe aberta. Porque tá conversando, tá com os amigos, tá na brejinha que vai deixando o louco aos poucos. Tá ligado? Na é, e eu gosto, cara, eu gosto. Sim, sim. Hoje não é o meu foco, né? Casadão do caralho. <laughs> Mas esse molecão aqui, monstro, pode falar também que boteca é um puta lugar pra game, né? Principalmente pro cara aprender a desenrolar, né, que uhum. Porque o cara fica muito travado. Balada é o quê? Pô, muito mais linguagem não verbal. Total. né okay. O cara chega do lado, dá uma dançadinha, pá, dá uma risadinha e já rola. Agora o botequinho é só slab, né, mano? Chegou, vai tocar uma ideia, sentou. As pessoas se tornam muito mais receptivas no boteco. Até para venda, né? Uhum. O cara que chega a vender uma bala, o cara Verdade. já chega numa abordagem diferente, o cara já tem a atenção de todo mundo da mesa, né, mano? Verdade. Então é muito isso. Boteco para mim também é uma parada de resenha. De você aprender a... O cara que ele quer desenrolar, ele quer aprender a soltar a lábia dele em si, aprender a ter mais assunto. Botequinha... Pô, Putequinho em rua, né, mano? Eu gosto muito de day game eu também. Putequinho em uhum. rua. E, e eu gosto daquela rua que tem boteco em volta e a galera fica troca... mais na rua do que no boteco. É, Só pode usa o de boteco pra refil de breja. É, tá é. é o ponto da galera, né? É, eu pode gosto, eu gosto dessa área, tipo pitico, CPSB. É. Que uhum. são ruas que tem. Cara, essa logística pra mim é perfeita, tá? Eu amo. Se fosse pra falar, Fê, qual a logística de game, de jogo, de conquista que você mais gosta? Com certeza é essa. Então, rua com vários barzinhos em volta, onde tem várias pessoas que ficam meio na rua tudo junto. Bem parada de facu, né, velho? Aí você troca uma ideia que já virou, você tá trocando ideia com o outro, já virou. Pá, pá, uhum. pá. Todo mundo... Se eu fosse jovem, tipo 19, 20 anos, tivesse começando a estudar inteligência social, querendo se comunicar melhor, seria o meu game. Todo eu final creio. de semana eu iria numa Quase. rua movimentada. Sabe por quê, cara? Porque quanto mais movimento tem, mais opções eu tenho. E quanto mais opções você tem, mais você começa a treinar com vários tipos de personalidades diferentes. Total. E é isso que dá o feeling, né? É isso que deixa a gente forte. Quando a gente começa a entender que, ah tá, as pessoas são diferentes. Então a gente começa a achar um padrão que sempre funciona para a maioria das personalidades. Porque você tá em constante movimento falando com todo mundo. Isso é muito massa. Pode crer. Tá ligado? A diversidade de gente, de mulher, de, de pessoa. E um conecta no outro, né? Porque o cara, por exemplo, o cara para ele... Se soltar mais na minha visão. O cara tem que entrar num estado de flow, cara. Tem uhum. que se comunicar com mais pessoas possíveis. E aí o cara ah. que ele entra nesse estado em si já era, meu. O cara vai se conectando, vai falando, flow. vai entrando no flow e. E às vezes surge até meio sem o cara procurar, né? Porque tu tá ali na rua, sei lá, tu encontra um brother, tá conversando com um brother. E uma gata que é amiga dele já chega ali na roda pra conversar junto também, e daqui a pouco tá conversando é. só com a Sem, tipo, sem fazer esforço, assim. Sim, né? você já não vai... percebe que até no podcast, no podcast, vocês fazem podcast. No Sim. começo não é MAU... meio. Sim, aí depois uh -huh. você já tá no no flow, já girando Sim. a manivela rapidinho, porque vocês aqueceram, você e o convidado, é uma conversa normal, né? Sim. Então uhum. ela começa fria e vai esquentando aos poucos, então quanto mais você aprende a aquecer rápido, quanto mais você aprende a, sabe, conversar mesmo, a puxar a conversa, não. isso, uhum. alimentar, mais você fica bom. E vocês aí, estão quanto... aquecidos? Ainda não. Vamos dar um abracinho? Tá. O, o Juan tá aquecido, né? Tá. tá online. O Juan sempre o Juan tá mesmo. aquecido. O Juan sempre tá aquecido, irmão. Não é teve uma vez que eu vi esse cara grau, que, que ele é. não tava aquecido. Tá ligado? O cara é maluco, é cara, tipo, padrona, Qual é? é? Oh, vamos contar algumas histórias, por favor, mano? Ou não? Tem certeza? Não, você que sabe. Se você falar não, não conta, eu falo, beleza. Eu entendo oh, que é pesado. Vou ficar aí, certo? Compartilha quantos, quantos tem online aí? 105? Tem que ter mais, tem que bater mais. 150? Não, 120. Não, é, daí. Tá 200. Então, 200, não. Tá 200 e a gente solta as as pernas. Pernas. a primeira. É, vai soltando. É, a vai soltando. Só, só a cabecinha do negócio. Né? <laughs> só pra vocês começarem a ficar à vontade. Esse De qual cara é, a... é maluco. Esse cara é maluco. É meu eu sou maluco. Você é completamente. Eu sou louco. Louco. <laughs> Você é completamente. Não, eu sou louco, mano. Só que sabe quando você sempre. Sabe quando você acha que você é louco? Aí vem um, um parceiro teu que é mais louco ainda, e você fala, velho, eu sou um bosta, eu sou um bebê. <laughs> É uma, é uma, é uma. Hum. Qual que é a receita? Você louco? Receita? louco. <laughs> mano, acredito que fazer o que renascer é o papai. papai. <laughs> é uma parada muito espírito, de. Para sei mano, lá. Por favor. Quem nunca aí passou por, pô, eu quero fazer uma parada, mas vou... melhor eu ficar aqui na minha, melhor eu ficar quieto, não vou me expor tanto, não vou conversar, não vou me soltar, não vou dançar no rolê, não vou falar alto, não vou me comunicar com aquela mulher. Então tudo isso são travas que a gente carrega ao longo da vida e a gente vai desbloqueando aos poucos em si. Obviamente nem todo retardado mental tem inteligência social, uhum. né? Mas é você ter esse feeling em si. Eu gosto de proporcionar, mano, independentemente do lugar que eu tô, conforto pra quem tá do meu lado, tá ligado? Eu quero que você, pô, sinta energia, sinta vibe, fica à vontade, seja um rolê massa, seja um podcast massa, e eu vou fazer o possível para contribuir, tá ligado? Uhum. Eu vou dar o meu melhor para você curtir o rolê, da mesma forma que eu também quero curtir o meu rolê, tá ligado? Então sempre vai ser isso. Sabe por quê? Analisando de forma muito profunda o game do rua e dos caras que mais tem carisma, se você for entender sobre comunicação, você vai ver que o rua e até os caras que até, porra, deve ter no ciclo social de vocês que quando chega, cativa a galera, uhum. sempre tem um momento tu da hora. O cara chegou, né? Isso, tu sabe que o cara chegou? É o cara que domina a autodiversão, velho. Isso para mim é um dos pontos mais, sei lá, eu acho que é um dos pontos principais do carisma, de construir um carisma muito cativante, muito magnético. Aquele cara que quando ele chega, ele deixa muitas pessoas à vontade do lado dele. Mas não porque ele tenta. Porque ele simplesmente está à vontade. Ele, ele está se divertindo e por isso que ele diverte. Exato. Entendeu? Ele se importa também com a, com a outra pessoa, tá ligado? A empatia. É, tipo, é pô, na, no meu colegial, assim, a parte da minha adolescência, opa, sempre me preocupei com o cara que ele era mais retraído, o cara que era zoado, tá ligado? Pô, você não vai zoar o cara, tá ligado? Na minha frente você não vai zoar o cara. E sempre abraçava esse tipo de pessoa esse tipo de persona tá ligado porque eu sentia a mesma dor o do cara falou porra o cara consegue desenrolar o cara então isso me dá uma paixão enorme e esse é meu propósito tá ligado de desbloquear o cara o potencial que o cara tem internamente dele tá ligado então o que eu puder fazer pro cara pô elevar a vibe dele se divertir e a gente construir uma vibe junto eu vou fazer tá ligado? então acho que engloba muito isso a inteligência social para mim é isso saca de você proporcionar experiências incríveis Principalmente para você e quem tiver ao redor vai que aproveitar a sequência, tá né? É. é o famoso brilho pra você incentivar as pessoas a brilharem também, né? Então o cara que ele deixa de brilhar, deixa de ser foda do jeito que ele é, deixa de falar o que ele quer, deixa de expor a opinião que ele tem, ele literalmente tá ofuscando o brilho dele. Hum. Tá ofuscando quem ele é. E quando você vê um cara que abre, que fala, que dá a opinião dele, que racha o bico do jeito dele, que fala do jeito dele. Ele inspira as outras pessoas. Consequentemente, com certeza, vai ter pessoa que vai olhar e vai se incomodar. Total. Tá, uhum. Sempre vai ter. Sim. Então, a pessoa que não gosta de mim. Pô, não gosto do Juan, porque ele não sabe explicar. Mas o Juan muitas vezes faz o que ele gostaria de fazer. Aí ele prefere odiar. Mas uhum. tem um outro cara. O outro cara que olha e fala: que foda, que cara confiante, que cara da hora. Vou me inspirar. Então, para mim. São vários isso, níveis de também, aprendizado, né? né? Por exemplo, numa faculdade. Professor, para ter um professor lá. Aí chega outro professor e explica a mesma parada. Você aprendeu totalmente. Ele falou a mesma coisa que o outro, só que você aprendeu muito nossa. mais com o outro. Tinha uhum. é isso, né? É, mano. Tinha muito, pô. Fica a cara desse cara, que esse cara, pô, tá ensinando a mesma coisa. Mas a forma como ele explica, você consegue pegar muito mais, saca? Sim. Então sempre vai ser isso. Sempre várias vertentes. Hum. Sempre vários universos diferentes, né, mano? Então isso e que a relação, é massa. E acho que a relação de cada pessoa, sei lá, tipo, eu te vejo de um jeito, o Fê vê de outro, o Pedro te vê de outro. Então, tipo, ó, a nossa relação, por mais que a gente teve... Eu e o Pedro principalmente, né? Mais ou menos os mesmos contatos, cada um vê de um jeito diferente, né? Então da a tua fo... experiência é. com aquela pessoa Exato. faz diferença também. Pela tua própria percepção, isso, né? Isso, isso. Total. Uhum. A gente cada falou um... desse tipo de aprendizado aqui com... semana passada, com né? G, né? Com o Jean. Com o e depois acho que a gente comentou com o Fermento também. Pode ser. De maneiras de aprendizado. É. Tem gente que aprende melhor ouvindo, gente que aprende melhor lendo, gente anotando. que aprende melhor anotando. Uhum. A gente já entrou nessa, nessa vibe. Aí. E todos são válidos, né? Exato. O que importa é, é aprender. É. Certo? Batemos 200 já? Aê! <laughs> Oi, na moral, prende. É, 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 é. Ô, rapaziada, presta atenção. 300 no mínimo nessa live que vai ter história, Boa vai boazinha, ter conteúdo boazinha. pra caralho. É, o, é a primeira vez que eu venho trocar ideia com alguém que gosta do conteúdo. Vai começar, calarão! Trezentinho, uh, uh, trezentinho, trezentinho, trezentinho. No, vai. no mínimo, mano. Pô, mais 200 eu falei que, pô, a gente ia soltar a primeira história, né? Ai, começa ah, não de não leve, é, leve. Mas deixa eu fazer o seguinte: a gente tem só um recado aqui que a gente passou despercebido no início pô, de uma novidade lá, que, que tem aqui no boteco que tu viu ali, que são as nossas NFTs. Nossa, ficaram ah, muito boa, boas. Boa, Ó, boa, então, boa. produção, põe na tela aí, por favor. Galera viu, que tá aí. Não, não viu, não viu. Galera que tá aí, se inscreve no canal, já deixa o ah, like no vídeo. Terror. Caralho, que massa, tio! Agora um que eu entendi! Ó, tem o Fê ali embaixo também. Olha o tamanho da testa, tio! Olha <laughs> <laughs> o que o cara falou, mano! Que massa, tio! Que da hora! Muito Will, pobre. faz a frente aí. Explica tá, como é que aí funciona é a é brincadeira. Esse aí é o que a gente fez, né? O NFT. Mas qual que é a ideia desse NFT? Quem comprar aí o NFTzinho, tem aí na descrição do vídeo, tem todas as informações de como fazer é muito foda rapaziada esse é o colosso do... muito Vem foda é bombadão, né? muito foda aí quem tiver os NFTs aí consegue mandar pergunta direto aqui pra gente né e daí não precisa ficar pagando super chat fazendo assim mão de função comprou NFT pode mandar pergunta pra todos os episódios aqui do, do Boteco Podcast é genial, até véi. o fonezinho é, mas aqui pra aqui para vocês é Caralho, mano. Oh, na moral Aliã. rapaziada muito foda tava num estilão diferente da última vez né é olha é, é. ele cabelão, é, é. cabelão cabelão Eu até o um fone que não sai do meu é, é. fone fone é o demais, ponto sei. Muito Mas. mais Então aí, bota essa aí, essa aí. Tem até o talhozinho na sobrancelha. Muito Toma, foda. Né? Tem essa cara ah, de bravinho é. mesmo, né? Filho <laughs> da puta. Muito foda, rapaziada. Tá aí, tá aí. Boa, boa. Iradaço, Botou até a rosinha iradaço. do lado ali, ó. Irado, irado. Muito legal, velho. Então aí, Vou ó, pecar. você quer mandar sua pergunta? Já sabe aonde. É sabe. Link tá na descrição? Tá na descrição. Já aproveita, já dá ali no. Compra aí manda. Como que é o nome? NFT. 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 E tá baratinho, hein? Tá um, porra. Mamãozinho. É, mamãozinho. Nossa, e cortamos totalmente o assunto. É, cortamos, assunto, cortamos, eu já mas voltar, eu, precisava, é. eu precisava. Ah, tá, não. Lembrando que nós estávamos. A história? Não, sim, é. não, eu ia voltar, ah, dessa tá, vez gente... eu lembrava. Primeira história, então. A ah, história. É, a primeira história. Qual que você vai contar, mano? Pera aí. Você escolher tia. uma? Não. A leve? zera E vamos deixar assim, ó. Se bater mil ao vivo, daí tem o. Tirar a roupa, todo mundo pelado. É. Sem caminha, <laughs> sem pelado tá Você velho. tem, dói, então, né? você tem. O quê? De ficar pelado? É, tira a roupa. Você gosta roupa? Ela adora, tio. Pô, quem nunca tirou a roupa no rolê, caralho. É, porra, normal, natural. Tá, deixa eu ver, mano. Uma leve, tio. <laughs> ah, das minas lá foi leve, né? <laughs> ah, foi muito leve. Eu fui parar num morro, no pior morro de Floripa. Então, essa, essa história pode ser contada em partes. Em partes. É. acho é. gente... justo. A cada 100 que bater lá, a gente destrava uma parte é da história. história. É porque essa história vai ficando <laughs> muito merda vai. ao longo vai. Do, do, do tempo, da cronologia pode da história. Pode até tomar um golinho aqui. Essa Toma, é todos de vocês juntos. Nós Nadinho. dois. Era uma vez um jovem que viajou pô, pra Deus. Floripa visitar Fé Alves e seus companheiros. para fazer um churrasquinho, fazer um papai. Um churrasquinho, papai. Igual no início do vídeo aqui, início da live, eu falei que eu gosto de proporcionar diversão pra galera, né? E tava numa noite escura, fria. A galera tava meio cabisbaixa. A gente tava só resenhando e eu falei, pô, mano, tem umas minas do tindão aqui, mano. Sempre. Tem umas minas do tindão. Vamos chamar as minas do tindão. E aí? Ah, peraí, ó. Eu tava solteiro. Solteiro, gente, é, tinha lógico. Tinha acabado de tá chegar. Porra, é, só, só dá um detalhezinho. É, um é, um só um detalhezinho. Tava solto. Eu tava solteiro soco. dele, todo mundo louco, pelado. Não <laughs> é isso, não. É brincadeira, viu? É brincadeira. E agora, quando bater, quanto... 300. 300, a gente libera a próxima parte. Depois a gente conta inteira, né? Não, não. É, mano. Não. Pera aí. Conta. Só a cabecinha da cabecinha. Só Sabe, <laughs> só sabe, sabe quando você tá no. Só... Não, cara. Essa história, tio, juro. Compartilha não, é essa porra, porque essa é história vale muito a pena. É uma história muito a breginha, comédia. Por favor, Abrejinha? A tá. Não, essa história é foda. Foi uma das histórias mais malucas da minha vida, velho. Vocês têm umas histórias muito loucas com o amigo de vocês assim? Ah, tem. Parceiro? Tem, grupo? Não, tem. É tipo... ah, foda, mano. Todo mundo, eu acho que tem com camarada, principalmente com os Cid. Mas de, de loucura mesmo, assim, de quase morrer. Eu tenho de quase morrer. Bati Se... o carro já, quase morreu. Ô, o louco aí, é. tá? Ô, louco. É aí mesmo? Não, mas daí literalmente não. de quase morrer ele, puta. Perguntou. o dia que bem eu nasci. Não, eu tenho, tenho muitas, muitas, eu tenho. Muitas, muitas. Eu sei que eu morro de quase, lá, quase morrer. Anos? Quanto tempo? Uns 5? Ah, mais, já Muito mais, irmão. Que muito mais cara. Que cinco anos, cara os caí Briga, briga, briga Tá, briga Cinco anos a gente 15. tá de pandemia, só <laughs> É, oxe, tio. 2015, 2016 A amizade de vocês 20, 20, 20. aí É, é 20, uns sete, oito ou... anos É, é. é. Tem, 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 bastante Caralho, é. o tempo passou, né? Tem, pô Já fui buscar o Pedro Correndo de cueca no carnaval no centro Ô, oh, louco Excelente você é desse Já, uh -huh. eu também sei Caralho, sou caralho ó a carinha dele Já mesmo Não queria Carnaval é na Felipe correr Descendo a Cílio Luiz correndo Ah, mas também eu não tava muito diferente, né? Tava só com uma saia por cima é, é, sai, é, é que estão sujos aqui que rola mais o carnavalzinho do Top Ted Sai. Foi, é, é, foi foda, foi foda. Essa aí foi boa mesmo. É, então é cara... vocês têm história pra caralho. então. Daí, ah, tem, tem. algumas. É, é, que tem. Eu, é que eu já tava namorando desde que eu conheci ele, tá ligado? Ah, então não tem história, é. viu? É. Tem mais... <laughs> não, tem, tem história boa. Tem história de faculdade, tem, né? história, tem né? mais, mais história foi As histórias que ele tem. Não, quando eu fui buscar ele. É. casado <laughs> foi buscar <laughs> o cara. <laughs> Essas histórias. Pegou <laughs> só na finaleira. Foda, foda. É foda o relacionamento. Essa aí foi Não, essa minha mina é parceira, tá ligado? Cala a boca, velho. Olha esse cara, relacionamento. O então respeito é foda, tem que respeitar. É lógico, Sem experiência nenhuma, o cara. Cinco anos de casada? É um Cinco anos de casada? Você? Cinco? Putaria? Ah, Você quer falar onde, Caralho. mano? Vamos brindar mano. de novo? Vocês estão <laughs> aí? Vocês estão aí, é <laughs> muito bom, né? Vocês estão aí? Tá tá Calma aí, enjoy. Você sabe como. Deixa eu contar essa história, já que tem toda vez com esse contexto. Vamos de história por história então. É, quando eu conheci o Juan foi engraçada essa história Nossa, bem bacana é verdade. Essa, essa é legal, essa é muito aqui. boa uhum. se liga eu fui num rolê e aí chamei o Juan tá aqui? ligado não lá em São, São Paulo, Paulo. morava em SP e aí eu porra, já sabia do Juan a galera já já mostrava as paradas dele e tal mano esse cara aqui ele faz... esse retardado <laughs> ele é retardado ele faz os Close Friends a parada é putaria tipo, Olá, mano é. ele joga tudo Aí eu falei, caralho, eu lembro que eu até fiz a piada. O Juan é tipo eu, só que eu sou Nutella, né? <laughs> o cara é foda. É um uhum. O cara mostrou tudo. Só que o que acontecia? Até é legal explicar isso. Tem dois tipos de vertentes de negócio quando se trata de sedução. Agora, até falando de, de parte mais de negócio. Uhum. É, o Juan, ele decidiu jogar um jogo onde ele tem uma escolha. Se eu quero mostrar bunda, se eu quero mostrar putaria, eu tenho que correr o risco da plataforma derrubar minha conta. Então, esse cara aqui já teve várias contas derrubadas. Uhum. Porque é o risco que você toma quando você produz uhum. conteúdo desse tipo, mais explícito e tal. Mas na época eu não tava nem aí. Então ele postava <laughs> mesmo. Hobby, tá e eu não, achava isso parada. da hora. Porque a galera que gostava Sim. do Juan era um, um, um nicho específico de pessoas que só queriam ver aquilo, mano. Tá ligado? Então era da hora. Então eu gostava do estilo dele, porque ele tinha resultado ele mostrava mesmo e foda-se, mesmo a uhum. conta caindo. E aí eu falei, pô, Juan, vamos trocar uma ideia e tal, vamos se trombar, né? E aí, eu chamei ele pra um rolê que eu ia, lá numa raula em São Paulo. E aí, não, deixa eu contar que essa, essa aqui é engraçada. O bicho chegou sozinho. So, <laughs> sozinho. São Paulo, sozinho. Cheguei. Aí, pai, ele me cumprimentou, pô, foi do caralho, trocamos e tu quê? morava... Mas tu morava aqui, hein, já? Eu já mora, Curitiba, não, eu morava em Curitiba. Né? Ah, tá. Eu morava em Curitiba. Aí, porra, trocamos ideia, assim, 20 minutos de ideia. Eu já tava, mano, um louco, trocando ideia com todo mundo, não sei o quê. O Rô chegou e falou: fiz uma festa, trocamos uma meia ideia. Daqui a pouco o bicho sumia. Tá ligado? E aí, eu, eu como um cara que gosta do que eu faço, sou apaixonado, sempre tem aquela parada. Quando você vai encontrar outro cara que faz o que você faz. Será que é isso o Isso! <risos> <risos> isso. Será que, que é isso o <laughs> Deixa eu ver se esse cara é só um falador do caralho ou é um cara que é monstro. Porque dá pra reconhecer, é muito simples, na verdade, uhum. tá ligado? Você bota o cara no rolê, você vai ver se o cara é bom ou se o cara é ruim. É, tá lá, é nítido. Então, assim, é, a gente tem essa curiosidade, né? Eu falei, mano, vamos ver, né? Vou curtir o rolê aqui. Daqui a pouco, mano, eu olhava, cadê o Juan, velho? Cada hora num grupo diferente. Aí eu já falei, tchê, esse cara é monstro. É. Aí eu falei, esse cara é monstro, ele é dos meus, mano. Aí eu chegava lá, ajudava o Juan, falava umas merda, aí tentava filmar, aí eu, Ué, é pra filmar? É pra filmar? Você quer que eu filme? Aí um flechão na cara, o não, mano. Não, não, não mano. Eu pegando uma mina, uma forte, tá ligado? Do lado da caixinha e curtindo. pau Daqui a pouco eu peguei a mina na forte de novo. Só um flash na minha cara. Falei, caralho, que porra é essa? Eu abri, eu abri o olho, a menina abriu o olho, ela falou, que porra é essa? Quem é esse? Você conhece? Falei, não sei quem é, cara. O <laughs> fez ela com o céu <laughs> louco aí, <laughs> pô. <porra. risos> Mas ele é monstro também, mano. Conheci na primeira, no primeiro rolê, tá ligado? Mesmo ele ali, pra, resenhando. Ele também abria todas as rodas em si pra abordagem, pra co comunicação. Então é um cara que, tipo, eu falo, velho. Admiro muito o trampo. Reconheço o teu trampo em si, tipo, mano, me identifico, saca? Sim, a gente se é, identifica. Muito muita né? melhor vibe, saca? Muito. De, muito realmente de muito. você olhar para um cara e falar, puta. Realmente é o, que o cara vive aquilo que ele fala, tá ligado? Que é o jeito. O nosso jeito, porque eu posso falar o nosso, que é bem parecido o tipo de game, é o autodiversão total. A gente tá com foda-se, fala com todo mundo, usou as minas. E, porra, tem resultado, tá ligado? Uhum. Tipo, não tem o que falar. A gente arregaça se a gente vai junto pra um rolê. Então é uma coisa que você olha um cara que às vezes fala que é bom ou estuda isso, mas o cara não faz nada. E quando eu digo não faz nada, não é que o cara seja ruim. Cada um tem seu resultado. Não é sobre mulher o ponto. Vocês ent entendem isso? Não é sobre pegar mulher ou dar uns beijinhos. Não é sobre isso. É sobre o quanto que o cara <laughs> chega num lugar e cativa, o quanto que o cara. É magnético, quando que o cara atrai, o quanto que ele tá em movimento, quanto que as, como que as pessoas reagem a esse Até cara. Até porque, no fim das contas, tipo, tu vai usar isso em outros pontos da sua vida também. Isso, exato. Uhum. Então você entende que é mais sobre comunicação? Você uhum. tipo, que eu, eu e ele a gente focou nisso. Ele é um bom comunicador, É um cara que tem uma boa comunicação. Logo, ele atrai. Não tem como. A é, é, inversamente é o que, como... Ah, uhum. que me ajudou, não só na parte de mulheres. Opa, oh, Churrasquinho, não, rapaz. <laughs> Obrigado, mano. Valeu, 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 valeu. Ó. Bateu 300. Ó, tá tendo 300, oh, 300 é, eles já estão contando. Mais uma pontinha. Vou né? fazer um é. aqui. É, é, mais aqui. Mas acaba essa primeiro. Acaba essa. Então, aí eu que queria conhecem. falar, né, que foi nesse momento, foi nesse dia que eu falei, pô, o é monstro, mano. Então, assim, eu, direto, né, nesse, nesse nicho, nesse mercado, a gente, eu principalmente, né, eu sou, falo na cara, falo tudo que eu, que eu penso, enfim, até. Isso que eu valorizo, pago muito, tá ligado? Não, mas eu pago por isso. Não, mas isso aí é o preço. É o que vai se sente a verdade no cara, tá ligado? É o preço. O cara é o que, preço. pô, oculta muita parada, pá, não é assim, pô, não sinto verdade, tá ligado? Eu também não sinto e eu aprendi isso com meu pai também, né? Então eu sempre fui esse cara que fala mesmo. Então, vai se você falar alguma merda, eu tô nem aí. Eu vou olhar para você e falar, tio, você tá falando merda. Obrigado? E se você não gostar de mim mais, pelo pessoal, tá tudo bem, eu não posso fazer nada. Então assim, eu, eu defendo muito o que eu ensino, e eu defendo muito esse mundo. Como eu gosto muito, sou um nerd dessa porra, tudo muito, eu vejo uma merda, eu falo, entende? E quando tem alguém bom, eu falo também. Então eu, eu valorizo quem é bom e ajudo até o fim, como porra, sempre foi com o Juan. E se tem alguém que não tá falando uma ideia que eu não concordo, alguma coisa que eu não gosto, eu vou falar. Então o Juan foi um dos caras que eu sempre olhei e falei: esse cara é bom, esse cara é bom, tem que falar. Sabe? Porque tem muito cara que ele vê que você é bom, mas muitas vezes por ego, qualquer coisa do tipo, ele esconde isso ou não fala, não ou sei lá, sabe? Ele tem esse... Já ou, conheci muitas pessoas Ou até pessoas prefere que ficar tinham... meio como inimigo pra tentar crescer nas costas Isso, do... Isso! Ou né? ausente. Tipo, eu sou inimigo do Fê, do Juan. Sabe? Eu, eu, eu falo não inimigo, não. Que... Quem for meu inimigo, eu engulo. <laughs> <Cara>, esse <eu risos> <pre -potenção, risos> tá ligado? Eu sou melhor... o podcast, sou melhor. Eu melhor de Eu já fui assim, cara. <risos> <risos> eu fui assim. Eu já fui assim. Você já o quê? Volta de pica. Fica de... <laughs> grossa. Então, assim, cara, eu, eu falo muito, eu apoio muito quem tá crescendo, quem tá pela verdade, quem curte o que fala, quem é bom no que fala. Eu curto, sabe? Eu também falo que eu não tenho inimigo, amizade com ninguém, cara. Tem é assim, para de mentir. É assim. Não é inimizade, é, assim. é de ideia. É de ideia. Sim, mas é de inimigo, ideia. cara. É inimigo. Inimigo é você sim. quer. Matar. O é. o não cara. quer? Fudeu o cara? Só que não. <laughs> Imagina. Novo corte aqui, ó. Inimigo do Fé Alves. <laughs> não, mas é verdade. Inimigo é o quê? Inimigo? Essa palavra, inimigo. Isso quer fuder o cara. Você é, não quer fuder o cara? É Jamais. Diferente, diferente. Jamais. Pode ser que não bateu a ideia, não eu bateu a personalidade, que... não bateu é, o conteúdo. Eu falo, ó, não concordo. É, eu acho que é, é, é mais pra tipo a palavra ser é mais rival, tá ligado? Pode... Ah, é, pode sei ser. lá, o Messi e o Cristiano Ronaldo, eles são rival. Não é que eles se odeiam e que são inimigos e que não é e inclusive tal. eu respeito muito. Cresce todo os mundo. dois daí, né? Todo mundo. Eu respeito, uhum. tá ligado? A pessoa. Entende? Mas do mesmo jeito, se o Juan vir amanhã e falar uma merda absurda, eu vou falar pra ele. Ô, mano, não concordo com o que você tá falando. Isso é importante até na parte de o cara que ele sempre teve um neg, né? Ah. No mundo da sedução. O neg é você colocar a mulher pra cima e depois pra baixo. Eu sempre fui contra isso, você desvalorizar a mulher. Eu acredito que na ideia em si, na troca de ideia, na troca de informação, sempre vai ter algo que não vai ser compatível com a ideia, uhum. saca? Você utilizar isso de ser assertivo, pô, tô curtindo o que você tá falando, pô, não tô curtindo o que você tá falando, isso conecta demais, saca? Uhum. Você sente verdade na outra pessoa, pô, eu posso confiar. Se ele tá falando que é A, é A e acabou. Se ele tá falando que é B, é B e acabou. E aí vocês chegam num ponto juntos, tá ligado? Você passa uhum. muito mais credibilidade e confiança. Então, verdade vende, velho, saca? Verdade vende, verdade conecta. E quem, quem é sente a parada, saca? Uhum. Essa parada de. Oh, é. Uma, uma diferença que eu vejo, tipo, de vocês dois hoje, assim. Teu o conteúdo, teu conteúdo, tipo, que é mais explícito e tal. Hoje, por exemplo, se você se relacionar a série com alguém, meio que fode o teu rolê ou não. A pessoa tem que ter cabeça. muito Muita, Muita cabeça. <laughs> cabeça, paciência. Então, eu opto por ser solteiro. Entendi. É pra não machucar, é lógico, pra não machucar o é é um relacionamento com claro, Não, isso, acho, é, isso é muito Você foda. vai se envolver com uma pessoa, você vai saber que você vai estar tá machucando outra pessoa por conta das suas atitudes. O hum. que, que eu valorizo mais? É o trabalho ou me relacionar com alguém ali naquele momento? Agora, Até agora, né? exato. Até agora, pô, meu foco é trabalho, tá ligado? Meu foco é trampo. Chegou uma pessoa da hora, quer investir num relacionamento, pô, vamos moldando, tá ligado? Tudo é um, é um contrato que você faz com outra pessoa. Pô, vamos ajustando essa cláusula aqui, essa cláusula hum. aqui, papapá. Eu consigo abrir mão. De várias coisas se meu conteúdo não pode ser, não precisa ser só a ah, bunda, enjoy ah, o cara da quatro. Dá para adaptar e fazer uma forma mais séria, porra, mais de conhecimento, sim. tá ligado? Mais de empresarial. Não, é. É, é, é assim. É. É. O ponto também que a gente tem que entender é, por exemplo, eu falo para minha namorada, né? Ela sabe, hoje me respeita muito. Ah, vocês conheceram ela, sim, né? Ela sim, viu, é? outra vez eu... eu falo, ela me respeita muito e entende muito meu trampo, porque ela entende que eu sou um ator. Eu falo com as pessoas, mas o objetivo ali, eu gravando um vídeo, uma interação, falando com uma mulher, o objetivo é o quê? Ensinar um cara que é muito tímido, muito travado, que para ele é, é impossível e ele sofre com isso. Então, assim, falar com as pessoas é uma coisa que transforma a vida do cara. Muitas vezes o cara tá muito fudido. E o nosso trabalho é muito importante. Ele Sim. vê o rua desenrolando, ele vê o feio e falar, Porra, é possível. Esse cara isso é, é assim, bom. idiota como é, você? É. é. caralho. É possível, entendeu? É isso que a gente faz. Então a gente dá esperança pra rapaziada, pra muito homem. E tu precisou se moldar muito quando tu começou a namorar? Pra caralho. Pra caralho. Mas tipo, vamos Tipo, na de... questão. Eu digo profissional, assim. Tipo. Hum. Pô, vou ter que é. tirar isso aqui do meu cotidiano, enfim. É. Cara. Tu assim... mudou o teu tipo de conteúdo? Não, então. Quando eu comecei o meu negócio, eu sempre tive uma mentalidade de que eu preciso estudar a plataforma para saber o que é aceito e o que não é aceito. Uhum. Então eu não Caramba. quis, eu fiz uma escolha. A gente até teve uma conversa sobre isso uns meses atrás. Eu tive uma escolha que foi: eu quero seguir as regras. Eu quero jogar o jogo porque eu quero sobreviver. Eu quero ficar muito tempo no mercado. Eu quero criar um negócio de forma mais escalável, onde eu tiro pouco para mim. Também comentei sobre isso no primeiro podcast da gente. Uhum. Eu tiro pouco para mim, visto mais na empresa. E eu entendi que porra é, se eu perco meu Instagram no meio do caminho, no meio desse processo, é prejudicial Deus. se a gente joga no jogo da empresa. Né? É uma parada que, se você não tiver outra, outra fonte, outra lista né, de pessoas, de público, você pode perder teu negócio, cara. Pode acabar. Acabou o Instagram. Puta, eu só tinha um Instagram. Acabou o teu negócio. Então eu sempre quis jogar conforme as regras. Então eu nunca tive o estilo do Juan, que era muito explícito. Então, o explícito meu, que é as abordagens, que é o trocando ideia, eu jogo no jogador caro, que é o meu aplicativo, a minha plataforma e as regras são minhas. Uhum. Entendeu? Ninguém pode me derrubar ali. Aí eu tô safe. Então, eu jogo o jogo da rede social, uhum. que é o meu chefe. A gente fala, a gente não tem chefe, não tem o caralho. Tem, é, lógico, é. lógico que tem. A rede social é nosso chefe, entendeu? A gente faz o que ela manda. Ela entrega se a gente quer, se ela quer, né? Sim. não, se a gente quer. Entende? Então, jogar o jogo aqui. E dentro do meu, quando eu construí o meu, eu tacar o foda-se. É uma parada que eu admiro muito nele. É visão de negócio. A equipe dele e ele, pô, é uma parada profissional, eu, ele sempre vê como hobby. Mano, é minha vida, acompanha aí, foda-se, saca? Uhum. Isso é minha vida, saca? Não é uma parada que eu tô ah, fazendo para sei lá, alguma coisa, não. Uhum. Agora que caiu a ficha, a gente trocou uma ideia, ele passou várias visões de negócio, várias visões de... Porra, estruturar a parada de forma mais séria, fazendo uma parada mais... Pô, deixa o, o pesado pra dentro dos cursos e dá ali. Mete só conhecimento e conteúdo no fora, né, mano? Então, uhum. vai não, aprendendo, não vai pegando... Um telinha no... do caralho é, também. É, sim, sim. É tá igual. Com prática, não com prática com bunda, peito, bumbum, pé, é caralho, não, tá ligado? Se não, você se controla, é, né, Você é <laughs> <motel>. se controla. Controle, <laughs> né, mano? Porra. Mas é isso, cara. Então, assim... Do mesmo jeito que o estilo dele é muito foda também, cara. Tem um cara que ele chamava Brad Social. Já falei ele para você, já contei a história do gringo. Uma máquina que eu conheci. Você ia adorar. Você ia adorar. É Bread Social. É um gringo. Você olha pro cara, irmão. Um cara nada a ver. Baixinho, gordinho, feio, óculos, careca, tá ligado? Bicho nada a ver. Nada a ver, nada a ver. E na época que eu trabalhava na Social Games. Eu era amigo do Filmmaker e tal Ele chegou pra mim e falou Fê, tem um, tem um gringo aí vindo cara muito foda Quem é seguidor raiz vai lembrar dessa história O cara é muito pica Vamos conhecer o cara e tal Ele tem um treinamento que chama Day Game né? E é muito pico o treinamento dele Ele é um dos melhores do Day Game, tá mano? Ah, é? Pois é, você, você pesquisa o cara E aí eu, eu falei Bora, bora conhecer esse cara, né? Ele tá na Paulista, tá no Brasil Então o que ele fazia? Ele viajava pelo mundo Olha isso, olha o nível desse subnicho do cara, tá ligado? Chega, chega até a ser meio bizarro. Pra mim, na minha visão. O cara viaja o mundo e depois ele faz um menu. Ele faz uma, uma. Tipo um guia de tudo que é tanto de mulher. Então o cara vai no país, se relaciona com o máximo de mulher possível e faz um guia daquele Caralho. país. Se você quer ir pro Brasil, saiba disso, disso, disso. Entenda aqui, isso, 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 pontos negativos, você é gringo, as pessoas vão achar que você é trouxa. Mano, tudo. Especificar. Caralho, mas na visão dele também, né? Não, mas, mano. É, na visão de alguém de fora que tá vindo pra mundo... cá, por exemplo. Pode crer. Ah, é. Aí eu falei assim, mano, o que, que será que é esse cara? Será que é tudo isso mesmo? Vou conhecer. Aí conheci o cara, chegou meu parceiro e falou: Ó, oh, o cara ali, ó. Ele tava ali no celular, aqui, ó. Pum. Aqui, ó. Com a mãozinha aqui e direito falando esquerdo, com uma mulher. Falando esquerdo. com uma mulher. Aí eu, aí eu olhei assim, ele tirou do Tinder, colocou no tradutor, falou um bagulho, para uma mulher. Aí ele começou a andar com ela oh, E a gente falou, pô, vamos seguir o cara, né Quando ele sair, trocar ideia A gente aborda ele e troca uma ideia A mulher foi embora E quando a gente foi chegar nele, ele chegou em outra E a gente, caralho Engajou mais, conversou mais Andou com a mulher, juro por Deus Na quarta vez que ele fez isso, a gente tava desistindo A gente viu uma brecha na quarta mulher Que ele despediu E a gente foi e conseguiu falar com o cara Enquanto ele falava com a gente, ele tava no Tinder aqui e ele tinha uma automatização lá, de uma automação no Tinder de mensagem que ele colocava e tal. É, eu uma cara. E a quarta mulher que ele tava conversando ali, ele tava conversando com ela, atravessando o sinal, enquanto ele estava no Tinder. Caralho. Então eu achei uma parada muito bizarra, é. muito. muito, É um jogo assim totalmente. Maluco, ele, né? maluco, é? Maluco, tá ligado? Só que, quando eu conversei com ele, eu falei: eu vou sucar esse cara, né? Vou esponja, né? Vou é. perguntar várias paradas, porque o cara é monstro. E aí ele falou assim, cara, gostei de você, vamos lá sentar tu inglês, né? Trocando ideia. Vamos lá sentar naquele bar ali e a gente troca uma ideia hoje. Falei, sério, ele, sério, pá, tocando Ele foi lá. Eu olhei, cheguei no bar, falei, não, vou, vou guiar aqui, né? Vou levar o cara pro bar e tal. Cheguei, a mesa tudo cheia. Tudo cheio, o restaurante. Aí eu falei, ah, vou falar com o garçom ali, gente, já volto. Pum, falei com o garçom, daqui a pouco eu volto, o cara sentado numa mesa com umas minas. Ei! Hey, eu consegui aqui. Cara, <laughs> juro, cara, eu até me arrepio vendo essa história, mano. Sentei com o cara. Você pode falar o que for do cara, do estilo de game dele, que o cara era, era bizarro, a forma que ele pensava era bizarro. Mas ele chegava para mim, falava uma coisa com essa mulher aqui. Aí ele chegava pra mim e falava assim, em In inglês, ninguém entendi. Ele, cara, tá vendo essa mulher? Ó, ela se acha maior do que a amiga. Por isso que ela tá se, tentando não se validar pra mim, não sei o quê. E se eu fazer isso, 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 ela vai falar isso aqui. Ele fazia, ela falava. Ô, louco, é. Juro, pai. É um bruxaço. E aí que eu, eu tava num é um um pós-treinamento presencial. Eu tava me achando. Porque quando você fala muito, você sabe, você veio de um presencial. Sim. Você fica aquecido, você começa a achar que você é o pica, né? Você conversa com todo mundo, eu sou um monstro e tá? tal. Você tá com a confiança mais elevada. E o cara me fez me sentir um merda, assim. Tipo, eu falei, eu sou um bebê, eu não sei nada. Mas de uma forma positiva, né? Hum. Então eu perguntava tudo pro cara e ele falando, e me ensinando, me ensinou várias coisas. Como que é o Brad, o, Brad o Brad Social? E por que, que eu contei toda essa história? Porque o contexto que eu queria falar é: o cara não parava em uma rede social, porque ele era banido. E a página de venda dele, do Day Game, que é um produto dele, a prova social dele é. Eu já, já foram banidos mais de 25 contas. Tipo, não Essa é o vai ser a prova, é a prova, né? é a prova uhum. social do cara. Eu sou tão pica que caiu 25 contas minhas. De tão e pica. E parada, é escassez também, né? E então, de certa forma, se você saber usar esse fato como estratégia de negócio, você pode transformar isso em uma coisa positiva. Uhum. Um subnicho sempre vai comprar de você. Talvez você não escale, seja uma Kátia Damasceno, que é o meu objetivo. se é a Kátia Damasceno da sedução, né, rapaziada? Ui, que porra é essa? <laughs> Kátia Damasceno, que é gigante, né, de sexo. Pode deixar. Ah, ele, pode um crer. Solo, tá ligado? Uhum. Então, assim, se você não tem esse objetivo, você quer fazer tua grana ali, com teu micro-negócio, com a tua micro empresa se divertir, ter como hobby, viajar o mundo, pegar uma mulher e se pagar, show, vou falar o okay que pro cara. Tá entendendo? Eu decidi ficar aqui, florir, pra construir, porra... Vai viajar, Fê? Não tenho tempo. Não dá para investir nisso agora. É outra prioridade. Com certeza ano que vem ou final desse ano eu vou. Mas não é minha prioridade, entendeu? É, hum. e focar nos alunos, né, mano? A prioridade Isso, é ser resultado tá. pros caras, mano, tá ligado? Então é, eu, é o que eu vejo. Igual eu sair de um bootcamp agora em sampa, mano, sempre vai ter que ter o, o foco nos caras em si, o foco nos alunos, saca? Essa é a minha mentalidade é. em si. Eu quero transformar a vida do cara. Pouco importa a forma que eu vou fazer, tá ligado? Então é. tem essa visão também. Ô, oh, bateu 300 naquela né? né? hora, né? Quer contar? Próximo aí? Contar um pedacinho. Não, continuar ah, hoje... aquela história lá, né? Um pedacinho um pedacinho né? daquela história. Ah, lá. é verdade. Tá. História em que o Juan foi lá em casa <laughs> e passou uns dias lá. <laughs> Vai lá. Ah, eu conto essa Sim. parte. Tá. É, mas na verdade foi você e o Guinho que passaram esse começo. Não, esse começo. começo. Começo pô, foi buscado. Foi buscado. Ah, não. é, pode crer. Aí chegou o momento de ir buscar, né? Fala, pô, tô com uma amiga aqui, pá, a gente mora em tal lugar. Na primeira eu morava em Jurirê, de Boinha, pá, a segunda, pô, a gente mora um pouquinho mais distante aqui. Eu não, não, não pico, eu vou mandar localização no caminho. Falei, não, beleza, vai guiando aqui. A menina foi guiando, foi guiando, foi guiando. Tava de caminhonete, velho. Chegou. Parou num pico de um morro, assim. a gente começou a subir um morro, velho. E a caminhonete não subia o um morro, velho. E chovendo, e pai, aquela adrenalina toda, saca? Aí chegou e conseguiu achar. Quer contar essa parte aí, Gui? Chega aí. Vem aí, Gui. Apareça. Eu quero que você. Quero a tua visão do que você sentiu. É, foi um trauma pra mim. Não, posso tá Essa história foi um trauma pra mim. Cara, a gente tava subindo o um morro aqui de Floripa. Aí, vai, vai partir, né? qual, é. Tu lembra qual, qual morro que era aquele lá? Ah, não lembro. Cara, Cara, onde? Acho é um que um o tem as buscar, antenas, é? se não me engano. Morro da Cruz? Morro buscar, Eu acho que é. É, é entre é a Trindade e o Centro. É, é. é. Uhum. Então é. A gente subiu pelo lado de trás, com uma caminhoneta L200. A caminhoneta não, não subia, porque era muito inclinado e patinava, quatro, patinava. Uma rua gente, estreitinha, velho. rua bem estreitinha, quando a gente chegou lá em cima, daí tinha que descer. Cara. A gente tava descendo, daí tinha que fazer um meio que uma curva muito forte. Ele teve que dar uma ré na curva para não bater no carro da frente e no carro de trás. De ferrar, mano, Cara. adrenalina pura. Você vai buscar uma mulher no Tinder. A mulher fala que é uma localização. Chega lá, pegar a amiga, vamos a próxima localização, chega, mano, num morro. Um morro chovendo e não sei o que. Você não conhece o ambiente, não conhece nada. Diz que é muito perigoso lá. Eu não, não faço a mínima é ideia. É, né? Lá é meio tenso. <laughs> é. Depende da entrada, sei, lá é. Aí é, é, é muito tenso e a gente subiu e deu a volta em todo o morro. Pra pegar a mina na frente uma boca. Tá ligado? <laughs> ah, aí você fala. Aí você pensa, porra, mano. Teve o cara que tá assistindo essa live agora que já fez umas loucuras pra, pra pegar uma mina legal, tá ligado? Ah, <laughs> já, <laughs> já, já. Já fez umas loucuras. Qual foi a, qual foi a tua mas maior loucura aí... que você já fez pra pegar uma mina? Não, agora eu quero só complementar isso aqui. Se fosse umas minas da hora. Chegando não, lá! Mas... Não, não. Olha só! Foda-se assim. o morro! Foda-se o morro! Já saiu com mulher no Tinder? Tô perguntando, caralho. Às não. vezes não, vai, você é o presencial, sei lá. <risos> <risos> o negócio é o. Não, não, não. eu confesso, eu já falei Sim. isso pra você. Eu odeio Tinder, não uso, tá? Já tentei, não usei. Você mas já. Tinder, encontrei. Tinder, Match 10x, arrasa, Mas pra já, já usei. O é cara começa a vender o um peixe, né? Já usei muito. Quando eu usei, eu me encontrava e eu parava. Mas já desenrolei os moleque mano. Várias do Tinder da hora, tá ligado? Hum. Só que era uma coisa que eu sempre ficava bodeado. Uma hora bodeava, tá ligado? Ah, foda-se essa merda. aí eu excluía. É, um Tinder é um tiro no escuro, né, mano? Você olha uma fotinho, quando você vê, não é aquela fotinho não, não, é a não né? Aí você já tá ali e você fala, mano, eu vou dispensar a mina. Não é assim, né? Vamos proporcionar alegria, felicidade, né, mano? <laughs> é que o Ruel é o rei do Tinder, né? Aham. Uhum. Não, os Tinderzão. Vocês é verdade, usam o Tinder? Mano. É dias de luta, dias de glória. Ah, né? não, você é casal, é, né, eu, caralho? Eu, eu quando, começou, <laughs> quando começou o rolê do Tinder, foi. Tipo, logo, sei lá, uns dois, três meses depois eu comecei a namorar. Daí tô até. Caralho, hoje. você Nossa. namorou com uma menina do Tinder. Meu tô zoando. Tem gente que conhece, né? É. Mulher no Tinder. Tem. a galera, né? Tem. Difícil, mas acontece. É. Claro, é. mas acontece. com frequência, né? Acontece. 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 Hum. Tá aí aí. Eu é é. Falar. aí eu tava onde? A gente buscou. Aí, pô, viu que não era aquilo as minas. Falei, mano, não vou dispensar não. no meio. Não, vamos pro rolê, né? Não De é ver? que não era aquilo, Asmina. Não era nada daquilo. Não era <laughs> Tem não aquilo... É que... tem... tem isso, tem aquilo tem, e tem, tem aquilo tem, lá. Tem e tem, mano... Sabe? Não, era Muito triste trabalho. os negócios. Aí eu falei, mano... Tô aqui pra quê? divertir, vamos proporcionar alegria pra galera. Eu já vi aqui fazer caridade. Levamos lá para para casa do feio mano. Sonzada, e mano. Seja o que acontecesse, vai acompanhar no próximo capítulo Quando a bater. loucura que o Iguinho fez. <laughs> o cara joga nas costas dos outros. Não, o que a gente fez. fez. A gente fez. Eu não fiz. Não, cara, <laughs> escutando um barulho de madrugada. não, vou contar depois. Vou contar depois. Vamos contar depois. Não, mano, essa parte eu faço questão de contar também, porque essa parte aqui, Quanto porque foi aí, eu, eu. Ô, 400 conta vamos chegar, abaixo, 400, 400. vamos chegar a 400, cara. a gente conta. Compartilha, Compartilha aí, pra caralho agora. e dá like. Ali. Dá like. <laughs> dá like. <laughs> like é importante, se inscreve, like, no, like canal, aí, se inscreve no canal. Mano, essa parte eu vou contar porque aí é a minha, a minha visão. Que os caras chegou, entendeu? <laughs> porque eu tava no Isso tudo tu tava na expectativa. Não, não. Eu tava no WhatsApp, eu queria muito essa conversa, Guinho. Eu mandava, soldado, como que está a situação? Mandava pro, pro Guinho. Guinho. Acho que ele mandou uma palavra, tipo, lamentável. O <laughs> um bagulho é assim, tá ligado? Fala aí eu falei, mas muito, Guinho. Não é nem a. dá? Não, ele falou, mano. Tá, as meninas muito triste, triste, triste. Aí eu falei, puta, que merda. Aí eu desisti, tá ligado? Fiquei de pijama mesmo. Porra, fiquei em casa e falei, foda-se. Sabe quando <laughs> você tira aquele dia pra fazer uma caridade, pra você pagar teus pecados com Deus? É esse dia aí. Mas, mas aí, é assim, quando ó. chegou. Ah, cara, deixa eu contar. Deixa eu contar, vai. Por favor. Mano, olha só. Rapaziada, olha essa história que é bizarra. Eu tava na minha casa, <laughs> aí chegou, os moleques foram buscar as minas, e aí chegou umas minas. Duas, três? Duas. Duas. Duas minas. E aí, porra, não era legal, tá ligado? E tá tudo bem. Porque às vezes a pessoa. Não ela... era par? Não, não. Ela não era, nem, não ímpar, era nem, nem nada. Não, era par? Nem ao quadrado, nem. Não, não era só de beleza, não era só de estética, era é, de, de mental. A tinha um macaco, assim, bateu um prato na, na, tipo assim, na cabeça. Quando a pessoa não tem uma estética legal, isso vale pra homem, até mulher que, porra, conhece um cara que é feio, tá ligado? E às vezes o cara desenrola, é puta gente boa e acaba sim, que sim. cria uma atração ou consegue gerar uma atração. Aí, porra, as mulheres chegou, e não era aquilo, não me agrada, o externo não me agrada. Os caras podem ser cancelados. O externo não me agrada, entendeu? Pode ser que agrade outra pessoa, mas não não me apetece. Não fazer o teu estilo. Não, não, fazer meu estilo. E aí ela chegou e pá. Eu falei, bom, eu como, né, um bom anfitrião, bom. anfitrião. <laughs> vou trocar uma ideia, né, mano. Vou trocar uma ideia, tentar socializar e tal. Que... Às vezes as meninas moa gente boa, às vezes as meninas moa gente boa. Cara, sabe Não é ser humano lixo não mentira Caralho, o cara começa... ah, não, não é sério cara tipo sabe uma pessoa pobre de alma tá ligado desrespeitosa, desrespeitosa e cara ó eu vou falar um negócio pra você eu sou um cara muito foda muito que gente que boa isso, ah, não, não. muito gente boa muito gente boa legalzão não, vem comigo vem comigo ah, você tá me vem comigo vem comigo legalzão mano só que se você quebra alguns valores comigo eu mando você a merda mano tá ligado se você tá na minha casa você coloca o pé em cima da minha mesa, do nada, se uhum. você cata, sei lá, um copo e fala, me serve aí, seu merda. Bom, tá ligado? Que isso, <laughs> que é? Me é isso, é isso, caralho. <laughs> Eu vou ficar puto com você. Oh, Eu não vou não <laughs> vou deixar você me folgar comigo na minha casa. Começou a acontecer umas paradas bizarras. Não, entendeu? muito bizarro, A mulher, tipo, me distratando, falando umas merda. Tipo, subiu na mesa. Subiu, né? subiu na mesa. Cenas pra aí, 4400. E eu, cara, muito <laughs> é, sóbrio. Cenas. Muito sóbrio, muito de boa, só pedindo, tá ligado? Ô, oh, mano, não faz isso. Por favor, testa daí. Era aí Ela crianças, água, mano. jogando a tampinha na minha mesa. Eu falei, só não joga minha tampinha. <laughs> a tampinha não, mas porra, minha tampinha, nossa, você tá bravo. Aí começa a outra, Tem outra parte pra da tudo, história. Tá ligado? Nossa, você tá bravo, não sei o que, que estressado. Eu falei, mano, você pode fazer o que você quiser. Só não joga as coisas da minha casa. Aí ela, nossa, não sei o que... Aí começou a outra fase, que era eu sentado na porra <laughs> daquela mesa, de boa, com PC, e elas vindo, tá ligado? Encostava, fazia massagem. Eu, não, mano, não quero, <laughs> mano. Aí eu ficava, eu sou gay, eu sou viado. Iguinha é meu namorado, né, Iguinho? Aí o é, não sei o quê. é, é meu namorado, eu sou bichola. Ela, não é, mentira. Eu falei, é, é minha sexualidade. Eu que escolho, não sei o quê. Aí ficou essa zoeira e foi uma merda, cara, porque. A mulher, ela não sabe ser rejeitada. Ó, polêmica. Ó, toma agora. ali. Não sabe. Então, até. Hum, hum. Algumas não sabem. Não, não, cara, oh, a maioria. Aquilo ali não, sabe. Não, aquilo ali não serve A maioria a base, não aí. está acostumada, não serve. Mas a maioria das mulheres é um fato, não está acostumada a ser rejeitada como homem está. É fato, de certo? fato. Como, como um fato? homem, comparado com, com homem, sim. Totalmente. Né? Certo? Então, assim, ela. Muitas mulheres. Lógico, as mulheres maduras não vão ficar putaça, se assim, revoltar. Mas mulheres imaturas, que não tem muito essa... esse costume de ser rejeitada, a quando ela é rejeitada, né? ela fica é, eu putaça, falar... começa a chamar você de gay. Eu já corto na hora. Eu me chamo de gay, tá ligado? <laughs> Antes dela. Entendeu? Eu falo, né? Eu sou viado, não quero, não sei o quê, tudo bem. Ah, mas você é viado mesmo, bichinho? Ela, né? Vai tentando provocar? Sou. Sou. É isso. Eu deixo assim. E foi uma bosta, porque. Quando você conhece alguma, alguma pessoa e, e você vê que, porra, pode ser que ela não tem um externo legal. Mas ela tem um interno incrível, cara. Sabe aquela pessoa que ela fica bonita, de tão legal que ela é, de tão simpática, de tão boa de alma, uhum. que a mulher ela, ela acaba cativando e, e você consegue enxergar beleza nela? Eu tenho muito isso, né? Eu, eu, quando, questão de beleza, para mim varia muito. Não sei para vocês, mas para mim varia muito. Eu já me. Me interessei, eu já me atraí por mulheres que, porra, você poderia olhar e falar, pô, não acho muito, não. Sim. Mas eu via muita beleza na mulher, porque Sim. eu consigo enxergar uns detalhes, ou até pelo jeito que ela se porta, ou pela personalidade dela. Cara, pra mim, dela. uma parada das que mais agrega é a parceria. A parceria. Tipo, se a pessoa. Total. Vamos supor, tu é um cara do rolê, tu começa a ficar com uma mina que quer cortar teus rolês. Cara, não, não, dá, vai rolar, não, vai. não vai rolar. Não vai rolar. Não, não vai é. mesmo. Conflito de interesse, né, meu? É. Eu acredito até mesmo pra. Mas aí, pô, tu é um cara que é do rolê. A mina não é tanto, mas ela não se incomoda que tu vai, ou vai junto contigo em metade, tá ligado? Aí já começa. Então, pô, para mim é uma das coisas que mais agrega a passeia. Tipo, ah, pode ser gata, pode ser médio, pode ser feia, o que for, assim, né? Pode crer. O padrão estético de beleza Sim. do mundo que a gente falou hoje, né? E isso serve mas, porra, principalmente a... também é pro, cara, tá pro cara, tá ligado? De... É, pro cara também. Eu gosto de olhar, assim, todas as histórias, as maluquices da minha vida, eu olho, pô, o que, que eu posso. Aprender com isso e o que eu posso ensinar com isso, saca? Uhum. Então, questão da parte de assertividade, questão da parte de respeito, questão da parte de filtro em si, você se posicionar, saca? Tudo isso envolve num, numa relação com a outra pessoa, né? Pô, você tá ali, aquele rolê foi maluquice, né? Bizarrice total. Maluquice. Mas, o que eu posso aprender com isso, tá ligado? Pô, vamos dar uma filtrada mais no Tinder, vamos pesquisar mais a fundo, <laughs> vamos puxar a ficha criminal da pessoa. <laughs> Vamos ver, vamos ver se ela não tá armada, né? Pra então, não botar na casa tá do botar, parceiro. Então é. Por isso não é um balazeiro, não é alegria, né? Quem nunca teve histórias. Não, cara, e aí assim, vamos até trocar de assunto, falar de outra coisa pra essa história voltar depois dos 400. Boa, porque boa. acabou tá de quanto? começar. Acabou tá? <laughs> de Tá bom. 320, tá bom. 30, ah, é, subiu, compartilha isso com o brother. Aí. Já se inscreve pra você receber os cortes aí, então não, não fica de calcinha, não. Vai lá. É. Só dali. Eu queria uma, uma opinião aqui. Trazer uma, uma polêmica da sociedade aí que rolou, acho que, na última semana. Boa, eu queria boa. ouvir a, <laughs> a, a opinião de vocês, você já sabe? Porra. Só Deixa com eu essa entrar. introdução aí, rolê do Caio Castro. É, exatamente. <laughs> Sintonia dos Não, Cara, queria, queria queria ouvir de vocês o que vocês acham da. De toda a situação. Uhum. eu, a primeira coisa, só antes de vocês começarem a falar, eu acho que fizeram um exagero fodido em cima do que o cara falou, tá ligado? Uhum. <laughs> pode crer, pode crer. Mas tirando, vamos, vamos colocar na parte crua aí. E... Ah, paga ou não paga, uhum. né? Uhum. Particularmente eu, Juan, mano, se eu te convido para sair comigo, ou se você. A gente marca um rolê ou algo do gênero, você é uma mulher, eu vou pagar independentemente do que aconteça ou da onde a gente vá, tá ligado? Porque eu sou o provedor da parada. É histórico, tá ligado? Você olha para trás, época das cavernas, sempre o homem proveia e a mulher cuida. É fato. Não tem o que se questionar em si. Só que é um os meus valores, é o que eu falo pros caras. Os caras perguntaram isso no Instagram para mim. O que, que você acha? O que, que você não acha? Mano, questiona os teus valores. Você acha que isso é certo? Beleza. É a tua crença. Você acha que isso é errado? Tua crença também, tá ligado? Só que pra mim, eu, Juan, eu proporciono, eu pago e acabou, tá ligado? para mim é muito isso, muito simples. Jogando o cru em si, né? Não aprofundando a história. Ah, mas ele falou, ele distorceu, sim, ele fez sim. isso, fez isso. Não. Pra mim é. E principalmente simples... quando o cara convida, eu acho, né? Exato, porra, tá ligado? Não tem nem. E é a é questão de, de. Eu olho historicamente, mano. A galera quer, sei lá, polemizar, quer lacrar em cima de uma parada que. Mano, é fato, é histórico. O homem provê, a mulher, porra, cuida da parada toda, tá ligado? Pra mim é muito isso. E se o convite não parte do homem? Independente. Ah, vamos fazer alguma coisa? Mano. Nunca, nunca, tipo, parei, parei pra passar pra, pra mulher em si, ah, paga minha conta ou vamos rachar ou algo do gênero. Não, mano. Se eu tô fudido, não sai de casa, tá ligado? Tá duro, dorme. É fácil, tá duro, dorme, mano. Não vai. Vai fazer o quê na rua? Vai focar, vai focar em trabalhar, tá ligado? Não vai focar em sair, porra. Primeiro foco do cara tem que ser, pô, eu tenho que construir uma parada massa, eu tenho que prosperar, eu tenho que evoluir. Aí você vai pensar em você, tinha, irmão. Caso contrário, foca no trampo. Tá duro, dorme e acabou. Não tem que sair com mulher, não, mano. É poucas. Ah, rua, eu tô sem dinheiro. Onde eu levo? Não levo pra lugar nenhum. Vai trabalhar, mano. É poucas. <laughs> é. Vai focar em buceta, cara. É fato. É, eu perdi muito tempo da minha vida. Eu falo por experiência própria, mano. Eu perdi muito tempo da minha vida focando só em mulher e buceta. O cara é quatro e rolê. Ah, não tem dinheiro, leva pro mato. Ah, não tem dinheiro, vai fazer um rolê aleatório. Não, leva irmão, tá ligado? É, nunca levou menino pro mato? o mato, o mato. <laughs> pô, tem uma paisagem morra, oh, caralho. Tem uma paisagem muito massa, muito da hora. Leva uns picos assim, pá, no meio do matagal e dale. Ah, pô, cara, pô, Minas Gerais. Já, mas é Não, vê a lua, meu. irmão. O mato, vê irmão. Vê a, lua... a lua O mato, vê a lua no meio do mato. <laughs> Tem um colchonete esperando na mina, tá ligado? Não, <laughs> no, não faz isso, tá ligado? É, lógico. É. Tô sem dinheiro hoje. Tô sem dinheiro hoje, amor, <laughs> vamos economizar. lua. Aí, Porra, a lua tá linda, tá? A lua tá, tá linda, tá. é. Aí, <laughs> da rua, na, na rua. Qual foi o lugar mais bizarro que Fê Alves já transou? Já transei? Mais bizarro? Bizarro Defina não, bizarro. aleatório. Aleatório? É, sem ser comum. Aleatório. Cara, eu já fiz os clássicos, né? No mato, na praia. No mato, <laughs> no mato, irmão? <Nossa>, no <laughs> mato? No mato e com muito mosquito. Foi Cara, uma puta merda. que pariu. Que foi uma posta. merda. Foi uma merda. Foi uma merda porque, tipo, foi num lugar inusitado. Porque foi no meio do mato, literalmente, que a gente tava numa trilha e paramos na trilha no meio do mato. Hum... E mosquito pra caralho, massa. mano. Eu saí massa mais ou menos. Experiência, caralho. É, que... é, experiência. É. Mas fiquei Experiência pra nunca mais repetir, né? Era aqui e matando. Em <laughs> mim mesmo, tá ligado? Tá me olhando pra trás. Esse cara é louco, né? Tá se batendo. Ah, é, bat é Bate, <laughs> ele cara uh, gosta Bate ele é, mais embaixo. Exato, mano. Às vezes eu tava... matando um mosquito lá isso ia... Mosquito só, caralho. Bate o cara com dupla. Na lombar bate aí não é mosquito Caralho! Ah, mas enfim, esse bagulho aí do Caio Castro, eu falei no meu Instagram, até foi um vídeo que viralizou no, no meu Insta, deu, deu, dando minha opinião, eu coloquei nos Stories, assim, os moleque, a equipe cortou e jogou no, no reels. Cara, eu eu entendia a falta de comunicação dele, da parte uhum. dele, né, onde as pessoas têm muita dificuldade em interpretar Ué. texto e Bom, discursos. É Pega umas paradas brasileiros, é, a Sempre, gente uhum. tem muita dificuldade. Né? e a maioria das pessoas também tem dificuldade de se expressar né? então eu falo que se for levar em consideração o erro no discurso muda totalmente a lacração os fatos uhum. e tudo, tu, como aconteceu né? uhum. eu acho que assim muita gente quer pagar de fodão sabe que eu tenho raiva, irmão? quer saber um tipo de homem que eu tenho raiva? que é o escravocita, só que ele se ele se veste de cristão, de bonzinho de homão da Porra de macho alfa. e ele comer é os outros. É isso. É isso. Exatamente. Exatamente. Mano, a parada é: você finge que você tem um discurso ou defende uma ideia pra você ser o cara que come gente. Então, assim, tem a estratégia de, de um homem. Que ao invés dele ser ele, ele, porra, se divertir da opinião dele, ele prefere defender uma bandeira, tipo, da mulher, Ai, eu acredito, eu sou feminista também, O um homem falando essas merdas. para ele, não porque ele tá defendendo uma bandeira da mulher, ou seja. Ele não acredita pra ela. que ele quer ideia, comer. Isso, ah, é porque ele quer ela. Então uhum. ele fala essas merdas pra ele. Foi no, no, no anterior, não foi? Mas foi. Referente à faculdade federal, né? O cara que, pô, ele sim, começa sim. com uns valores, com umas crenças e termina com outras totalmente diferentes pra agradar os outros, tá ligado? Uhum. O cara perde toda a essência dele só pra comer os outros. Mas não, isso é cara... a maioria, né? Sim. É, é o cara fraco, né? De frame, de comunicação, de tudo, de mente. Então o cara ele escolhe essa estratégia, né? Que é o feminismo. E eu não acho que dá muito certo essa estratégia aí, não. Porque o cara não, não, não consegue dá. sustentar não o personagem. Dá. Não. Não consegue. Então, na minha opinião, teve muita gente querendo lacrar em cima do cara. É, tem que ser homem, tem que provar a porra toda. E acredito que o cara não é, não pensa uhum. realmente isso, né? Uhum. Foi mais pra ganhar elogio de mulher. Do tipo, é isso aí, cara. Nossa, uhum. tem que pagar pra mim mesmo, tá ligado? o famoso seguir manada, né, mano? E, o, cara, o cara, pra ter uma opinião, ele primeiro olha os comentários do vídeo, aí ele tira uma conclusão. Ah, se é, todo ele vale tá competir, é isso Então, ah, se Caramba. todo mundo tá gostando, eu tô gostando. O cara não tem opinião própria. Não tem. E eu falo, assertividade conecta, tá ligado? Por mais que você, pô, tá numa roda de pessoas, você não concorde com algo que você fala. Mano, inúmeras vezes já aconteceu isso comigo. De acontecer um fato em si que, mano, eu discordava, a pessoa lá concordava, todo mundo tava concordando. E eu atraí por conta disso, tá ligado? Uhum. Igual, rolou um episódio. Pô, tava num grupo, a gente sempre tinha um grupo no, no WhatsApp lá em Curitiba, a gente marcava os rolês, tá ligado? E rolezado, uhum. não sei o quê, não sei o quê. Aí uma mina, uma abusadinha, sempre brincava com todo mundo no grupo. Abusadinha. Abusadinha. Abusadinha danadinha. <laughs> sempre brincava com todo mundo no grupo. Sempre brincava, né? Aí ela mandou uma mensagem, eu fui responder uma parada que eu tinha dito. Falei, ah, dá uma fofada na minha bola. Falei pra. Ô, oh, foi agressivo, tá ligado? <laughs> Mano, as de minas leve, ficaram, ficaram maluca, tá ligado? Só que já tinha um vínculo ali no grupo. Imagina, já já tinha um contexto. Não, aí já era. Aí acabou o podcast. Ah, tinha um contexto ali. Falei, pô, uhum. me interpretei mal, pá. Fui nela pra trocar ideia com ela. Não, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não tem troca de ideia. Você foi muito. É... Agressivo, sei Agressivo, lá. machista, não sei o que. Aí a amiga dela também me chamou no, no WhatsApp, não sei o que, se isso é isso, isso é isso, isso é isso. Não, beleza. Não aceita desculpa, tranquilo, errei, confesso, tá ligado? Foi uma forma de me expressar totalmente imatura, Eu tinha o quê? 19, 20 anos, tá ligado? Não tinha. né, só foi no foda-se. Beleza, fazer um rolezinho lá em casa? Vamos fazer um rolezinho lá em casa. Chamou o par no grupo e falei, falei pra rapaziada, ó, o seguinte, entra aqui, mas cada homem tem que trazer duas mulheres, né? Aqui em casa. Não, beleza. Chegamos, papo, vamos fazer um rolezinho. Quem que tava lá em casa? As minas, tá ligado? As minas que eu tinha tretado no grupo. Uhum. foram, mesmo tretada comigo, foram pro rolê lá em casa. Uhum. Beleza. Resenha vai, resenha vem, a mina que tava tretada comigo veio querendo me pegar, a amiga dela também me pegou, tá ligado? Umas paradas, tipo, ah, não foi nada a ver, desculpa, não sei o quê. Então, tipo, muda completamente o comportamento da pessoa por conta de ambiente e olho no olho. Uma coisa é você chegar na internet você falar, tem muito macho de 14 anos aí que hateia a parada, mas Colagem, quando você vai, né? conversa... é, é. você vai conversar. É, você vai conversar com a pessoa olho no olho, mano, eu errei, tá ligado? Pô, peço desculpa, interpretou, é. porra, uhum. falei mal em si. Alinhou, já era. Agora na internet todo mundo fala, né, mano? Falar até papagaio fala. Então eu acredito que muito da assertividade do cara, mesmo que ele esteja errado, ele assumiu o erro dele, acredito que conecta muito mais do que o cara, ah, desculpa, ficar implorando perdão por uma parada aqui, mano. Não, para mim, né, mim, eu acho que o homem, assim, as pessoas, não tem que se explicar pra ninguém. O que, que eu vou pedir perdão pra, sei lá, errei na internet. Nossa, falei uma merda na internet. Vou fazer o um vídeo. Erra, tá ligado? Aí eu vou fazer um vídeo, porra, me Exatamente. desculpem, pessoal, mas na real eu não acredito que eu errei. Eu tô pedindo uh -huh. desculpa para evitar o cancelamento, ou uh -huh. o apedrejamento, né? Isso eu discordo, tá ligado? Isso eu acho que o homem ele, ele não tem que se desculpar se ele não acha que ele errou. Agora, se, se, ele, se ele acha que, que errou, errou, mano, não, é, é normal, né? Normal, claro, lógico é caralho. É o mínimo, saca? Então, eu acho que tem essa pressão muito hoje na internet de você se desculpar porque uma a, a esfera da lacração, Sim. uma certa esfera se ofendeu com aquilo Foi, que meu, você é falou. Que é tipo, não é muita gente, é porque é quem faz barulho. É quem faz Sim, barulho. É. Na internet assim. todo mundo é perfeito, né, mano? É. Aí o cara vai, vai trocar ideia comigo, a ah, minha crença é essa, ah, eu gosto disso, eu, go eu gosto daquilo. Internamente o cara tá mentindo pra ele mesmo. Mano. Uhum. Eu erro pra caralho, eu falo, mano. Qualquer lugar que eu vá. Eu erro pra caralho, tô em constante evolução tá ligado? Não sou um cara perfeito e tô buscando aprimorar cada vez mais. Só que a partir do momento que eu minto para mim mesmo e para os outros sobre quem eu sou, sobre a minha personalidade, é muito mais difícil eu conseguir construir uma parada massa, tá ligado? Reconhecer os meus erros, reconhecer as minhas, as minhas atitudes, tá ligado? Então para mim é muito isso, de porra, colocar o pau na mesa mesmo, mano, eu sou assim, tô mudando e... Hum. Quer? Tá comigo? Beleza! Não quer? Te respeito também, tá tudo cara, certo aí. Cara, é, é isso aí, mano. O que você falou, cara, uma coisa, tá ligado? Que acho que é um fato. Você é, sabe que nessa internet eu já me meti em muita confusão, tá Sim. E quando eu erro, eu falo. Eu peço desculpa, eu falo eu errei e, e, e admito o meu erro. Só que tem pessoas que realmente não aceitam isso, tá ligado? Então eu falo que você primeiro tem que se perdoar. Quando você erra, se perdoa. Fiz Porque minha parte, vezes, tá ligado? Isso. Porque às vezes você fica se martelando aí, ó, não devia ter errado, não devia ter errado. Então o que eu falo pro cara ser na vida dele é ele não ficar tanto preocupado com os erros que ele teve. E sim nas próximas atitudes. Tem muito cara que fala, pô, Fê, eu tenho uma imagem ruim com a mulher, ou eu errei com ela, eu fiz uma merda, me arrependi, ou caguei ali no grupo de amigos. Irmão, você quer fazer o quê? Você quer chegar no grupo e falar, oi pessoal, mudei, estou estudando agora o conteúdo do Rui e do Fê. Agora eu me comunico melhor, eu vou, vou fazer diferente. Ah, Foda-se. Simplesmente faça né? exato. Simplesmente faça. E as pessoas vão perceber. Então eu falo que eu já errei muito nessa vida Já errei com muitas pessoas na minha vida E falo isso abertamente pra internet Mano, eu falo que meu público, ele é muito foda, tá ligado? A gente é muito aberto um com o outro e Todas as vezes que teve treta Tipo, na minha na internet Com alguma polêmica, qualquer coisa Que alguém fala alguma merda e eu entro na treta Todas as vezes, irmão Todas as vezes Eu nunca sofri um cancelamento Nunca veio nenhum público Me massacrar e me xingar Nunca porque a galera olha e fala, tio, ele tá falando. Se você quer falar que eu erro, eu posso pegar esse celular e falar mais erros que você. O Felipe, é isso, isso, isso. Ô, oh, realmente, eu ainda sou. Eu tô, tenho 25 anos e tô trabalhando nisso. Eu realmente e sou puta, isso. Puta diferencial até pra conteúdo pro cara em si. De referente à mulher em si, né? Uhum. Se conectar. Mano, se fragiliza, tá ligado? Você tá tendo uma tá, DR, tá tendo um, um comportamento ou uma atitude que você não gostou na mulher por conta de uma insegurança tua. Chega e fala, meu. Pô, tô sentindo um ciúmes, tá ligado? Uhum. Pô, não gostei dessa atitude aqui. Pô, não gostei... Ajusta a parada. Não quer... Ah, não, eu sou o macho sou o guru da bala azul. Não, é. não, não, mano. Tá ligado? Transparência, tá ligado? Transparência pra mim é o... Ninguém é duro o tempo todo e quem é duro o tempo todo tá usando, tá usando uma casca. Tá ligado? Ou uma máscara, uma casca, que seja. Mesmo conceito. É, você tá usando alguma uhum. coisa para esconder os seus demônios, suas inseguranças, suas fraquezas, sabe? A parada é você não ser esse cara. Não sei se cara que que esconde. <laughs> só sai pouco, acabou o podcast, cara. Não sei se cara que esconde, sabe? Uhum. Porque cara, por que você esconde suas fraquezas? Porque você quer esconder de si mesmo. Você não quer ver. E você tem pavor do que o outro saiba, porque se o outro saber uma coisa que para você é ruim, ele tem um botão que ele pode te Vai afetar, te uhum. certo? certo? Então você corre um risco socialmente falando com pessoas. Então eu falo que quando você pega todos os seus demônios, todas as suas inseguranças e joga na sua cara, é, é ciente delas, trabalha elas, ninguém pode mais te afetar. Porque quando você tira do tapete tudo de ruim que você acha sobre si e procura mudar, você já é ciente delas. Então ninguém mais pode usar aquela parada contra você. Então eu falo que você tem que ter o controle das suas emoções né? e não deixar que o outro, o comentário do outro. Te afete negativamente. Porque se você deixa o outro te afetar, você tá falando o quê? Você tá falando que ele tem o controle das suas emoções. Uhum. E se ele tá certo, você tá errado. Isso. E que se você. E que ele tá certo, porque, de certa forma, se você esconde uma coisa, é porque você concorda. Sim. Então, você não quer só que ninguém veja. Mas se você ficar muito puto com alguma coisa, é porque no fundo você concorda. Certo? Senão não tá nem ligando, né? É, lógico. Hoje tu fala com propriedade disso porque tu já passou por uma situação hum, assim? Muito, muito vezes. E como vezes. é que foi pra ti, tipo, ter que admitir a tua, o teu ponto fraco e falar, pô, eu só vou conseguir cara... esperar isso aqui se eu resolver comigo mesmo primeiro? Cara, hoje na minha vida é muito fácil, cara. Muito fácil. Muito fácil porque eu falo com eles, né? Eles, os dois são meus sócios, né? O Luiz e o Iguim. E a gente está sempre, eu ainda, mais ainda, compartilhando inseguranças, compartilhando medos, compartilhando fraquezas. Porque eu sei da minha força. Eu sei que isso aqui é passageiro, é uma fase. Por exemplo, na época que eu tava pobre, que eu não tinha dinheiro para porra nenhuma, eu não tinha medo de falar de dinheiro, ou nem medo de falar que eu tô pobre. Eu falava, mano, hoje eu tô sem um tostão, gente. Eu tô realmente fodido. Mas por que, que eu falava de forma tão aberta e tranquila sobre isso? porque eu sabia que era uma fase que eu não vou mais ser esse cara eu já tô fazendo tudo o que tem que fazer agora é só esperar dá te esperar tempo tempo, né? dá tempo ao é. tempo tô passando pela uma fase uma coisa que o Flávio Augusto falava tudo é fase você não é tímido você está tímido então colocar isso na cabeça do cara também uhum. tudo é uma fase a fase ruim vai passar se você estiver em movimento se você trabalhar vai passar então eu falo que hoje, cara, puta, tranquilo, podem falar mal de mim na internet. O que for verdade eu vou falar, isso é verdade mesmo. Se for falar, o Felipe não tem amigos. Realmente, isso é verdade. Isso não tem, é verdade. Tô cara. Felipe não tem amigos. Eu realmente, não tem. Tem pouquíssimos, pouquíssimos, pouquíssimos. É uma verdade. O que, que eu vou dizer... me incomodar com isso? Pra ele, às vezes a pessoa acha que está me afetando, ou ela hum. quer me afetar. Mas eu não vou me afetar porque isso já é claro pra mim. Falar pro Guinho, Guinho, você é um careca do cacete. Se ele se afetar, ele é burro. Porque, porra, eu tô falando uma verdade e você ele tá vai se afetar. É. Também tô careca cara. Então, tá careca, cara. Você não tá aprendeu. Você tá careca, Não aprendeu. um careca cabeludo. É <laughs> o problema é seu, né? Acho que é o problema da pessoa, sim, certo? Sim. Então, se você se afeta com, a, com algo que é verdade sobre você, você tem que deixar mais as coisas claras. Tem que ser mais sincero consigo mesmo. Pois, Até pra questão não... de, de abordagem em si. Mano, as vezes que eu mais me conectei em si foi quando eu me fragilizei pra pessoa. Tá sentindo nervosismo na hora de chegar, conhecer aquela pessoa diferente, abordar, trocar uma ideia? Meu, senti um desconforto do caralho para vir conhecer aqui você. Mas consegui vencer isso e vim aqui trocar ideia. Qual que é o teu nome? Saca? Joga a transparência, joga a verdade, a pessoa vai conectar muito mais. Ah, normal. Pô, eu também fico assim, quem nunca ficou inseguro em um ambiente? Quem nunca ficou desconfortável em um ambiente? Quem nunca se sentiu, porra, não passo parte dessa porra aqui, tá ligado? É normal, só que é uma habilidade social a ser desenvolvida. Eu não nasci pronto essa habilidade porra veio durante anos e até hoje eu sinto desconforto eu falo que o dia que eu parar de sentir o um friozinho na barriga nem que seja pequeno em si durante a abordagem eu paro de abordar mano porque daí acabou a graça, a graça. não hum. tem graça nenhuma é isso aí o, o, a graça da interação social para mim é um incerto é que eu acho que o cara que consegue abordar tipo ele está confortável e está desconfortável confortável ah, é o desconforto ah, é exato é. é isso que a gente passa você tem que se apaixonar pelo desconforto porque o desconforto é o caminho do sucesso você precisa abraçar ele na sua vida. Se você quiser ter sucesso em qualquer, qualquer coisa, vocês não estariam aqui hoje, Saber tendo esse podcast, um se você desistiu de aparecer a primeira vez no primeiro episódio, porque você tinha vergonha de câmera. Sim. Tá entendendo? Uhum, então você entendeu que esse desconforto é necessário pro começo. E que eu vou treinar. <laughs> que é um mas, né, tio Que é um quibe? moreno, não, não. Saudável, gostoso. Não. Né? É, feijoada. Feijoada, caralho. E... Tá cara. É, comeu? Queimezinho? Queimezinho? Eu preferi, né? Continua. Eu nem vi mas mas é é um tá... o que eu tava. cara Pio? Total. Não, mas vamos voltar então no Caio Castro que tava na ah, tua é, vez Ah, é, boa. Caralho, tá no Caio Castro. então A tua opinião, ficou meia hora falando de outras coisas. Você domina a técnica do assunto infinito, né? Que guerra? Ah não, não começa com polemicanzinha não. Que moleque, ah, louco? Ó, Gosto ah, muito não do nerd, cara! Né? <laughs> não começa. Não começa, Oxi! Não começa. Oxi, ó, porra, cara, hoje eu nem vi, falei eu nada. É, eu <laughs> falei também, tchau. Você tá dominando a técnica, uma técnica, cara! Quer um que Muito bom. Isso aí, isso aí, vocês têm que sentar olho no olho e conversar e trabalhar bem. A gente ideia. já resolveu já. Pô. Não, não resolveu. Já resolveu. Vamos fazer um evento, porra. um ringue, vocês dois, pá. Um ringue. Não, é lógico, e o Whindersson Nunes. Não, já resolveu. Já resolveu? É lógico, fala, não, Não, não. desculpa. Pá. E, porra, é isso. Seguiu a vida. Nossa, seguiu a vida. Quem pediu desculpa? Não, não contra ninguém, mano. Eu Me resolvi com todo mundo, mano. Me resolvi com todo mundo que eu tinha. Caralho, ó. Para... Menos que uma pessoa. Para quem? Não, menos que três. Menos <laughs> com Pode quatro! Faltam três! Faltam três. três. Não, mas tudo bem. Falou logo cal... que Eu não lembro. Ah, vocês querem saber minha versão sobre o cara? É não, só queria Cara, na verdade, cara assim. É... assim. É... Eu... Vou deixar meu guia aqui, não mexe, hein? Eu sempre Isso falei. Assim, <laughs> eu, eu, eu partilho muito do pensamento do Juan, né? Então. É... Se eu for no restaurante com a mulher, se eu chamar ela pro encontro. Ela nem vai ver a conta, eu vou, vou pagar e já era, não vai ter essa discussão, não vai ter essa conversa, não vai ter esse climão. Quem tira a carteira? Não, não vai. Chatafo, eu tiro, cara. eu tiro e pago e acabou. Eu não falo nada, não comento nada, não... enfim, é isso. Porque eu chamei, eu fui pro ativo, eu sou o cara que, que vou pagar esse jantar porque eu convidei e já era. Tá duro, eu... dorme. <laughs> tá duro, dorme. Brau. Eu também já, eu, eu penso muito assim. Só que, naquele caso, eu entendi o que ele quis dizer, né? Então, assim, tem muita mulher que eu já saí e que realmente, cara, não dava prazer de pagar aquela conta, sabe? Porque eu sei que é um ato de cavaleirismo, um ato de, sabe, prover, isso é muito bonito da nossa parte, né? É muito honroso na visão do masculina do homem. Mas ao mesmo tempo, se você tem uma mulher ali do outro lado que não tem o um mínimo de educação, que espera e acha que você tem a obrigação de fazer isso, porque porra, foda se eu sou mulher, eu posso. Eu entendo que não tem muito tesão em pagar a parada, Eu Entendi por esse lado também, entendeu? Tipo, não dá muito tesão pagar, investir numa mulher que não quer investir de volta, entendeu? Sim. Então eu falo e não tô falando de investimento, né? De dinheiro, sim, sim. de monetário, de energia, de, de educação, de, de tudo. Então eu entendo o que ele quer dizer sobre isso, mas é muito simples na minha visão. Se o encontro for uma bosta eu só vou sair com ela uma vez. Exato. Só, vai pagar só vou uma pagar vez. uma vez. ele é. levar, aprendizado, aprendizado. Não. E levar tipo como aprendizado. O tipo de pessoa que você tá saindo. É. Você gosta, foi o custo do. O custo ah. do prejuízo. Foi o ah, um prejuízo. É. Tive, hoje eu tive um prejuízozinho. Mas tá uhum. tudo bem. Comi bem, comi. Me diverti dei risada, irritia. Mas que seja da cara dela. É. Mas o que eu entendi quando ele falou ali foi mais ou menos nessa pegada também. Que ele falou que ele não gosta de. Tu Sem sai uma com pessoa, é, tu sente obrigado a pagar. Ah. Cara, o cara pagaria com o maior prazer, Sim. Pegado, Eu imagino. Mas por até conta até... da atitude da é, mina é. brocha. E porque é uma parada que eu vejo muito hoje que sai, que não foi o que ele quis dizer, pelo que eu vi Que essas bagulho de feminismo, ah, tem que rachar a conta, a mulher também pode pagar. Pô, não é essa questão. O cara tá pagando porque é prazeroso, pô. Sim. Tu sai com uma mina tal, tá fazendo uma tá provendo ali, né E eu... é. é questão uhum. de valores, né, velho? Pô, tu aprende uma parada, pô, tu enraiza, isso que eu quero pra minha vida, isso que eu não quero pra minha vida, Sim. simples. Você não quer rachar a camina, beleza, sai é. caminho e rachar. Eu, como? quando eu comecei a sair com a, com a minha mulher, eu. Sempre que a gente ia a calçada, eu botava ela pro lado de dentro da calçada, tá ligado? Uhum. E daí onde ela me perguntou por quê? E daí eu falei assim, ah, porque meu pai ensinou Proteção? que Exato, é. Porque meu pai sim, ensinou tá que é assim, fazer com a minha mãe, me ensinou que é assim, e é isso aí. E outra, por exemplo, que ah, eu... tá, pô, saiu a primeira vez, pagou, beleza. Aí você tá tendo um relacionamento, tá construindo uma parada com a mina. Tá ficando com a mina em si. Tá no momento que você tá quebrado, porque vai ter altos e baixos na vida, independentemente. Dá um toque, né? Porra, rola pra mim. Falou, pô, é. hoje não vai dar. Tem hum. como fortalecer? Tô duro, vou dormir. Vamos é. dormir Hoje é. <laughs> <laughs> tá ligado? É muito questão de conversa, dependendo da pessoa que você tá se relacionando, saca? Pô, é uma ficante de longo prazo? Pô, não tem problema nenhum. Ah, vocês mas Racharia é parceira, eu acho que muda já o. É, aí Racha já era. Agora primeiro. Ali era encontro. mais primeiro, primeiro encontro, assim. Não Sim. Pode crer. Não, eu concordo. Vamos hum. falar de polêmica, mano. Vamos. O chat não deu uma balançada aí agora. Alô, gente. Né, vamos ligar, Bonete, né, vamos resolver. Já que é polêmico, vamos resolver. Então, vou ligar pro México. Vamos é. aí. Vai, vai meter ela? essa? Vamos aí. Fica confortável? Ah, tirando, ah. é, é tio. Ah, quer confundir que, que você me deixar desconfortável? Ah não, tem como, mas eu vou falar. Eu. <laughs> ah, eu não dá, né? Caralho. Cara, tá pôr, ligando, assim. meu. Tem quantas pessoas vendo aí? Manda pros quatro pessoas aí na frente. É, vamos fazer se o seguinte: se ele atender, ó. põe na frente. Manda pro nerd, 500 pessoas, eu faço essa call de novo. Insisto na ligação. Ele não vai atender? Não, e a continuação da história, né? Até eu quero Exato, saber a porra da também. história. Lá. Essa batata é muito boa, tá? Boa, né? Não, a história é terrível. Olha lá. Olha lá, você tá assistindo a live, fiote? Podcast? Não tá? Abre aí pra assistir. Pera aí, primeiro eu vou pedir a autoriza tua, tua autorização, né, mano? Vamos ver se você tá confortável também. Vamos entrar num... Vamos entrar num no, no ao vivo aqui? Com o Fé Alves? Vou colocar no Viva Voz aqui, beleza? Vou colocar no Viva Voz aqui, beleza? Ô, não bebeu um Red Gosta, gosta do caos. Acho né? que caiu a ligação aqui. Não, ele entrou no elevador. Ele entrou no elevador. Tem um contexto. É, tô entrando aí. no Tsstúnio. É. É. Não, porra, tá realmente, caralho. Pô, vocês são fodas, hein? Nerd, você tava, tô no, no, elevador, eu tava, eu tava no elevador. Tava ah, no, é. no elevador. Pera aí, pô Ó, oh, quantos os autões online aí? Tá é. 310. Manda pro teu brother, 400 eu religo aqui com o Nerd. E a gente eu resolve essa treta. Mas já resolveu. Não, né? não, resolveu. Vocês é tem que fazer um curso junto, tá ligado? Vai chamar Ele já decidiu. Vai que não chamar, vai chamar Lábia Assunto Infinito. Lá do é. Assunto Infinito. Mestre do Assunto Infinito, muito bom. Não, o Hulk é o caos, ele não, não veio para. E, e aí? Ô, oh. oh, tô ao vivo aqui no podcast, com o Fê, e eu quero solucionar a treta de vocês. Você quer trocar uma ideia? Vou colocar no meu a Voz aqui, demorou? Ó, vou fazer o seguinte: 400 pessoas aí no, no ao vivo, eu te ligo de novo e vocês resolvem essa treta, fechou? Tem certeza? Ah, para com isso, entretenimento, rapaz. Não Não, não pode não, não, não é não. forçando então... a Então, beleza. Falou, beijo. Que bicho, cara. É, rapaziada. Ah, lá, tipo, não ele ele vai ser hoje. Mim, e ele mano. falou que já tava Eu resolvido. Que falar de, sério que você vai soltar uma desses? você, Ué, de você falou que queria polêmica? Não. não. não, não. não, não. <laughs> não, não. Aí ele vai pirar Vamos pro aí, no próximo episódio. Pirar. Eu vou ligar aqui para tipo, todos. Como mano, que né? surgiu isso? Ele vai ficar lombrado, mano. Cara, ele vai ter que assistir, né? Ah, daí, ele vai, daí ele vai olhar pro Rô e falar assim: Não, o Rô é meio perturbado nessa ideia mesmo. É, cara, ele tirou do nada procurou, né? Não, ele só... conhece, a gente é, conhece. Tem laudo. <laughs> tem laudo. <laughs> ele dá um bilhete. Pega esse laudo, <laughs> por favor. Ele entrega o bilhete, tem o bilhete. Aqui o bilhete. <laughs> ele mostra agora, ele o pau. É. esse cara é maluco. Ele falou que foi resolvido ou falou que não foi resolvido? Não, só não queria trocar ideia, tá ligado? Não, viu? Ah, então tá. Eles vão. O que você é. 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 que tá querendo, é. né? O que você tá querendo, Eles vão... É. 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 Vamos se encontrar daqui a pouco. E tu vai transmitir ao vivo. É, ao vivo, pra galera. É pra filmar? Ô, filho, é, pra filmar? É. é, vai chegar com o um flashzão na cara. Oh, mas é, essa briga até surgiu... Ele surgiu aqui também, nesse podcast, né? Opa! Que, da, da parada que eu falei, eu ele lembro, achou lembro. que eu tava sendo irônico, né, e tal, e realmente eu não tava, Surgiu cara. aqui? Eu acho que tava. <risos> <risos> o cara, não, a é, com dá mesmo. pra achar. Não, cada um pode achar o que quiser. Sim, sim. Mas o ponto é, eu, eu não tenho, cara, eu não tenho sim. raiva zero, tio, nenhuma, mano. Ou a vida inteira, mano. Isso é meu pai e minha mãe que me ensinou, pai. A vida inteira, mano, eu sempre foquei no meu... E nunca tive a intenção de, de derrubar ou machucar ninguém. Eu não consigo sentir raiva de alguém. Eu não consigo odiar ou não gostar de uma pessoa, tá ligado? Eu acho que o que aconteceu foi mais divergência de, de mentalidade e, e jeito, tá ligado? O que, que eu acredito fielmente, tá? Foi uma mistura de muita coisa. E eu acho que a maioria das tretas que acontecem na internet, o público que ele cria. Sabe? É telefone sem fio, ele telefone sim, sem fio. então é, muitas é coisas isso, que eu resolve, já falei, já era, muitas coisas que muitas vezes eu falo e tal, às vezes a galera interpreta aquilo e joga e tenta criar, ah, ele tá falando de tal pessoa, tal ele tá, eu por lembro, exemplo, que foi isso, na real. assunto infinito, que é o um nome que eu já falei pro Nerd pô, é muito bom. Eu não falava, e mesmo ele achando que eu falava por maldade, cara, eu juro pela minha mãe, a gente como equipe até não falava de maldade, pensando em alguma coisa, é um termo do nicho. Eu uso, é o mesmo termo. Se ele usar, você vai se tornar um mestre da Lábia ou um jogador caro, eu não posso ficar puto com ele, porque na minha visão é um termo que a gente usa. É, é uma parada que, óbvio, né? O cara criou. Não vou me apropriar da parada, pelo amor de Deus, sair falando Caramba, igual o idiota repetindo isso, esse né? padrão. Aí é ridículo, uhum. porque aí sim eu tô consciente. Mas uma coisa ou outra, um título ou outro, usar, na minha visão, não tava sendo pra denegrir o produto de ninguém ou o nome de ninguém. Então, eu acho que é mais a interpretação e percepção do outro. para ele incomodou, para ele machucou. Então, eu não tenho nada a ver com isso. Quando você. É, quando alguém não gosta de você por algum motivo, mesmo que você não concorde com a pessoa, você não pode falar que ela tá errada. Sim. Porque é a percepção dela. Lembra que a gente conversou no começo? Uhum. É a percepção da pessoa. Então, se eu incomodei para ele, quem sou eu para falar que ele tá errado? Eu só posso falar. Perdoa, eu vou me afastar, já que minha personalidade e meu jeito não te agrada. Uhum. Então, acho que eu tenho minha personalidade igualzinha do meu pai, cara. Igualzinho. Então, eu, eu falo mesmo. Eu mando, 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 falo umas merda. É, para mim não fez sentido falo. nenhum, porque na minha cabeça, assim, pô, os caras vivem numa escassez tão grande a ponto de, pô, se o cara não comprou <laughs> o teu curso, ele não pode comprar o curso do nerd. Ele não pode comprar o meu curso. Então, pô, se o cara consegue aprender com você, ele vai aprender com o nerd, vai aprender comigo. Cada um tem uma e forma de eu não ensinar. Disse isso. Exato. Quando então, eu não disse Mas isso. aí que tá, mano. É o público, né, mano? Cada um interpreta O público criou uma exato, guerra. É isso, e ele isso, entendeu é isso, essa exato. guerra, entendeu? Então, assim, é, tá tudo bem. É, é concorrente de nicho, tá tudo certo. Mas eu, cara, puta, não tem nada contra. Não e até faria um acho... podcast. Na faria... próxima semana, um ringuezinho. Aqueles <laughs> caras começa não, a jamais, me meter pilha no bagulho. Jamais, jamais. Acho... Faria um podcast? Juntos? Tá louco. Um curso. Não, eu, eu, ne... <laughs> eu não negaria live podcast com ninguém, cara. Não importa. Não importa. Com ninguém. Tá ligado? Eu não vou. Sim, não sim. Vou, Jamais. Gente, ó, eu sou. Foi o que eu falo. Eu falei alguma merda. Eu ataquei o teu conteúdo. Eu ataquei uma ideia tua. Cara, me chama pra live. Discute comigo. Fala não, concordo com você. Você tá falando merda. Eu defendo a minha ideia. Olha aqui, ó. Por que, que funciona? Isso, isso, isso. Porra, cala minha boca, caralho. Mas com ideia. Não me ataca no profissional, no pessoal. Uhum. Não fala de mim, da minha família, dos meus relacionamentos. Não fala, cara. Ataca a minha ideia. Porque na internet eu vou atacar a ideia até o fim, caralho. Até o fim. Chega pra mim e fala, eu não concordo, a minha ideia é melhor que a tua. Por causa disso, disso, disso. Show, acaba comigo, me envergonha. Tá ligado? Vem, caralho. Escute conteúdo, eu amo o que eu faço, pai, bora. Mas não ataca meu pessoal, tá ligado? Quem atacar meu pessoal tá fudido comigo, mano. Tá, corta na hora. É, porque pô. daí tu perde tá também gente. a... Corta na hora. Não, e tu perde também hora, a... Hein? Porque e eu acho que é isso que a internet tá fazendo muito hoje. Tu joga Marocê. uma ideia, vem um monte de galera atacar, tipo, a pessoa, tá ligado? É, oh, é nada, velho. nada. tu posta um negócio e a galera não vem, tipo, ah, quem falou. Tipo Pode Não ser. vê o que tu falou, vê quem falou. Tô quem aberto, falou, tá ligado? Cara, aberto pra... a tudo. É, me chama pra uma acho live. Isso é foda, mano. Olha, tipo, vamos, é um me envergonha, tá é me negativo, Pega a gente, faz <laughs> tráfico, mexe tráfico, bota dinheiro. Uhum. Olha essa live aqui que vai rolar. Porra, identidade, cria arte, ringue, porra, vamos. Me envergonha, tá ligado? Uma puta identidade ring, uhum. assim, pá, me envergonha, pode me chamar. Eu gosto de trocar ideia sobre o meu conteúdo. Sim. E é muito legal ver alguém que fala, eu não concordo com você, é por isso que o mundo funciona. Mas eu acho que a melhor coisa, na real, é quando duas pessoas que falam um assunto... Tipo, o um assunto semelhante, mas com ideias diferentes. Tá Isso, ligado? é, é e muito legal. Ali, porque daí quem é tá assistindo delícia. tira a percepção da parada. É uma não uma consegue delícia. tirar a ideia. É, pode crer. Okay. Eu amo. Cada é, é um aprende coisa, com os dois bem. lados. Uhum. E a, algum então, vai é. escolher um lado, o outro vai escolher o outro. E tá tudo bem, o mundo é assim. Claro. Mas se for pra atacar, já vamos, vamos de ideia de ideia. Quando Sim. perde a ideia, quando vai pro pessoal. Ih, aí, comigo também, não. Uhum. <laughs> tá ligado? é né que pessoal tu tá mexendo com coisa que não é para mexer tá ligado? isso então pessoal... na minha na minha visão foi isso então acho que a gente se machucou muito nessa treta nessa guerra né mas a gente se resolveu só que na minha visão eu, eu cortei tudo né E cortei com muita gente também porque quando você sai da ideia sai da brincadeira sai da piada e tenta me atacar de forma pessoal não tá atacando o conteúdo do Fê. Não tá atacando a forma que o Fê fala não tá atacando a ideia que o fe falou que essa merda que o Fê falou não tá atacando eu velho uhum. meu pessoal é muito difícil você saber o pessoal da pessoa. Então, se você tá tentando, você tá jogando sujo, tá jogando Sim. baixo. E isso, pra mim, cara. É, zero ideia. E tá uma ligado? parada que eu acho muito que é o pior de tudo, assim, não nesse sentido de vocês, mas que a gente vê muito na internet. É alguém querer derrubar outra pessoa porque não concorda com a ideia, tá ligado? Pô, tu não precisa derrubar assim, não. né, véio? Tu não derrubar, tá ligado? Derruba o pior é que sempre foi é. assim, né, mano? Ah, eu não gosto de você, eu não gosto da tua ideia, então eu quero te cancelar, quero é, te derrubar pois é, pois e acabar é. com a tua vida. Tipo, não fui com a tua cara. Foda-se, você é totalmente contra. E eu vou bagulho. criar uma comunidade é, atrás. É, pois é. Pode crer. Ô, velho, os bagulhos da vacina ali, tipo, eu tava... A gente viu ontem, teve o episódio do Flow com o Bolsonaro, tá ligado? Pô. Óbvio que tinha milhões de pessoas assistindo, né? Sim. Mas é uma parada que comecei a perceber muito claro, irmão. Tipo, ele falando assim, ele falou: Cara, se eu falasse. E é isso aí ele falando, né? Ele uh -huh. falou assim: se eu falasse que tinha que tomar vacina, a galera que é contra eu ia falar que não tinha que tomar vacina. Pode crer. Como eu falei que eu não queria tomar vacina, a galera falou que tinha que tomar vacina, Pode tá ligado? Crer. E tipo, ele falou. E não interessa se tá certo ou se tá errado. Os caras vão falar o contrário. Pessoal. É, pessoal, é, é, é totalmente é, cara. pessoal isso, Cara, totalmente pessoal. Lembra que eu falei do SARS? Uh -huh. Lembra Sim. que eu falei aqui? Cara, isso é perfeito, mano. Isso é. É exatamente isso que acontece. Então, assim, você pega uma pessoa, por algum motivo você não gosta dela. Certo? Uhum. Você não gosta dessa pessoa aqui, ó. Eu não gosto dela. Por quê? Ah, porque ela fez isso, isso, isso aqui. Não gosta dessa pessoa. Então, você pegou, você tem uma percepção sobre ela. E você, a partir de agora, não importa o que ela faça, por aquela percepção você não gosta mais dela e vai desvalidar tudo que ela fala. Então, assim, não importa se o cara fez, tudo que ele fazer vai ser ignorado. E o pequeno erro que ele cometer vai ser aumentado. Uhum. Isso é válido para a mulher. Já disse isso aqui. Então, você pega uma mulher, você magoa ela. Um dia atrás, você era um príncipe encantado dela. Ela ignorava todos os seus pontos negativos e aumentava seus pontos. Não, ignorava seus pontos negativos e é aumentava seus pontos positivos. Mas quando você futeu com a cabeça dela, se cometeu algum erro, fez alguma merda para ela. Ela vai excluir seus pontos positivos e aumentar seus pontos negativos. É o que eu falo pro cara desapegar, né, mano? O cara que ele quer desapegar em si, pra mim, é muito nicho né, na minha cabeça. O cara ele enaltece o ponto negativo. Pô, daqui 5, 10, 15 anos, estaria com essa mesma mina com esses pontos negativos? Não, pô. Desapega, oh, é, tá ligado? Inclusive, é, até teve o podcast do. Hoje, cara, hoje eu tô falando abertamente sobre tudo, gente, sobre tudo, tá? Eu quero que se foda. Vambora! Cuidado, vambora, vambora, vambora. vambora! Eu tô nessa pegada de demais aí com os moleques. Eu quero que se foda. Eu vou falar do que eu quero do meu jeito. Outro dia, é... teve o Davi que foi no Sem Groselha uhum. e falou umas merdas de mim, né? No Sem Groselha e deu uma treta e tal. Falei que ia processar ele. Inclusive, se tiver vendo esse bagulho, ou oh, manda esse trecho aí pro cara. Eu, eu não processei o cara. Falei que ia processar, mas eu não processei. Eu desisti. Quando o advogado falou quanto que ele poderia tirar do, do moleque. E eu juro por Deus que eu me coloquei no lugar do cara. Não contei pra ninguém, a primeira vez que eu tô falando isso público, tá? Me coloquei no lugar do cara com 21 anos, 22 anos e falei assim: pô, cara, eu fazia merda pra caralho. Eu falava merda pra caralho. E alguém já teve esse erro comigo no começo. Eu não vou processar. Falei pros moleques: rapaziada, ah, existe essa porra. Não vou processar ninguém não. Eu vou tirar dinheiro do moleque porque ele não gosta de mim, falou umas merda de mim. Pufe, mano, o cara falou muita merda. Cara, realmente falou umas merdas de você pesada, pessoal. Cara, eu fiquei puto no dia. No dia seguinte eu, ah, foda-se. Porque eu acho que isso é o poder da inteligência social também. Que ela faz com a nossa cabeça, com a nossa inteligência emocional é muito grande. É, todas as tretas que eu tive, o Davi ele falou muita besteira de mim, muita besteira até de, de você falar, de onde esse é cara tirou isso, sabe? O que, que esse cara tá falando? Tipo, e é, é muito louco porque você se sente incapaz de se defender, cara. Isso é um sentimento que eu não, não desejo pra ninguém, mano. Pega, você vai embora, cara. Amanhã no podcast senta alguém com ele e fala uma par de groselha de você e você assistindo ao vivo. Você fala, caralho, eu não tô lá, velho. Isso uhum. é covardia. O cara tá falando uma mentira sobre mim. É um, é um, assim, um sentimento tão de... Você ser incapaz, sabe? Uhum. Então eu acho que a treta até com, com, com o Davi ou com... Com o nerd, cara... Foi que muitas besteiras foram faladas para mim... Do meu pessoal, cara... Uhum. Ao ponto, deu de até na conversa... Tipo, chegar e falar assim... Juro, cara... Tem esse áudio aqui... Cara... Juro, com esse tom, velho... Cara, você tá falando muita besteira... Calma, tá ligado? Você tá falando muita besteira sobre mim... Você não sabe o que está tá falando... Por favor, calma... Eu sei que você tá puto comigo... Mas eu acho que você tá passando um pouco dos limites... Então, a partir do momento, cara... Que você fica puto com uma pessoa... E começa a cagar regras sobre essa pessoa. E, e começa a falar um montão de coisa que você acha que você tirou do seu cu. para falar dela. E para tentar atacar de forma pessoal. E para tentar cavar problema. Você faz o que eu chamo de é, desumanização. Vou explicar um conceito muito interessante para vocês. Sabe como. Eu vou falar uma coisa pesada aqui, tá? É até ruim falar isso no podcast. Mas sabe Vamos como embora. o nazista? O nazista ele, ele incentivava. Essa galera... Como ele foi desumano. É, como ele foi... Ele foi desumanizando o judeu. Uhum. Então, a ideia é passar... Um, toda, toda a história de massacre, Sim. que um povo foi massacrado... Tal o povo como, não é gente. Isso, uhum. exatamente. Sempre foi passada essa ideia de você desumanizar aquele povo. Uhum. Não, é, não é um povo, não é pessoa. Então, você pode fazer o que você uhum. quer. Então, existe um conceito de que se você começa a achar maldade naquela pessoa... Cara, muita gente já olhou para mim e falou o Felipe, ele é mal. Ele é, meio, ele é manipulador, ele é narcisista. Quando a pessoa ela tenta cavar em você e começa a relacionar você com algo do mal, essa pessoa é mau caráter, essa pessoa é não sei o que, aí você dá jus à tua ofensa. Então você pega tudo aquilo que falam sobre a pessoa e você aumenta e fala assim: eu não gosto dessa pessoa, mas não porque ela fez isso, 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 porque ela é mal. Tá ligado? Uhum. Ela é maldosa, ela, ela tem uma índole ruim. Então, quando você joga isso dessa forma, você se convence que você tá odiando de forma certa. Uhum. Eu tô odiando a pessoa certa. Entendeu? Então, você começa a alimentar esse ódio de uma pessoa. Então, eu falo que você não pode ter isso, cara. Porque a percepção que você tem sobre a pessoa, ela, ela é tua. Da, da tua vivência, da tua visão de mundo. E se você nunca trocou uma ideia, olhou no olho da pessoa e trocou uma ideia, você não pode cagar regra sobre ela, cara. Isso é tão baixo. Eu acho que cara. Não, pra tu falar de alguém, no mínimo, tem que ouvir dois lados da mesma história. Irmão, eu, totalmente, eu, eu mesmo, desafio, totalmente. Eu desafio a galera a cavar. Cava, velho. Você nunca vai me ver falando mal de uma índole, do pessoal, atacando a pessoa de forma tão baixa. Nunca. Vasculha, cara. Vasculha. É o meu valor, é a minha índole, cara. Eu posso falar esse conteúdo que esse cara passa é uma bosta para mim. Eu nunca vou falar do cara. Uhum. Nunca. Entende? Isso que a galera não entende, cara. Não tenho nada contra uma pessoa. tenho contra alguma coisa que eu não acho certo, que eu não concorde. É só isso, cara. Só isso. E que isso é normal na minha visão. Tipo tu poder discordar de uma ideia e confrontar uma ideia de alguém eu acho é uma parada que é parada... necessário, exato. Assim, exato. Na certo? frente, né? É. Eu, eu tiro essa não, ideia mas não, assim. nem sei na frente, meu. É. Eu acho que assim, se tá falando sobre a ideia do cara. Ah, não. Eu é tô suave, atrelando tá ao pessoal, insisto. É. É. Então é uma parada assim. Eu, pra tirar, tirar minhas conclusões de uma pessoa, tá ligado? Se a pessoa fala mal de alguém, para mim, de outra pessoa, e de outra pessoa que não seja meu amigo, meu brother, e fica falando de outras de uma forma onde sempre tá falando de mal de alguém, tá ligado? Essa pessoa vai falar mal de mim quando eu virar as costas, tá ligado? Uau, eu tiro dessa premissa, de... tá ligado? Pode ser Pedro, sincero e mais você sobre vai você ser do que sobre Pedro. É, né? é o que, que é? é? Se você, você fala isso, mal de Pedro, eu sei mais sobre você do que de Pedro. Tira oh, muito essa premissa. É isso. Exato. É isso, mano. Ó, falar uma coisa você pode ser sincero. Eu sei que você vai. Muitas pessoas já falaram mal de mim para você. Sim. Sim? Eu fiz alguma coisa para você? Não, e o primeiro dia que você fizer, eu vou te engolir. Isso que eu falo. Mano, <laughs> é a primeira, primeira premissa que eu tiro de tudo, tá ligado? Se você falar mal de, ah, não gostei de ciclano, Beltrano, ah, é filha peraí, da do jeito. Ele gênero. foi na minha casa, ele dormiu na minha casa. Ele entrou em contato com o Felipe mais autêntico possível. Uhum. O Felipe mais sem máscara possível, tá? É isso que eu tô falando. É, eu falo, eu falo, mano. Eu vou tirar as minhas próprias conclusões, tá ligado? Claro. Você vai falar sobre, ah, o cara é fulano, o cara é ciclano, o cara é brasileiro, não importa. Quero tirar as minhas conclusões. A partir de o um cara for um filho da puta comigo ou der mancada comigo, aí cortou laço. Só que eu vou tirar a minha experiência, eu não sim, vou pela sim. manada. Isso em qualquer coisa, tá ligado? Opinião política, religiosa, o caralho que for, mano. Eu vou tirar as minhas conclusões, com base nas minhas crenças e nos meus valores, tá ligado? Então, é o que eu falo, velho. Não tem que ir por nada. Nunca o cara tem que ir por nada. Tem que se questionar, meu. Só que faz sentido, tá ligado? Vamos ouvir a outra parte? Vamos tentar entender. Vamos chegar numa conclusão. Vamos ter um pouco de racional, hum. né? Então é... sempre foi pra mim muito claro isso, tá ligado? Pô, o dia que você ou qualquer outra pessoa, por um pau no cu comigo, corto lá você acabou, Sim, só que isso. eu não vou ficar falando por é com, pelas isso, costas, é tá ligado? Isso, é acabou, foi um cuzão comigo, guardei, pra mim já era é isso, é isso. Ah, Sim. Poucas. E, tipo, só pra eu entender, essas paradas que foram pro lado pessoal e tal, elas começaram a surgir por causa de críticas que tu fez profissionalmente pra, tipo, sei lá com certeza, sempre, eu nunca, nunca falei de nada, de ninguém ah, pessoal nunca nem falou, na real nunca já, sempre muito positivo, ajudei o cara, enfim, chamei ele pra minha casa <laughs> cara, bizarro chega a ser muito louco isso, falar disso, porque é, eu sempre, sempre procurei ser um homem bom, cara hum. sempre, mano, sempre, tá ligado só que eu sou um mala do caralho foda-se, eu me acho muito confiante eu me acho demais, sempre fui marrento sempre vou te respeitar, sempre vou cara, se for na minha casa, eu vou te tratar igual um rei tá ligado, você vai ver que eu sou um cara que procura sempre ser um cara bom, um homem muito bom uhum. Sempre desejando o melhor, irmão, boa sorte no seu treinamento, irmão, boa sorte no seu lançamento. o Fê, me ajuda Sim, né? com umas paradas aqui do lançamento, como muito cara, o Emiliano, até o Gá me chama, fala, Fê, não sei o quê. Porra, vamos, cara, vamos ah, vamos Um abraço pro Emiliano. Um abraço pro Emiliano. Vai colar, o Juan, aí, vai colar. Vai colar. O Juan, porra, me ligou. Falei: vou ficar duas horas no telefone com o Juan pra dar dica de negócio. pô Fê, mas você poderia. pô, foi tempo pra você ter esse conhecimento. Foda-se, eu vou compartilhar porque eu quero. Eu quero o sucesso do outro, cara. Eu sempre procurei ser um cara muito bom, tá ligado? Só que eu sou muito marrento. E tem gente que e se também incomoda tem mancado, disso. É, tá ligado? E e também, também tem, tem mancada, é. né? lógico. Tem que também assumir os... É, claro que tem. O Ninguém é perfeito. Mas o meu erro sempre foi esse. Sempre foi me vangloriar demais ou falar de forma muito agressiva. Entendeu? Eu falo mesmo, eu falo... E esse jeito meu fez eu errar com muita gente. Então, é aquela parada que eu entro com você que eu tinha falado aqui. Tem gente que não vai gostar desse meu jeito. Sim. E eu tenho que aceitar, mano. Tem gente que não vai gostar do jeito que eu me expresso, do jeito que eu falo do meu conteúdo, do jeito que eu falo que eu sou melhor. Eu vou falar que eu sou melhor, vai ter alguém que vai falar. Eu sou melhor, cara. Não, eu que sou, você tá falando merda. Tá falando merda pra caralho. Entendeu? É, mas é. Então, é isso. E tu não vai mudar. Não vou, jamais. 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 O que eu acho que eu continuo certo, jamais. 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 Nunca. Agora, o que eu errar de verdade, que eu olhar e falar realmente eu errei, pode ter certeza que eu vou ser o primeiro a pedir desculpa nessa porra. Tá ligado? Sempre, mano. Sempre. Mas é isso, cara. A internet é isso aí. Hoje eu tô muito solto, cara. Muito leve, livre e <laughs> leve solto. Juro. Demais, mano. Bom, muito, bem tá à vontade. muito bem resolvido. Muito bem resolvido. Empresa... Rodando tudo certo, não preciso mais me vangloriar, que eu sou melhor. Meus resultados falam por mim. Então, quem é de verdade, ou quem realmente sabe o quanto que a gente fatura, o quanto que a gente faz, a diferença que a gente faz no mercado, porque eu tô falando de dinheiro, é o quanto que a gente movimenta o mercado, a importância que a gente tem dentro desse mercado. Ignorar isso é, é, é burrice. É isso. Tipo, é você desvalorizar um trabalho que está sendo muito bonito. Tipo, Nossa, o nosso trabalho é muito bonito, cara, é muito profissional, muito legal, tá ligado? Você ignorar esse fato é. É você mostrando que você se incomoda com nós, porra. Uhum. Tá ligado? Pô, quando os moleques começam a tirar umas fotos do caralho, falo sempre pro show Pro, liguei pros caras. Cara, do nada, eu chego mando o áudio pros caras. Ô, oh, na moral, as fotos tão do caralho. Que edição do caralho. É isso que o mercado precisa, porra. Tá ligado? Porra, Gabriel, o Amorim, Sedutor Afro, crescendo pra caralho, representando os pretos nessa porra. Irmão, tu tá crescendo pra caralho, irmão. Parabéns, tu tiverem tudo. Ô, oh, Fê, obrigado, é uma honra. Porra. Tá ligado? Sempre vou ajudar os meus, sempre vou valorizar quem movimenta o mercado de forma positiva. Agora, se você não tá fazendo o que você tem que fazer, se você falar alguma besteira nesse nicho, pra essa galera, que é a galera da minha, do meu projeto, tá ligado? Eu vou falar também. Entendeu? Porra! Agora, desvalorizar o nosso trampo, ignorar o nosso trampo, é tão. Cara, é, é cruel. Não que eu queira aplauso, aplaude o Fê, que o Fê é pica. Não, não quero aplauso. Mas eu quero alguém que, tipo, eu quero pelo menos, sabe, ter as pessoas que estão falando, pô, que da hora, o Fê faz um trabalho muito bom, ele investe mesmo, porque a gente investe, irmão. Eu deixo de pegar para mim, eu poderia estar tá na Maldivas com uma BMW, mas não, mano. Não. Eu tô investindo nessa porra, nesse mercado. Fazer vídeo do caralho, pra criar coisa, para criar uma estrutura, criar uma empresa, ter uma equipe. Puta, cara. Eu faço tudo por esse mercado, tudo, cara, tudo, tudo, tudo. Eu durmo numa casa simples, mas eu invisto nessa porra desse mercado, entendeu? Então, assim, quando eu vejo que alguém ataca o meu conteúdo ou fala que eu tô copiando, cara, puta que pariu, juro, mano. A gente tem uma mesa, cara, uma mesa de brainstorming, onde a gente contrata os melhores, e a gente cria, a gente anota, a gente apaga, a gente vira à noite, irmão, tá ligado? Pra pensar ideia, pra criar, cara. Fê, o que você tá fazendo nem vai fazer diferença no faturamento. Foda-se! Eu quero fazer, mano. Quero fazer diferente, eu quero criar, eu sou essa pessoa. Você falar que eu tô copiando alguém vai tomar no meio do cu, velho. Juro, isso me revolta. Esses bagulho me revolta. tá ligado? Não aponta o dedo pra nós para falar que a gente copia alguém. A gente olha para ninguém, mano. A gente não olha para ninguém. A gente cria o nosso, a gente faz o nosso, a gente trabalha muito, a gente vira a noite e eu não quero desvalorizar ninguém. Mas eu quero ser valorizado no mercado, onde as pessoas olham e falam, realmente, é isso, é esse trampo que eu. Essa linha que eu quero seguir de investimento, de qualidade. Sacou? O mercado de sedução, se depender de mim, não vai ser mais pequeno. Você quer entrar nesse mercado, irmão? Você vai se inspirar nos melhores. Entendeu? Você vai passar sufoco. Hoje, você não vai mais criar um Instagram e fazer frase no Instagram. Porque eu tô nessa porra. Entendeu? Eu vou fazer uma qualidade de cinema, eu vou fazer um vídeo do caralho, eu vou fazer uma foto do caralho. Você vai ter que ralar pra chegar no topo. Essa é a minha mentalidade. Pelo mercado. Não, e eu acho que além de tudo, vocês falam com um público que é uma galera que, tipo, ela precisa ter uma instrução, tá ligado? Tipo, quem chega em vocês tá chegando procurando alguma coisa. Uma ajuda, né, mano? É. E, porra, eu acho que é uma coisa foda, assim. Não foi o meu caso, tá? Mas vamos supor, o cara é gurizão ali, entrou no colégio. É um cara tímido, não consegue falar com ninguém, é bolinado ali, pá, e cai no conteúdo de vocês, tá ligado? Tem. Bom, eu, o é o que eu falo, mano. Uma... Tipo, vocês estão falando com um público que eu, na minha visão, é sensível, assim, sabe? Tipo, é uma molecadinha que é. Precisa de ajuda. É, e vocês estão falando com gente nova, tá ligado? Então o cara precisa ter uma resposta, mano. Aham. Uhum. Né? Tipo, eu vejo é, assim, meu público é muito variado, é tá ligado? Uhum. Muito variado em si. Então, eu peguei desde mentoria para cara que é médico, empresário, até moleque de 16, 17 anos, uhum. tá ligado? Então é muito. Óbvio, a maioria, sim. É a galera mais nova e tudo mais, uhum. que é um discernimento, mas é o que eu falo: não é sobre mulher. O cara entra achando que é sobre mulher, pegar os outros e o cara, olha quatro, como é quatro, comer geral, sai namorando, sai é, com a mentalidade de construir uma parada massa, uhum. sai com a mentalidade de socializar, de ir para um, uma parte mais profissional, alavancar. É o que eu falo, mano: praticamente toda empresa que eu trampei, eu subi de cargo foi por conta da comunicação em si. Aprender a lidar com pessoas, assertividade, liderança, confiança, uhum. tudo isso vai exigir de você. Do início ao fim da tua vida. Enquanto antes você desenvolver, mais fácil a tua vida vai se tornar, tá ligado? Então, pra mim, é muito essa visão em si de mundo que eu tenho. Tá é. né? E eu acho que é, porra, eu acho muito massa um trampo que tu tá visando informar pessoas, tá ligado? Isso eu acho muito foda, Sim. pô. Porque, e é, e claro, é uma parada que não atraem, é comum, né, meu? É, e vocês atraem, querendo ou não, tipo, é pela pegação, tá ligado? Sim. Pela sedução, pelo... Porque é o conteúdo de vocês, o que... Sei lá, o que viraliza, imagino eu, seja o conteúdo mais de sedução, né? De pegação, Sim. de ver mulher. Pra mim é mais tal. um infield, um pau na mesa, tá ligado? É, então. Mais um cara. Mostrar. Que, mas pá. daí chega um guri ali que não sabe porra nenhuma da vida, ou vocês falando, se desenvolve, cresce, pá, e vira um homem, tá ligado? Exato. E é. começa ali, mano, na, na base, né? Do cara que quer pegar umas minazinhas, quer provar. Não é nem por ele. <laughs> é pros amigos dele. Eu quero pegar porque meus brother também estão pegando. Uhum. E aí ele entra e ele vê que é totalmente interligado tá às crenças dele, o interno dele, tá ligado? É, eu falo que a isca para mim é a mulher, mas quando ele entra, é ele pegadas, vê né? outras pegadas. Eu sou especialista em linguagem corporal e microexpressão, formado, curso e o caralho, profissionalização e a porra toda. Então essa é a minha especialidade, eu sou especialista em comunicação. Então a mulher é o chamariz, uhum. né? a sedução é o chamariz, porque eu sei que é o que chama, é o que atrai. Mas quando ele entra na parada, ele vê que ele aprende outra coisa. E acho que esse é o bonito da, da sedução, né, cara? Porque foi o que ele falou. Você entende que é sobre comunicação e se você melhora isso, você melhora em várias áreas da vida, você começa a ver valor nessa porra. Porque muito homem ainda tem essa parada, né, mano? De não, não, não preciso disso. Uhum. Homem que é homem tem que nascer desenrolando e é uma mentira do caralho, né? Então é um pensamento muito lá pra trás ainda que hoje tudo é treinável e tudo você pode buscar melhora. Ainda mais na era da informação que a gente tá na internet, né? Você pode pesquisar uma coisa, você vai achar alguém que produz conteúdo daquilo. daquilo. Irmão, qualquer coisa. Uhum. Juro, eu me perco num é canal né, aleatório né? de YouTube que uhum. é muito X, assim. O cara faz uma coisa muito específica. E eu gosto, porque hoje a era da informação tá aí, cara. Tá na sua mão. Você pode pegar isso aqui e aprender o que você quiser, mano. O Isso conhecimento é chega até você hoje em dia, né nem muito você fácil. que busca, né, velho? Muito fácil. outro dia num vídeo nada a ver, pô, eu tava no YouTube viajando assim, aí do nada eu tava vendo um cara ensinando a pescar caranguejo gigante que, tipo, que cata embaixo da terra, assim, tá ligado? Um bagulho muito aleatório. Eu tem, aposto tem, tá que tá tem ligado, alguém né? muito interessado é. em saber como pega Sim, a porra do foi, caranguejo. caranguejo gigante, né? Cara. E aí tava aí eu lá viajando, era é. um bagulho desse. Então é. esse que é o Pode ponto. Que... Hoje na internet, pra mim, os futuros milionários, bilionários, os bilionários do futuro, que antes, antigamente, eram os donos de usina, uhum. dono de indústria, uhum. para mim, hoje é os youtubers, cara. É os caras que estão ensinando, é os caras que estão curando uma dor, mano. Porque Exou quando você tinha uma dor, é quando você tinha um problema, você tinha que ir na biblioteca, ler uma enciclopédia e ficar horas na biblioteca tentando achar um livro que solucione o teu problema. Hoje você pesquisa muito rápido. Específico, né, meu? Tô sentindo isso um pau. e Pô, chega. Mano. Então, cara, você que tá assistindo essa live, aproveita a era que você tá, mano. Não, não deixa ninguém falar que você não pode melhorar alguma coisa. Melhora, cara. Então, uhum. hoje se você tem a possibilidade de aprender comigo, com o Rua, um conteúdo de comunicação para você ter uma comunicação melhor, melhorar com seus amigos, melhorar com a mulher, melhorar com a sua família, eu não sei como isso pode ser negativo para alguém, uhum. meu irmão. Uhum. Eu não, eu não vejo, eu não enxergo como alguém pode olhar meu conteúdo e falar: esse cara não sei o que, esse conteúdo é uma mentira. Hum. Irmão, só se olhar, é muito legal você eu chegar. Acho, eu acho que pode acontecer, tipo assim, de não ser 100% do conteúdo que vai fazer sentido para aquela pessoa. Aí beleza. Né? Mas se cada gente um tem a informação. Isso. De... Se a gente mudar de assunto aqui agora e começar a falar de estratégia na balada pra você beijar muita boca, uhum. Para mim e pra você não vai fazer muito sentido. Sim. Tá ligado? Tipo, eu vou falar, eu já tive essa fase. Mas hoje na minha vida não faz muito sentido. Talvez quem esteja assistindo faça muito sentido. O cara tá solteiro nessa fase, querendo... E eu, eu falo que é um superpoder, mano, tá ligado? É um superpoder. Você vai poder Tal. usar essa porra como você quiser, quando Tal. você quiser e aonde você quiser. É uma reunião de negócio, você vai poder. Pô, vou falar mais formal aqui. Pô, não, não é aí. um podcast, não estamos bebendo o caralho. Isso vamos aí. conversar sério, vamos trocar uma ideia sério. Ah, estrovertidão? vamos, ser estrovertidão? vamos, extroverg... vamos falar merda, vamos falar merda. Então o cara consegue moldar isso de acordo com aquilo que ele tá querendo, aquilo que ele tá buscando. Ele não vai ter uma trava em si de, pô, não vou fazer isso porque a pessoa vai pensar, não. Eu vou colocar o meu pau na mesa aqui, mano. Liderança qualquer ambiente que for, é empresa, social, qualquer ambiente que for, tu vai precisar ter a liderança. Com certeza. Pô, esse cara eu confio, tá ligado? Pô, esse cara realmente entrega o resultado, ele fala o que vive, ele, pô, consegue fornecer uma parada massa na empresa. Consegue ter a pro, proatividade, tá ligado? Uhum. Então é muito isso. E o cara acaba se conhecendo melhor também. Se né? conhecendo melhor. E acha, o tipo, como que ele Sim. pode usar aquilo? Um acha cara mais tímido, fracos, por exemplo, ele uh -huh. sabe usar a timidez. Uh -huh. do... Ao favor? Ao fa é. Exato. Mano, você ter ele noção... identifica o que ele tá sentindo, né? Porque não Sim. tem como você falar de algo que você não identifica. É, exato. Saca? Pô, tô sentindo um desconforto. Pô, o Juan, o Fe falou que eu ia sentir esse desconforto na hora de chegar, de interagir. Que ia dar um friozinho na barriga. Que ia vinha esse, esse pensamento. Que eu ia preocupar com o que eu ia falar na interação. Pô, tudo que eles falaram eu tô sentindo agora, então, pô, é normal. Eu vou, é porra, vencer essa porra e já era. Tem alguém que tá me falando que isso faz parte do processo, tá tudo bem, tá ligado? Exato. É isso aí. E. e cara, eu falo muito sobre o cara. Eu esqueci de falar. Ah, tá aqui? Tem um fone. falar, tio? Eu queria mais um pouquinho de breja também. <laughs> tô ficando. <laughs> Salve! Tá, tá na um tá live, né? Tá na live, tá subindo aí, tá na live. Porque ele recebeu um o endereço, aí, foda, né? Gente. Oh, abraço, oh, Emiliano, tomei um Emiliano, já, tá, ouve, gente. escuta aqui o que eu tô falando. Hoje? Era, Hoje? Tá louco. É, ué. Emiliano, é, é, escuta é, aí. pra ele se confirmado dia 31. Você tem que colar no podcast comigo, mano. Seria legal colar no podcast I'm com I'm não, você, man. irmãozão. Ia ser uma ideia da hora pra trocar. que puro, né, mano? Ele é bom. Eu, eu gosto dele. Menino bom, né? É. Muito bom. Tem um jeitão dele, mas é um menino muito bom, cara. Um jeitão como? Ah, a gente já tretou, né? Já tretou com todo mundo, né? <laughs> Ele é puro. <laughs> é. Sou anjo, olha a rodela dele. <risos> <risos> tô zoando, caralho. O cara leva o mundo. pessoalzão. Brilha, né? <laughs> Luiz. <laughs> o Luiz eu... é o mais sensato da equipe da cena. né? é o mais Zinho, Zinho, Zinho. sensato. Não, eu falo, o eu Zinho sou... O Luiz é o cara mais pá de boa. Eu, eu, eu era mais babaca ainda. Mano, hoje eu tô tranquilo. Antes eu era um babaca, tá ligado? Eu falava mesmo, eu falava, vamos de treta pra estratégia, caralho. Eu ia, a gente ia, ia embora. É mesmo, a gente claro pegava... Também, né, é, não, demais. A gente amadureceu Salut. muito, mano. Sacou? E... <laughs> e eu lembro, cara, deixa eu contar essa história aí, Emiliano. Vou contar, cara. Vou contar. Eu lembro que... Olha, olha que legal como as coisas são, né, cara? ele foi, depois de um tempo, passou um tempo a gente, porra, ficou parceiro foi conversando e tal, eu pedi desculpa eu, nada a ver com aquela confusão nossa ali foi mais para engajar também e aí estratégia? ah, eu sou muito estratégia, estratégia foda-se <laughs> sou muito estratégia, quero que se foda e aí eu sou uma estratégia hoje dele ele tá manipulando todos vocês, é vocês é eu, eu vocês sou mais estretaram. manipulador eu sou mais manipulador do mercado meu. <laughs> É isso, eu já abracei. É boi, isso, filho, já abracei. Desse... Robert Green na Foda-se, é. Assim, é isso. Se desse bobear, eu te manipulo, pai. seduza. É. E aí, o Emiliano foi lá em casa. Eu chamei ele. Depois de um tempo e tal, eu chamei o Emiliano. Falei: Emiliano, vamos lá em casa e tal. Chamei o Bradley também. Aí eles foram lá, colar em casa. Aí ele tava com a, com a mina dele, cada um com as suas respectivas mulheres. E eu lembro, cara, que <laughs> o Emiliano chegou para mim. Ele tava no cantinho, a gente bebendo uma breja e tal tranquilo conversando daqui a pouco acho que não lembro se a mina dele ou ele lembrou da treta né pô lembra quando a gente brigou e tal aí eu falei pô mano de novo né falei pô desculpa até cara eu tava eu tava muito numa vibe de porra, crescer a todo custo e tal e pô usei aquela treta ali eu vi que você falou uma coisa e eu ataquei mesmo e fui sabe sem pensar em nada aí ele cara tudo bem aí ele meio que saiu assim foi no banheiro, saiu e a mina dele chegou para mim e falou assim, meu, deixa eu te contar, é, ele ficou bem chateado na época que aconteceu. E aí eu linkei os pontos, porque o Emiliano era um cara que gostava muito de mim, ele gostava muito do meu conteúdo. E quando eu ataquei ele, eu ataquei ele porque ele estava envolvido em polêmica, falando de, de mulher gorda, não sei o que, não sei o que lá. E usava uma bio parecida com a minha Sabe, o cara tava se inspirando Na bio, entendeu? E eu fiquei puto e ataquei o cara Depois que eu linkei os pontos Eu falei assim, porra, o cara gostava E ele vê alguém que ele gostava Atacando ele Tipo, Dói. porra, uhum. tá ligado? Uhum. Então eu vi que, porra Muitas vezes a gente não sabe nada Sabe, muitas vezes a gente Erra ou machuca Ou ataca E a gente não sabe o outro lado do mesmo jeito que aconteceu comigo... Dos outros falarem alguma coisa... E não saber o quanto machuca... Eu posso ter feito isso também... Tá ligado? Acho que até em relacionamento... Fez, aí, todo mano. mundo faz, sim, né mano? Tipo, é, melhor o melhor é falar com uma pessoa, tá ligado? Então, tipo, a gata do cara, sei lá... Ela fez uma merda... Disseram pra ti que a tua gata é, fez uma merda... Pô, exato. pergunta pra ela primeiro, tá ligado? A linha... Então, sem isso eu é aprendi muito... Cara, rapaziada da live... Escuta só... Eu tô numa fase... Vocês vão ver que eu tô falando de tudo... Falo de briga, falo de gente... Sem tabuzinho, sem esconder nada. Como eu disse para vocês, hoje minhas emoções estão jogadas na mesa. Eu abri o a, a meu negócio, a minha pessoa, para criar um público na internet. Então eu concordei em ter esse risco, de jogar tudo na minha, a minha opinião, da mais sincera possível. Então hoje eu partilho muito de uma vibe do tipo, cara, eu errei, eu confesso que a gente erra, mas eu sempre vou ser sincero quanto a tudo. Se eu tiver errado, eu vou falar, se eu tiver certo, eu vou falar. Então eu acho que essa aqui é a live, tá ligado? Verdade isso aqui, Verdade sempre, cara. Verdade sempre, né? Então é, o importa é você O que é importante é você mudar, né? Mudar e falar, eu errei, eu, eu evoluí, é isso, evoluir, cresci pra caralho. E jamais, mano, jamais. Pra quem fala, né, que, que eu não consigo confessar, eu consigo sim, eu jamais vou falar que eu sou perfeito. Não sou Abençoado, todo... meu filho. É. <laughs> É, mas caralho. Desculpa, você me errou com você. É tá perdoado. Não beijo. <laughs> esse era, esse um teste, um no bar. era um teste, boy. Oh, era um teste. Essa produziu? que eu faço. É isso. Essa é? que eu faço. Caralho, essa é boa. Tá certo, mesmo, né? Hein? Tá, tô ligado, tio. <laughs> tá me tá espelhando verdade? desde o começo aqui. Eu <laughs> muda a perna, ele muda. Pô, é. ah, tá você raro, percebeu? Porra, tá, tá me tirando. Ah, tio, cara. caralho. de novo, então. Brindemos aí, porra. Ó, tá me espelhando de novo aí, ó. Vocês dois vão sair abraçadinho aqui. Eu, você Vou já... contar mais uma parte da história então, pô. Essa história pra mim acabou na minha mente. Não, foi um rolê bizarro, tá ligado? As meninas chegaram lá, despertaram a porra toda. Ah, não, ah aí. tem a parte do Guinho que é muito boa, até a minha também. Não vai, não, vai muita coisa. As meninas estavam na casa, e aí, nessa vibe de ficar esfregando a mão em mim, eu fiquei irritado e fiquei, mano, não quero, tio, não quero, não quero! Não quero, não me toca, tá ligado? <laughs> Juro, eu me senti muita mulher na balada, tá ligado? Mulher, nossa, tadinha da mulher que ela passa com os caras descalibrados, pegando nela e ela falando, mano, não me, não me toca, tá aí, é uma mano, merda. três pontos pro cara que erra é. na balada. Vamos passando conhecimento junto também. Porra, a gente é, vê, né, vamos gente? Aí. É, não pega na mulher, não puxa o cabelo, não, não pega. Básico, você gosta é? de alguém que fica te tocando e você não conhece, caralho? Então não toque nas pessoas que você não conhece, seja com um o cara calibrado, puxar cabelo, puxar, puxar coisa, tocar, alisar as pessoas. Como que o Fê chegaria numa balada? É muito desconcertante. Primeiro, você sabe como eu chego na balada. Ah, pro cara, porra, você não tá no podcast, caralho? Eu tô conversando é, com, com não você, Vamos aí, caralho. Não, do nada, Ah, o assim, cara ficou cara, assim, cara. O clima. Quando que ficou assim, <laughs> velho? Caralho. Quando que começou a ficar assim? Cara, movimento sempre, tá ligado? Então, eu, quando eu chego... Eu não me preocupo em pegar mulher ou ficar com mulher ou eu tô caçando aqui, não, mano. Eu chego e eu me divirto pra caralho. Então eu abordo todo tipo de grupo. Eu abordo só, grupo só de homem, faço amizade. Então a minha regra no rolê, na balada, é seja visto, mano. Seja visto, sempre. Roda, entre em movimento e gere emoções positivas nas pessoas. O segredo do, do carisma magnético que eu falo é você criar e gerar reações positivas nas pessoas, para que as outras pessoas olhem e falem: Porra, esse cara, todo mundo tá coisa conversando coisa com esse cara tá sorrindo, tá porra, tá rachando o bico. Então, automaticamente. Instintivamente não é um perigo, né, mano? Instintivamente ele não é um perigo, ele não é um risco. E até fica instigante: do tipo, o que, que será que esse cara tem? Quem, que ele é, tá esse deixando, cara, né, quem é esse cara? Quem é que esse cara? Como que ele tá deixando as pessoas assim? Como que ele tem essa facilidade? Alguma coisa ele tem? Deixa eu conhecer. Então, quando você cria uma vibe onde você é, tá sendo bem recebido por todos, automaticamente o cérebro humano já fala, pô, esse cara tem alguma coisa, então se ele vir, fique mais receptivo. Tá ligado? Tá tudo bem, ele não tem risco. Uhum. Diferente de um cara que chega no rolê, fica bêbado, né? Então ele fica bêbado, bebe, aí ele fica bebaço e chega nas meninas. Não, beijo, um beijo. Aí a menina empurra ele, ele levanta para tapa na cara, <laughs> aí ele breja na cara, aí a mina vira de costas pra ele. As outras mulheres estão vendo isso. E eu aposto, para até se tiver mulher assistindo, eu aposto que se você vê um cara tomando o empurrão de uma mulher. Tomando um toco. Até mesmo dificilmente. não verbal também, né? Não verbal. Quer, cara, ah, as assim. Não quero, perdão. Cara, se a outra mulher vê você tomando esse toco, provavelmente ela não vai te querer também. Isso é só um fato. Com certeza. Então eu falo que você tem que fugir do toco. Como que você foge do toco? Você é no calibrado, caralho. E só chegando realmente uma pessoa que você tem certeza que tá disposta. Então não adianta, cara. O, o, o sedutor. O sedutor é muito bom, né? O, cara que... <laughs> o, sedutor. o sedutor, o cara que seduz, o cara que cativa, ele tem um mapeamento da pessoa. Então ele mapeia o ambiente. Ele não chega tirando para qualquer lado. Ele fala com a pessoa e na primeira reação da pessoa ele já entende se aquela pessoa tá disposta a conversar com ele ou não. Então o sedutor realmente, não os sedutores da internet que você vê por aí mas o cara que realmente domina essa arte é um cara que ele consegue facilmente mapear a pessoa entender o que, que eu preciso dar para essa pessoa para ela fazer o que eu quero sedução é manipulação o que difere é a sua intenção então eu falo que persuasão, hoje então. só para você ter noção eu falo manipulação manipulação eu manipulação vejo com persuasão e eu acho que persuasão é o nome bonito da manipulação não é mano então você vai, <laughs> manipulação vai é obrigar sobre. a parada que eu quero e a pessoa não quer Persuasão é pô, a gente chegar no bom senso, trocar uma ideia, bater as ideias, pô, eu quero, você quer, pá. chegou no consentimento. Não acho porque a a via, o meio da manipulação é igual da persuasão. A Seria? diferente é a intenção. Então, por exemplo, uma técnica extremamente forte de manipulação que eu faço, tá? Vou te explicar agora. Nunca falei isso ao vivo, Até tá? Porque o teu cara é um porque tu é o né? cara mais manipulador. Sim. Eles têm razão, caralho. <laughs> Só batendo uma É... <laughs> <laughs> Uma técnica de manipulação muito forte é você entregar o céu pra pessoa. Então eu entrego o mundo maravilhoso. Cara, pensa em você. Atleta, moleque. Correndo na avenida sem camisa, trincado. Moleque. Porra, os gols, todo mundo olhando. Eita porra, que esse cara insano, forte, correndo. Pô, puta disciplina, sabe? Condicionamento, constância, você tem tudo. Você é um cara massa. Mas você ainda não é esse cara. Mas esse cara tá aí dentro. Só que hoje você não é. Hoje você é um bosta. Hoje você tem condicionamento? Não, não tem. Hoje você... Deixa eu ver esse shape aí. Tá uma bosta. Mas esse cara tá aí dentro. Se você levar esse Red Bull aqui, irmão, eu prometo que você vai ganhar uma energia, tá? Que vai te dar uma energia bizarra. Então o que eu fiz? Eu entreguei o céu para você e tirei o céu de você. Então eu entreguei, aumentei seu nível de dopamina, entreguei o céu, o mundo perfeito, e tirei você desse mundo perfeito. E falei que se você, você só vai voltar para esse mundo perfeito quando você tiver isso aqui. Então, uma diferença gritante de manipulação e persuasão é, se fosse persuasão, eu realmente sei que isso aqui vai Funciona, fazer bem. Exato. Funciona, realmente vai te dar tudo o que eu tô falando. Mas manipulação seria isso aqui, não Talvez é bom, não faça, nada. não faça nada. Eu sei que, é, no fundo eu sei. No fundo eu sei que não é até ruim para você. Mas eu quero o seu dinheiro. Então eu tô te manipulando. Só que o que eu falo é, não precisa mudar o um nomezinho de persuasão e manipulação. Eu vejo muita diferença. Tem diferença, mas não, é mas a intenção. A intenção, por a exemplo, técnica é você é a vender mesma. uma parada que não vai funcionar o cara, dando mentalidade pro cara que vai funcionar. Tá, mas a técnica é a mesma. Esse é o ponto. A técnica a é A técnica igual. sim, mas a intenção não. Isso e o falou, Exato. a manipulação e a sedução só muda a intenção. Só Pode muda é. a intenção, mas a técnica é igual. Eu ah. estou manipulando para algo. É, então o eu tô controlando final que é o diferencial da parada. É. Né? Eu tô controlando a sua decisão. E fazendo com que você pense que a decisão tá sendo tomada por você. Uhum. Eu estou tomando essa decisão. As pessoas, as pessoas querem. Não, não, eu vou comprar porque eu quero. Na verdade, você Oi, bom, manipulou todo o veio, pensamento da pessoa. Começou com a gente, o bicho é psicólogo e neurocientista, tá ligado? Aí ele falou que, pela psicologia, várias vertentes da psicologia já falam que tá tudo pré-determinado, tá ligado? Uhum. Daí a pessoa fica querendo nessa. Não, fui eu que tomei a decisão. Não de é? porra nenhuma, cara. Te influenciaram Mano, a É tomar uma a ilusão. Decisão, não tomou e acabou. A ilusão de você estar no controle. Aham. Uhum. O sedutor, ele deixa a pessoa achar que ela tá no controle. Mas na verdade, quem tá no controle é ele. Porque você sabe e entende como a mente dela funciona. Você entende como faz ela tomar decisões. Você entende que decisões é algo totalmente emocional. E você mexe com a emoção dela para fazer ela tomar a decisão que você quer. Achando que ela tomou essa decisão. Mas na verdade, você deixou ela num nível de emoção específico pra ela ir pro caminho que você quer. Tá ligado? Então eu acho que isso, pô, você usa uma técnica de manipulação para fazer a mulher te dar um beijo ou para fazer a mulher ir para sua casa no mesmo dia. A sua, intenção, <laughs> é, então. a sua ela intenção. A sua intenção. Ela também queria. Ela vai ter um bom momento. Ah. Ela vai ter um sexo legal. Ela vai ter um beijo foda. Então tudo é positivo, certo? Show. Mas a, você está induzindo ela. Você está induzindo ela. E se ter você o primeiro quiser passo. e se você quiser, você pode ser um cuzão. É, tu pode levar pro lado bom ou pro lado. Pode crer, exato. É uma, um detalhe, uma decisão, uma mentalidade que pode fazer você ser um cara ruim ou um cara bom. Já pensou nisso? Você usou suas habilidades para levar uma mulher pra cama e vou te falar, você ainda gravou isso sem ela saber. É persuasão, rua? E depois você fala? É persuasão ou manipulação? Então. Isso é o bom. Né? Entendeu? Se falou, não autorizou. Poucas, não tem infield. Tá, Quantos infield ela... eu não perdi? Mas o que aconteceu, aconteceu. Aconteceu. Foi gravado, você fez o que você tinha que fazer. Exato. E depois e usou... pediu consentimento e autorização. Uhum. Então, mas daí tem uma linha tênue, tá ligado? Uhum. Por quê? Pra mim, aquilo foi vivenciado. Ia vivenciar de qualquer forma, tá ligado? Eu não rolê sim. ia acontecer de qualquer forma. Me interessei pela gata, fui lá, interagi, ia rolar de levar para casa e acabou, tá ligado? Única coisa diferente, foi gravado. Autoriza, autorizou, não autorizou? Acabou. Perdi vários enfios assim. O ponto é, você fez aquilo de forma consciente e fez com que ela pensasse que aconteceu de forma natural, meu príncipe encantado caiu aqui nessa praça. É, foi, Mas natural, na verdade, mano. foi não. que foi natural, que foi, não. Véio, foi natural você natural, faz de forma véio. consciente. Foi natural, você tá lá, você <laughs> chega, você aborda, você fala, eu vou falar isso, eu vou induzir essa pessoa a isso, agora eu vou contar uma história. Não, você faz não, isso. Não. Você <laughs> não tem isso, velho. Não tem tá isso. negando a realidade. Não tem isso, mano. Como não? Pra mim não tem. Por quê? Não tem ninguém, não tem uma terceira pessoa gravando. e ia acontecer de qualquer forma. Sou eu gravando a parada que tá rolando. Mas é tá um o poder. Você. É um poder. Eu tenho na minha mão e eu uso em prol daquilo que eu vou então, interagir com a outra pessoa, você tá ligado? Usa. Ela acha que você não tem esse poder, mas você tem. Mas isso aí é habilidade social, não tem nada a ver com manipulação. Isso, não, não, e não. não. Tem, tem, tem a ver. A ver? Porra. Então eu tô, eu tô manipulando todo mundo, foda <laughs> isso, <eu risos> quero que Eu só quero que <laughs> pronto. Todos nós somos manipuladores, só que a questão é, a gente faz é, com pro Paulo bem. Pintura, a gente usa nossos para poderes com responsabilidade. Mas pra com mim bem. sempre esse nome foi persuasão na minha cabeça. Não, não, eu entendo e pra mim também. Porque, é por... mano, eu não tô... Usando pra prejudicar o que é, porque, eu não tô é vendendo, porque a palavra. Não mentira, mas é por ligado? causa que a palavra manipulação ela é tratada como uma Isso. coisa negativa. Pejorativa. Tá tá é. é. Isso. Só que, o, só que o caminho é exatamente o mesmo. O que muda é o que você vai fazer no finalzinho, Isso. tá ligado? Pode não, às vezes não é nem é. no finalzinho. É. Que você vai transar no persuasão e é manipulação. É. Só que é, é a tua cabeça. É, uhum. é o que você tá pensando. Ah, agora ela caiu na minha aqui. Uhum. Não, agora você tá sendo manipulativo. Como Sim. assim? <laughs> tá ligado? Você tá entendendo? eu juro que eu só quero bem pra essa mulher. Pô, aí é persuasão. Mas agora você tá pensando, caiu na minha lábia, agora eu vou transar com essa mulher, amanhã eu vou... Agora é manipulação. Você entendeu hum. que é uma linha entre é, pensamento, inteiro, é. tipo, é só intenção, o jeito mano. que você é, pensa é intenção, sobre é a coisa? É, é, é bem tênue, é foda. É? É, é, é difícil é do cara separar. Então é, mas aí é, é cada um na tua particularidade, tá ligado? Na tua mente, tá Exato. ligado? E tipo, que a porra. tua visão é, tipo, o Fê vendo tu fazendo exatamente aquilo ali, ele pode falar, ô, oh, manipulador, filho da Manipulador, filho. Tá Por que, que acontece a história inteira? para tá man... é. Isso, isso. Por que, que acontece essa história inteira? Pra manipular todo mundo que tá assistindo e entender que o cara que aponta é o dedo pra mim me chama de manipulador e estuda sedução ou qualquer outra coisa, não faz sentido nenhum. Nenhum. Tipo, porra, o Fê tá vindo aqui manipulando a galera. Porra, a galera tá mal pra caralho. Uhum. <laughs> porra, a galera tá aprendendo mal pra caralho. Porra, que merda, por quê? Qual que é a diferença? A, a única coisa é a tua intenção, é como você usa esse poder. Se você tá usando pro bem, você não pode falar nada da pessoa, porque a manipulação é isso, faz parte de nós. A gente tá sempre tentando manipular desde que a gente é criança. A gente sabe que se a gente chorar, bater o pé e cair no shopping, meu pai compra o um brinquedo da R-Rap pra mim, cara. Sim. A gente tá sempre encontrando formas de ter o que a gente quer, porque a gente é egoísta pra caralho. Agora se você pega esse pensamento e vê que porra, não é só para mim, não é só o sexo, não é só eu que vou ganhar, eu também vou fazer essa pessoa ganhar. Uhum. Aí entra o que você falou para mim. Mas o meio, o veículo é igual, mas tá tudo bem. Só quero que não precisa ter medo dessa palavra. atenção é, por trás, mano. Não precisa é. ter mim, medo é. dessa palavra, desse termo sombrio, porque a obscuridade faz parte do nosso trabalho, cara. Eu vou falar uma coisa muito delicada. Eu tô entrando no profundo aqui. Eu vai quero lá, que você me acompanhe. Eu tô gostando. Por isso que eu gosto de conversar com você, porque ele fala que não concorda. É... A sedução é obscura. Você induzir uma pessoa a tomar uma decisão e dar para ela a ilusão de controle é uma obscuridade fodida. Você sabe o que tá acontecendo e ela não. Você sabe tudo o que tá acontecendo. Cada linguagem corporal que ela faz, cada comunicação, cada sinal. E ela não. Você dá a entender para ela que você chegou aqui na maior coincidência. Meu, você acredita? Que doideira, né? Se eu não tivesse te abordado, a gente nunca teria essa conversa. Que legal essa conexão é incrível. Mas ela não sabe. Para ela foi um acaso do universo que o príncipe chegou. E para você foi algo totalmente calculado, totalmente consciente. <laughs> Então, você usou as habilidades sociais que você desenvolveu ao longo do dia, ao longo do tempo, pra identificar. Por, por exemplo, a gente ia ter Não, a mesma interação, sinto, tá ligado? Pô, tamo trocando uma ideia. Pá, pá. Sei que você, pô, tá meio cansado pela tua linguagem corporal, tá ligado? Sei que você tá um pouco interessado ali no que eu tô falando, certo? Tô identificando padrões de comportamento, certo? Você tá totalmente animado. Não, mas se, tu, mas se tu usa esses padrões de comportamento a teu favor, Exato. Isso. tá manipulando. Tá na intenção. É Isso. Tá na intenção. É, é isso. É. É. Tá intenção. É isso. É. Mas qual é que é o problema? E é em tudo E qual é o não é problema? É só no relacionamento, não. Tipo, que sei que é. lá, o cara no, trampo, ambiente, no... É, Lógico. Se eu ambiente. uso. Se eu tô numa entrevista de emprego. Claro. E eu uso o meu dom pra ler o cara que tá me entrevistando e entregar o que ele quer ver, eu estou manipulando. Mas pro meu bem. E só pro meu bem. Você tá entendendo? Tá entendendo o chegar? <laughs> tá entendendo? Você é um manipulador, né? <laughs> Não, mas é que eu, eu acho. Mas tá eu acho que todo mundo é, mano. E tipo, e quem, quem entende isso? É que tu entende isso, só que tu usa outra palavra. Com grandes poderes é. vem grandes responsabilidades. Por isso que eu e ele, o ponto é. A gente tem que passar Miran. responsabilidade. Sim. É isso Pro cara, tem isso, aula é isso, no jogador crer. caro. É tem aula no jogador caro sobre valores. Pode crer. Entende? O poder dessa porra, hum. eu sei o que, que eu tô ensinando, é foda, é delicado pra caralho. E a gente sempre, mano, isso que é massa. Sempre explica pro cara, mano, você pode usar isso aqui. Ou pra, ou pra foder a vida claro, da outra pessoa. Ou pra... Tu entrega a arma isso. pro cara, mas tu instrui. É, eu é, entrego um valor é, tá pro homem. Ó, oh, homem, eu vou te entregar isso aqui. Só que antes você vai ter uma aula comigo sobre valores, sobre filosofia de vida, sobre ser um homem bom. Caralho. A gente ensina isso, a gente não dá cantada pro cara ou, ou dá uma técnica escrota pro cara. Não, a gente ensina essa porra, a gente hum. ensina valor, porque eu sei o tão profundo que é o poder que eu tô ensinando pro cara. Vou falar? Tem até aula, parceiro. para não subir a cabeça, tá ligado? Que eu já passei por essa fase. O cara você se sente poderoso, você se sente mais. Você se sente dominante. Você se sente tipo, cara, eu sei o que tá acontecendo. Saber o que é o que está acontecendo é um poder incrível. Você saber lidar com qualquer situação, com qualquer pessoa, o mundo é o seu parquinho de diversão. E isso é perigoso, irmão. Tá entendendo? Você pra subir a cabeça, tá pro teu não, ego não, ficar não, lá em cima, pra você se é sentir não, tá, mais que o outro, é um passo. Cara, eu vou te dar um exemplo que parece idiota, mas é exatamente o que você tava falando. Eu fui treinador de futebol feminino, tá ligado? daí eu via tipo assim a maioria das Gurias não sabiam o que elas estavam fazendo uhum. e eu sabia exatamente o que elas estavam fazendo Pode o meu criar. time era ruim na época né quando eu entrei eu ensinei as Gurias a fazer exatamente o que elas tinham que fazer e elas ganharam de todos os times da USC, tá ligado? Foda. Tipo, de todos. Por quê? Porque eu tava lendo o que, que tava acontecendo. Ah, é. Porque joguei bola a vida inteira, sabia ah, exatamente ah. como fazer. E para mim não interessava se elas sabiam o que, que elas estavam fazendo ou não. É, Ó, oh, tu tem que fazer isso. Mas tu tem que fazer é. isso. Quando a bola vem ti, vai tocar pra cá, vai correr na frente, vai receber, ser vai um pivô e <laughs> tal. Você entregou tá um plano pra é, ela. E é isso. E a pessoa não precisa ter, E eu trabalho com finanças, né? Eu ensino as pessoas a cuidar dinheiro, Foda. etc. E daí, muitas vezes, eu faço isso, cara. Quando tu pega uma pessoa que tá fodida, cheia de dívida, etc. Cara, ela não quer entender como ela vai sair dali. Ela quer que tu fale, cara, tu vai fazer isso, isso e isso. E daqui a dois meses tu vai estar tá safe. É isso. E é isso. E tipo, querendo ou não. Ela é quer uma a real inovação, transformação. Tá é Isso. Tipo, eu tô fazendo ela fazer o que eu acho que é o correto. Mas pro bem dela. Isso, exato. Perfeito. Exato. Então, esse é este não pode crer. É é. Sou um manipuladora, é. rapaziada. Do Aceitei, bem. né? Aceitei. Do bem. Do bem. É? Do bem. É que cara... eu não fiz, tem vários termos que usam muito mal, tá ligado? Por isso você não pode apontar o dedo pro outro cara. Jamais, cara, jamais. Você faz igual, só que de outras formas. O gato também, a gente teve, fez uma live há um tempo atrás também. Ataquei uma outra coisa que ele falou, o Amorim, né? O seu doutor Afro. Uhum. Ele falava: Pô, VSM é tudo, né? Valor uhum. sexual de mercado, melhorar seu corpo, sua aparência. É tudo. Tudo. Não precisa aprender a conversar, não precisa. Ah, fiz uma live com ele. E ele lá, eu falei, então me diz, me prove com fatos de que isso é isso mesmo. Aí ele foi, contando, pá, não sei o que, não sei o que. ué. Mas você tá usando a sua conversa, a sua lábia, para me seduzir, para me, me convencer de que o seu bagulho é melhor. Só que você tá usando o que você fala que não é bom. Pera aí. Tá ligado? Então as pessoas no fundo, às vezes, elas não estão nem percebendo. Mas Sim. é óbvio que lábio é bom. Ele tá certo, ele tem que gritar mesmo, ele tem que defender o time dele e atacar o, o outro, o concorrente. Se ele quiser atacar o cara que ensina lábia para vender VSM... Pô, é isso, cara. É estratégia, é ideia. Porra, vai, vai embora. Tem espaço para todo mundo. Mas agora... Você precisa assumir... E você não pode falar pra um cara que tá aprendendo VSM... De que ele deve ignorar o fato de que aprender a conversar é importante. Não, peraí. Conversar... Até tem um monte, gente, que tem os valores do VSM altão... Isso, e são uma isso eu, conheço um uhum. eu conheço um monte. Eu conheço um monte, cara. Um monte, mas tem. Pra quem tá na prática, para quem vive a realidade... Sabe que o que mais tem são esses caras. Tem tudo para dar certo, mas não dá. Porque é a Lara é uma bosta. Porra, vou conquistar um carro pra ir, vai chover de mina. Ah. Vou ter um relógio mais caro, porque daí vai chover de mina. O cara gira em torno do VSM. Tem né? uma parada que assim, ó. Se tu chegar com um relógio que é parecido com um relógio pica, e não é um relógio pica, a mulher não faz a menor ideia se é ou não é, tá ligado? Isso eu tenho muito na minha cabeça. Tem um cara que é, faz claro. um, que tem um Insta que é muito bom, irmão. Ele, tipo, ele mete umas. O cara tem grana, né? Ele mete tipo, uma roupa animal assim, aí bota lá, tipo, mil dólares. Que ele pagou naquela roupa ali. Ah. Aí ele bota uma do lado, tipo, a roupa é igualzinha, irmão. 59,90, tá ligado? Caralho, velho. Oh, muito massa, mano. Lógico. E, tipo, cara, quem vai identificar, velho? Mas Hoje, a maioria das roupas, isso. tipo, nem tem a... Percepção Tô de valor, irmão. Tá Percepção de valor. Então, uhum, as pessoas é não compram um tecido e uma roupa. Sim. Elas compram uma ideia e uma marca. marca. Uhum. Entendeu? Então, isso é histórico, né, cara? Ah, a galera não compra o produto do Fê. A galera compra o Fê, cara. Uhum. Sim, sim. A galera não compra o um produto do Juan. Ele não compra uma masculinidade autêntica, ele compra o Juan, cara. Ele compra o Juan na prática. Ele compra o Juan desenrolando. É isso que o cara quer ver. É, quer ele a quer ser, ele né? quer ser você. Exato. Ele é. quer fazer o que você faz. Sim. Então é isso que ele compra sempre. Sempre vai ser assim. Então tem que focar. Mas eu falo muito sobre responsabilidade. Responsabilidade para tudo que eu ensino. Tem que aí, ser, Como né? é que foi essa parada? Tipo, quando que tu viu que tu tinha que botar um módulo ali? De ensinar a pessoa a usar. A né? usar o é, saber usar o poder que tu tava dando pra ela. Quando eu comecei a me fuder. Pô, tá ligado? Quando Vai eu comecei bom, a né? ver que eu tava do lado negro da parada. Uhum. Eu já fui pro lado negro da força, irmão. Tinha a síndrome do Don Juan pra caralho. Mas mais uma vez eu abrindo fraqueza e expondo. Top, mano. Porque eu tô resolvido com isso, né? Eu tinha uma síndrome fudida, cara. Eu tinha prazer e tesão de deixar a mulher totalmente entregue pra mim. Mesmo não querendo nada com ela. E aí tu pode ir pra próxima. É. É um bicho. Você viu? Eu né, até o um silêncio, né? É, sabe é. que silêncio eu chamo de. Caralho, que cuzão do cara. Manipulador fudido. Zé? Mas, Mas no fundo, todo mundo aqui já fez isso. Lógico que já. Mas é já óbvio que nem todo mundo vai falar. O problema é. Na verdade, eu só pessoa de... <laughs> ainda é. mais ainda e a mais mira, o cara e a é que faz a mesma coisa pô não ainda mais o cara ah, é que ele começa vendo? a estudar isso e ele começa a perceber que Pô, isso aqui funciona uhum. caralho pô mas isso aqui também funciona pô é exatamente como foi dito tá ligado é o cara começa a viciar nessa parada aí o cara... mas o, a minha parada é o vício de deixar cara te dá pessoas instigadas exato dá poder você fica cara você tem um poder sobre a pessoa você fala velho tudo que você fez aqui foi exatamente como eu queria tá ligado isso te deixa numa parada que você pode enlouquecer. Então hoje eu procuro ser mais responsável e passar isso pra galera. E eu também, porra, tive muitas experiências também, cara, com esse. Deus, vai se assustar agora que eu vou falar, tá? Essa você não esperava. Mas eu, depois que eu comecei a... a entrar mais em contato com Deus de novo na minha vida, eu comecei a perder essas coisas, sabe? Tipo, eu comecei a me desapegar do ego. Comecei a dissolver mesmo o meu ego, sabe? De não me incomodar mais, de não se preocupar com o que os outros estavam falando, o que os outros estavam pensando. Viver a minha verdade, minha filosofia de vida. E realmente acreditar naquela parada. Isso aqui transformou a minha vida. Então eu vou falar do meu conteúdo com uma paixão, com uma maior tesão do mundo, porque eu sei que isso aqui vai ajudar o cara. Mas eu também vou passar todos os processos que eu passei, pra falar pro cara, ó, oh, talvez você passe por isso. Uhum. Não caia nesse mal. Não vá pro lado negro da força. Tenha... Seja forte, se mantenha um homem bom. Tá ligado? Então é isso que eu passo hoje. E aí, porque... a importância da espiritualidade junto, né, mano? É isso, cada um, é, cada um tem seu Deus, né? É. Exato. É. Eu, pra mim, também, mano. Toda vez que eu me afastei <laughs> da parada em si, é outra realidade que você entra, tá ligado? Outra vertente que você entra. Então, desde pessoa, pô, tá numa balada, não é só por conta da mulher ser bonitinha e tudo mais. Você vai trocar uma ideia com uma pessoa, você vai aprofundando na ideia e quando vê, tu tá falando uma parada que ela precisava e a mina desabando de chorar no meio do rolê, tá ligado? Isso, sem é Por conta do quê? Você teve iniciativa de ir lá. Eu sinto muito, saca? Eu falo que, mano, a intuição, Deus, seja lá o nome que você der. Se eu sinto que eu preciso falar com você, eu vou falar independentemente do que aconteça. Só que se eu não tivesse essa habilidade social, eu não ia dar o primeiro passo. Uhum. Ah, da onde? Eu vou chegar numa pessoa aleatória e vou falar aquilo que tá passando pra mim. Uhum. Então, eu acredito que eu seja um canal aonde... Isso, essa parte de sedução, para mim, é uma fase, tá ligado? <laughs> não quero mais viver essa parada, saca? Tô chegando, eu tô chegando num ciclo onde tá no fim, uhum. saca? Sedução, mulher, acredito que a gente vai atingindo novos níveis de consciência e novos objetivos da vida, saca? Uhum. Então acredito que se eu não tivesse passado por essa fase, aprendido essa habilidade social, passado pros caras em si esse ensinamento, esse conhecimento. Talvez você não teria o nível de consciência. Que... Uhum. Exato, e não conseguiria passar o tipo de mensagem que eu tenho pra passar, que é uma parada mais para cima, tá ligado? Então, é um nível de, de conhecimento. Pra cara, mim, e eu acho que, que eu tô é a maturidade tanto tá de vocês quanto do público, né, irmão? Porque vamos supor, o, o gurizão que chegou no terceirão ali no colégio. Pô, mano, o cara só quer transar e foda-se o mundo, tá Exato. ligado? Meu pai me banca ou o cara não trabalha, não faz porra nenhuma. Ele vai pra aula de manhã, tem a tarde toda livre com as meninas que estudam com ele. O cara só quer isso, não, tipo, não tá nem aí. Aí beleza, tu entra numa faculdade, começa a estudar, começa a trabalhar. Opa, tem que me sustentar aqui, acabou a mamada, uhum. tá ligado? Aí vai mudando, começa a usar o que tu aprendeu pra outras... Outras vertentes, né? Cara, a gente teve essa, essa reunião aí esses dias, eu e os moleques, né? Eu sentei com eles e falei, rapaziada, é, o Fê tá crescendo, né? O meninão de vocês tá crescendo, né? Tá amadurecendo. E, porra, eu sou especialista em comunicação, mano. Eu, hoje eu. O mundo de, de conhecimento que eu tenho disso, que eu estudo, que eu amo demais, eu não tô passando. Então, a gente teve um puta rebrand e a gente reinventou nossa comunicação. Hoje a gente já tá nesse processo uhum. muito delicado, de muitos detalhes, de transformação de nicho, de transformação de conteúdo. É, Vai mudar né? também? Vai sair do não, nicho? Não, não vou mudar. Não, não. Jamais. Mas parou de usar o tipo mas, né? Isso, então. É, legal, isso é, foi é, bem é, no é, começo. Uhum. Mas é mais a questão. De linguagem. Eu vou mudar minha comunicação, eu já mudei minha comunicação, então hoje eu atraio. Tem um público mais, mais maduro, mais velho. Público... O cara que realmente quer estudar comunicação. Uhum. Por exemplo, uma coisa, de desabafo aqui, viu? Não se sinta ofendido se você é esse cara que me acompanha. <laughs> Mas eu não tava aguentando mais, irmão. Tá estudando o que eu tô estudando, tá sabendo o que eu tô sabendo, querendo explodir e transbordar de conteúdo. E eu abri uma caixinha e vinha. Fê, como que desenrola com a camina na escola? Ô, oh, oh, irmão, foda-se, eu não quero. Não quero mais você. Desculpa, desculpa. Eu te amo. Você é um, um seguidor que. Eu sei que é o um fã que vai, jovem, que vai falar. Fê, tira uma foto, pelo amor de Deus. Nossa, Fê, que foda. O cara jovem, ele realmente é meu fã. Mas eu não quero mais esse público. Não quero mais atender esse público. Por quê? Porque o Fê ficou nojento? Não, porque o Fê. Envelheceu porque o Fê amadureceu. Porque Mas o Fê tá mesmo mudando. assim, o conteúdo, se esse cara quiser, ainda tá lá. Isso, perfeito. Claro. Tá lá. Mas o Fê agora vai falar de comunicação, de algo mais avançado. e Isso. Mas hoje é o que eu amo. Hoje é aquela parada que eu falo. Fezão, como que você quer, quer ser anunciado? Sabe? Como você ganhou um prêmio mano, daqui a 10 anos? Como que você vai ser anunciado? Tá ligado? É o especialista em. Felipe, o maior especialista de. É isso que eu quero. Eu amo comunicação. Eu amo. É minha vida. Eu não me imagino sem. Eu não me imagino sem. Os moleques sabem. Eu sou um viciado, um idiota, insano. A gente vai pro rolê, a é, é diversão, é, é, é eu comentando das paradas, é eu falando umas merdas, é eu, tipo, engajando a gente, discutindo sobre isso. A gente discute muito. Eu falo da comunicação dos meninos, eles falam da minha, a gente discute isso. Então, é muito legal. Muito legal mesmo. É muito legal você ter esse nível de consciência sobre a sua comunicação e tá sempre buscando melhorar e identificar. Então, hoje... Você olha pra mim e fala, Fê, tem uma parada aqui na sua comunicação que, porra, eu não gostei do que você falou, você falou desse jeito e tal, e tal, e tal. Ao invés de eu me sentir ofendida falar, que que é você, irmão? Vai se fuder, eu sou melhor minha... do que você. Vou melhorar. Eu vou falar, exato peraí, me fala o que que é. Puta foda, tio. Obrigado, mano, obrigado. Porra, vou anotar, vou buscar, vou, sabe, me aprofundar. Então, acho que esse é o amadurecimento que eu tô hoje. De não levar nada pro meu ego, nada, a pessoa tá me xingando na internet. É difícil pra caralho, né? É difícil pra caralho. Ô, oh, eu sofri muito pra chegar onde eu tô hoje. Eu falo isso do fundo do coração. Então, o cara tá me xingando na internet. Eu juro por Deus que hoje eu tô, mano, muito leve. Deixa eu ver o que ele tá falando. Ele fala, fala, fala. Eu escuto muita coisa pessoal, coisa pesada assim, que você fala, qualquer pessoa vai ficar putaça com esse cara. Mas eu tento analisar de forma racional. Por que, que ele tá se sentindo assim? Por que, que ele tá falando isso de mim? Tá ligado? O que será que eu fiz? O que será que eu errei? Então eu, eu sempre me analiso de forma muito imparcial. Acho que esse é o maior dom que eu consegui conquistar na minha vida, tá? De você não se afetar negativamente. E quando você vê alguém na sua cara falando, você é um filho da puta, você é um arrombado, você conseguir de forma racional entender por que, que a pessoa tá tendo esse sentimento de você. Tá ligado? Isso é muito mágico, cara. É muito poderoso. Você não se afetar e não deixar ninguém te rebaixar, ninguém te definir. Uhum. Sabe? Vocês são os bosta, vocês não sabem fazer podcast, não. Peraí, por que será que a pessoa tá falando isso? Aí você vai ver o histórico da pessoa tentou fazer um podcast não, é não pra caralho. <laughs> tá ligado? É. É. E cara, foi tipo, é bizarro. A gente nem é tão grande assim, tá ligado? Aham. Uh -huh. Aqui em Floripa tá tem gente Vocês têm concorrente, conflito, essas porra todas Sem é groselha. É, eu odeio é. sem é. é groselha. Não, ah é? é? é não. Mentira, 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 É mentira. Mas tem é um... Com... um é Falou sério, tá Concorrente não, não. não, cara não, cara não significa inimigo. Ele veio aqui semana é passada, é. pô. É, é. Porra. Fermento é um é. bosta. Eu? eu adoro as meninas. Você parece, você parece parecido com o Ramonzeira. Eu? É um estilo assim, o meu... Meio lesado? É um estilo, sei lá... sem bom, sem bom. Né? sem bom pra caralho. Eu adoro os meninos. Não, mas isso Menino é é bom pra então, eles foram um dos rolês que a gente a gente começou depois deles o podcast, né? E daí a gente meio que acompanhava os outros podcasts aqui de Floripa só pra ver o que os caras estão fazendo, assim. E a gente uhum. viu que eles estavam começando a se destacar. Daí a gente chamou os moleques, tipo, a mesma coisa. Em vez de, pô, não, nós temos que ser maior os caras, vamos arranjar treta. Não, chamamos eles pra vir conversar com a gente. Os bichos deram várias dicas massa pra nós, pô. Pode várias, crer. várias. Eu abençoei. E daí, a partir daí, nós viramos brother, também tá Eu abençoei, eu falei, foi minha culpa, desculpa, gente. Eu falei, vocês vão ser o maior podcast de Floripa. Não, não os caras, porra, eles foram. Eles estouraram pra caralho. Mas agora né? eu vou criar outra coisa aqui. Vocês têm que ser o melhor podcast de Floripa e passar o, o São Groselho. Ah, tá na Aí, o aí eu vou jogando permentou, essa manipulação permentou. pra podcast. <laughs> e aí o mercado vai. É, vou pro... vai... Isso! Vai, vai... isso! É. é sobre isso, porra! <laughs> é sobre o mercado, caralho! Concorrência é muito bom. É bom. Eu adoro é bom. concorrência. Sabe uma coisa que eu juro que eu não consigo mais ficar puto. Por quê? Porque eu adoraria que chegasse alguém no mercado. Agora, tá ligado? Pica. Um pau na mesa falando que eu sou um bosta. Você é um bosta e começando, bosta. A <laughs> vídeo, começando a fazer uns vídeos, começando a fazer uns vídeos. Atacando Thiago Finch. Chega um Thiago Fint da vida e começa a produzir conteúdo de sedução. Puta. Tá ligado? <laughs> que você fica até. Caralho, ele, agora, ele, fudeu, é, agora fudeu, agora fudeu. Vou gosto. ter que me esforçar. Isso, eu vou é. ter que me desafiar. Esse cara, ele tá vindo pro mercado de sedução. Thiago Fint tá vindo pro mercado de sedução. E o cara é um gentleman meio do caralho. O cara é pego. <laughs> O, culto, o tá ligado? Cara que é uma Ferrari E tem um vídeo do motoboy <laughs> Olhando pro cara E a mina mamando o, o Thiago Vai né? tomar no um cu, mano ai, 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 E o motoboy ai. ainda me solta Esse é bom mesmo <laughs> mano, Esse cara vai Fudeu, tá ligado? Porque esse cara tem dinheiro, ele vai movimentar o mercado ele vai O, o nível de filme dele É de cinema, o nível de foto dele É, é fodido, é, é hollywoodiano eu vou tremer na base com esse cara. Porque eu não tenho esse ego de falar: é, vai ser atacar o cara. Não vou. Eu vou tremer na base porque eu sei que ele vai trazer uma qualidade pro mercado. E eu, como vai concorrente, ter vou ter uhum. que correr atrás. Eu amo isso. De você se motivar com alguém que tá fazendo puta trampo. E você fudeu, mano. Porque eu cheguei nessa porra pra realmente tirar as pessoas da zona de conforto. Uhum. Foi o que eu falei. Você quer entrar nessa porra? Então tá tudo bem. Você vai ter que acompanhar. Se você já não tiver um público aí feito, você vai ter que acompanhar. Então é muito gostoso concorrência. É muito gostoso ter uma rivalidade, mas uma rivalidade saudável, Sim. onde cada um motiva o outro a ser melhor, provoca, brinca. Eu adoraria alguém que não levasse pro pessoal e quisesse ter uma rivalidade comigo. Eu adoraria, cara, de verdade, juro, uhum. fundo do meu coração. Porque eu tinha um parceiro meu que a gente era muito assim. A gente era rival, cara. Mas no fundo, velho, eu amava o cara. Eu só tenho o shape que eu tenho hoje por causa desse cara. Tá ligado? Eu tinha um amigo que eu comecei a treinar junto com ele. E ele sempre foi mais forte que eu. E ele, cara, me zoava, brincava comigo. Mas era, era zoeira de amigo. Mas mesmo assim eu me afetava. Ligava. Tá ligado? Eu me afetava pra caralho. E eu lembro que minha meta, no começo, quando eu comecei a treinar, é era ser maior que, que esse cara. Eu só quero ser maior que esse cara. Tudo bem. Pensamento de adolescente, ego total. Tá ligado? Fragilidade total. Mas, cara, isso era tão gostoso porque eu não consegui odiar o cara. Eu cheguei num momento em que, quando eu passei ele, porque ele até parou de treinar, quando eu passei ele, eu olhei e falei: caralho, obrigado, irmão. Porque se não fosse você, eu não teria me motivado a ser o que eu sou hoje. Então eu te amo, tá ligado? Porque o meu rival é, é o cara que me motiva. Isso eu levo muito daquele filme Rush, assistiu? Uhum. assistam. É um filme muito bom. É sobre a rivalidade entre os dois corredores da Fórmula 1, né? Que eles se odiavam, mas ao mesmo tempo eles se amavam. Porque era essa rivalidade que fazia os todo santo dia os dois alto. trabalhando. Cara, é exatamente o que eles Exato, sempre é, dois é. Treinando. é o Cristiano e o Messi, tá ligado? Isso. É. é. E é, rivalidade é. é bom pro uhum. mundo. Pessoas que fazem coisas de formas diferentes. Sim. Tá ligado? Quer, quer ter a rivalidade, quer conflito de ideia? Bora. Bora. É muito gostoso isso. E a mesma coisa que eu vejo muito, Desafiante. principalmente nesse momento de política e tal que a gente tá vivendo. Cara, o Bolsonaro só tá onde tá por causa do Lula, e o Lula só tá onde Exato. tá por causa do Bolsonaro. Olha tá isso. Ligado? Olha ah, isso. São inimigos, Pode ah. Crer. Mano, os dois tão amando que tá rolando essa porra toda, tá ligado? Eles são essenciais. É. Um, pro não, outro, um não, né, não, não existe não. sem o outro. É. Luz não é. existe sem é escuro, assim, é gente. É isso, é isso. Não querendo botar bem e mal aí na jogada, Sim. porque bem e mal é relativo e não existe, né? É a percepção relativa aí de cada um. Mas é o ponto de opostos, rivais. Precisa, necessita. Negativo, positivo, prótons e elétrons, é, né? e. <laughs> Agora não vamos começar aí, a falar tá essas coisas, assim. é. é, senão nós vamos falar merda. É, senão você começa a falar grosera, né? Aí chega um piso que ataca é, a minha ideia. É, é, é ótimo. É. Aí é bom. Mas deu é cara não tem nem o que discutir, né? Não tem nada errado, não. Nem, mano. Falei aí, o que ele deu na tela, tomei a gelada, se fuder. Mas vocês entendem isso, cara? Sim, pô. Sim. É muito louco, isso. Eu o... acho fundamental, cara. E até, acho tipo, até bom. em relacionamento, que vocês falam bastante em relacionamento, então até em relacionamento, principalmente tipo, casal, diferente de sexualidades e tal. Mas, pô, se o cara tem uma ideia. E ele não consegue falar com a mina sobre a ideia, essa ideia é diferente, pô, isso é uma parada que pra mim é... Eu vejo um monte de casal, tipo, sei lá, a mina é de esquerda pra caralho, o cara é de direita. Ah, a gente não pode falar sobre política. Porra, como é que tu não pode falar sobre política com a pessoa que vive contigo, irmão? Tá então, acho maluco, tá acho que, acho ligado? Que não, né? Acho é... que é melhor repensar nessa uhum. relação, Eu né? acho bizarro, A abordagem em si, principalmente do Tindão, mano. Pô, a mina é totalmente Chindão. de esquerda, assim, tá ligado? Uhum. O perfil dela estampado. E, pô, Boné já joguei. Sou, sou, sou 17, não sei o quê, só pra tirar, né? Ah, ele já não fica não sei puta o que, pra, pra, pra cara consegue ter maturidade suficiente para conversar com alguém que não tem a mesma mentalidade que você não tem os mesmos valores é. pau quebrou, começou a trocar ideia, mina super gente boa então quando você tira aquela rivalidade por trás daquilo, você conhece a pessoa em essência, tá ligado? que a pessoa já não tá combatendo com o teu ego ela tá combatendo Isso, com porra, a tua cara. ideia, a tua a forma de pensar que pode ser diferente e a gente pode construir uma terceira parada junto nem a minha, nem a tua uma terceira vertente terceira via terceira via. É, é, igual, é igual que eu falo eu odeio o ismo né o extremismo é o feminismo o machismo eu odeio essas merdas. porque para mim não é uma, é, não é uma, uma defesa a igualdade nenhuma uma pessoa que tem um ismo no nome ela quer provar que a realidade dela e a percepção dela é a única que pode é a única certa tá ligado e isso para mim é, é divisor não é não é soma não agrega, não agrega sabe é, é divisão tudo que divide para mim não faz sentido para a sociedade já até tá entrando em algo mais profundo aqui Sim. tudo que divide não é positivo então qual que é o problema a gente entender que a porra do ser humano tem contextos diferentes criações diferentes mentalidades diferentes e que cada um pensa de um jeito por que, que a gente não pode coexistir por que a gente tem que se matar sabe por que, que a gente tem que olhar para uma coisa e falar isso é ruim ou o meu é o único certo é histórico certo. né irmão é histórico de tribo é tá ser, ligado mano? pô se minha tribo não vai ficar, cara... pô se você for expulso de uma tribo ou algo do gênero então você vai isso morrer isso eu acredito e cara, tá ligado? eu tenho uma teoria que é o seguinte eu vou escrever uma tese sobre isso <laughs> cara a galera tipo você vê uma galera sei lá quando começou a Terra plana vamos voltar com esse assunto muito lá para trás <laughs> quando começou cara a gente já descobriu que a Terra é redonda há muita cota muita cota só que tinha um louco na puta que pariu que falou. Hum. Pegou uma régua, colocou no mar assim. Essa merda é plana, mano. Irmão, essa bosta é plana. <laughs> Pode crer. <laughs> é mesmo, mano. <laughs> Colocando a mão. Porra, irmão, não sei o quê. Beleza. Pra mim, não é uma defe... não é uma... Uma... uma defesa de uma, de uma ideia específica. Pra mim, é simplesmente você se sente parte de uma tribo. Então, por exemplo, o cara nerdão que nunca foi ouvido, nunca foi notado, e ele chega na internet e fala terra e plana, e uma parte de gente começa a falar que ele é foda, falar que é verdade, ele começa a incomodar algumas pessoas, começa a juntar algumas pessoas. Então, ele se sente parte de uma tribo, parte de uma comunidade. E às vezes ele nem acredita no fundo nessa ideia, mas ele continua porque é. ele quer sentir alguma coisa. As pessoas elas precisam coisa. se sentir encaixadas Importante. em algum é, grupo, é. né? Tribo. É. tribo isso isso, é, isso é, é histórico, porque, como o Rua estava falando, é, a gente, antigamente, nossos ancestrais, era muito positivo para eles se manterem juntos. Porque quando você está numa tribo, significa que você tem fogo, se você isso. tem cama. Que você tem segurança, uhum. que você, porra, tá junto, tá quentinho, tá com a galera, tá tudo bem. Quando você é exilado dessa tribo, se você é jogado na natureza, irmão, você tá sem teto, chuva, fome, Morre predador, predador <laughs> não é positivo. E uhum. isso até vem do medo do julgamento, a timidez. Se você estudar a timidez a fundo, como a gente estuda, você começa a entender que ela surge do medo de ficar de fora. Você tem medo do julgamento e do pensamento da outra pessoa, mesmo sem controle desse pensamento, porque falar. no fundo, você acha que essa pessoa pode não gostar dessa ideia e pode te zilar da uhum, tribo. Uhum. Eu você falar do mal pelas costas depois desse podcast. Uhum. Fudeu. Mas hoje em dia não faz sentido mais esse pensamento. Porque se esse podcast não for da hora, vou em outro. Sim. Se esse convidado aqui não for legal, se vocês não curtirem a minha presença, um... vocês chamam uhum. outro. Ninguém é substituível. Então hoje você tá numa mulher e a mulher faz merda para você, você fala, a mulher te rejeita, ela fala não. Aí você vai na outra ela fala assim, aqui você tá no Tinder, a mulher não quer, mas a outra quer, e tá tudo bem. Então hoje, no mundo moderno, medo da rejeição, medo da timidez não faz mais sentido. Isso é científico. Mas antes fazia. E como tudo que foi, né? Como tudo que aconteceu antes foi programado nas nossas gerações. É muito difícil a gente tirar uma coisa que tá programada aqui dentro. É genético, né? É genético, ah. é passado de geração ah. em geração, seleção natural. Então, como foi passado isso pra gente de geração a geração, é muito difícil, é muito desafiador a gente vencer esse medo. Porque tá aqui, irmão. Tá aqui. É uma parada que tá programada. É difícil você vencer essa porra. Por isso que a gente é necessário, né? Pra mostrar pro cara que tem um jeito dele vencer a mente dele. E que hoje esse desconforto que ela inventa, que muitas vezes inventa, uhum. é inútil. Pensar sobre o futuro, reclamar sobre o passado, é inútil. E o cara Ficar tá pensando... pensando no que a mulher vai pensar de mim se eu chegar, é inútil. Você não sabe, e muitas das coisas que você pensa, é somente inventando merda para você não agir. 90% não vai acontecer uhum. conforme o cara pensou, né, velho? Não, não Toda vai. Toda interação em si que o cara pensa, pá, mas ela vai me rejeitar, é mas isso. ela vai falar isso, ela vai falar aquilo, não acontece, velho. Uhum. Sai conforme totalmente diferente, sim, saca? Sim. Ah, não vou chegar porque ela tá com a amiga ou por algo do gênero. Não, véio, é só uma desculpa que você tá dando por uhum. uma insegurança que não É não gato, Eu né? acho que não, não vai rolar. É, aham. É. Uhum. Pô, não é no meu perfil uhum. ou algo do gênero. Então, é pegar essas desculpas, saca? É identificar, mano. Eu que mudou para mim o jogo é identificar o pensamento, saca? É, é. Pô, se o pensamento veio até mim de não ir lá interagir, mano, eu vou fazer essa porra. Ele vai ficar confortável até cansar. Vai chegar uma hora que vai calar essa porra dessa voz, tá ligado? E eu vou fazer e vou fazendo e chega uma hora que, porra, ela não cala, mas ela, porra, diminui absurdamente. Uhum. Mesma coisa com a rejeição, né, meu? O cara fala, ah, é, não consigo porque eu tenho medo de ser rejeitado. Você vai ser rejeitado, irmão. Eu sou rejeitado até hoje. Só que o nível de rejeição se tornou absurdamente menor por conta do quê? Da habilidade que eu criei. Hoje em dia eu vou interagir, eu consigo identificar o que a pessoa tá sentindo. Eu consigo ver se ela tá mais receptiva, tá mais aberta, se ela consegue se conectar mais profundamente, se eu posso levar para um lado mais sexual ou não, uhum. se eu posso ser mais invasivo ou não, se eu posso fazer uma brincadeira ou não. Se, o, se a tonalidade de voz que ela tá usando tá coerente com aquilo que eu tô transmitindo em si, saca? Então é muito isso de você conseguir identificar padrões de comportamento na outra pessoa sem precisar falar por nenhuma o cara não tem que pedir beijo, o cara tem que sentir o feeling da pessoa. Vou se aproximando, vou chegando, pô, vou dar um cheirinho aqui, vou chegar mais perto, pô, ela não saiu, não se afastou, beleza, tá legal, ela tá confortável comigo, na minha frente. Então é muito isso. Ah, como é que eu dou o próximo passo? Tem que sentir, irmão, tudo é não verbal, eu nunca peço beijo, saca? Eu sempre vou sentir se a pessoa tá confortável. E aí se a pessoa tá confortável, pô... Chegando mais perto, pô, vou dançandinho, pá. Então sempre vai ser isso. Mesma coisa para levar pra cama. Eu tô de masculinidade autêntica, por exemplo, eu ensino o cara em uma aula como levar uma mulher pra cama, tá ligado? Em menos de uma hora. Por quê? Eu passo na prática para o cara vivenciar aquilo na pele, tá ligado? Pô, você se retardado, conseguiu? Ah, brincalhão, é o enjoy, pô, eu também consigo, tá ligado? O quê? Usando as ferramentas corretas em si, saca? Então é muito isso, de o cara sentir o feeling da parada, pode crer? A leitura, eu, eu falo que eu uso muito a comparação de o cara que começa a surfar, né? Ele pode chegar na primeira vez que ele vai pegar uma onda, ele chega lá na, no mar, obrigado? Ele chega lá. Ele chega lá no mar, pega a prancha dele. Toma ali. Fica boiando na pranchinha dele e ele fica tentando ler a onda, né? Ele tenta pegar uma onda, não consegue. Aí aparece outro, ele perde a oportunidade, tenta ir rápido, não consegue. Então quanto mais você vai para o mar, quanto mais você pega a onda, quanto mais você tá naquele ambiente, recebendo aqueles estímulos, pode ter certeza que daqui um ano, dois anos, você vai estar tá na água, você vai saber Bateu o padrão. O olho, uhum. vai saber o padrão de movimento da água, da ondulação da água. Opa, tá vindo da boa. Uhum. Perfeito. O cara, ele entendeu porque ele tá sempre na água, ele tá observando os padrões. Então é uma coisa que... É, você sempre tem que ter esse feeling, né? Então, é, cara, inteligência social é feeling, é leitura da outra pessoa, leitura de vibe. Você entender se a pessoa, como ele disse, tá aceitando aquele, aquela progressão, aquela fiscalidade, aquela proximidade. Então, se você tem essa leitura, nossa, você consegue tudo, cara. E você consegue deixar tudo mais leve. Para mim, sabe qual que é o grande segredo, mano? É, já completando o que você tinha falado, o grande segredo do cara que manja de sedução ou o cara que quer ter sucesso em alguma coisa. Já que a gente estava falando sobre esse medo do, da rejeição, ele precisa entender que a experiência passada dele fica no passado. Uhum. Porque o Stephen Curry, né, que eu já dei esse exemplo, vou contar de novo, foi o coach dele foi entrevistado e ele falou, cara, por que, que você acha que o Curry é um dos jogadores que mais melhora e que mais pontua no campeonato? E ele falou, cara, o Curry tem uma habilidade que poucas pessoas têm que é a habilidade de não se afetar com algo negativo. Uhum. Ele faz com que toda a cesta dele seja a primeira vez. Quando eu vi isso, eu falei, caralho, isso se aplica muito à comunicação, uhum. muito à sedução, porque muito cara chega na mulher, leva a primeira rejeição, ou bate na porta de um emprego, leva a primeira rejeição. Acaba com ele. Ele se... Cara, ele fica naquela de que eu sou um bosta. Uhum. Ele leva é pro um pessoal. Eu sou um merda. Ninguém gosta de mim. Rejeição, rejeição. E ele esquece que o toco ou a rejeição é algo... Contexto, é algo de contexto. É algo pessoal. E que você não pode levar pro seu coração. Sacou? Você precisa fazer com que cada interação seja a primeira vez. Então você leva a bagagem da anterior pra próxima. Uhum. Você não leva as emoções negativas que é aquela... Sei lá, aquela reação causou em você. Você zera. Então aqui essa mulher que não foi legal comigo. Foda-se, essa aqui é diferente dessa. Ah. Então eu vou chegar zerado, eu vou chegar com uma, a mesma vibe. E a Entendeu? gente carrega isso desde a infância, né, meu? Nossos desde pais infância. falando, pô, não conversa com estranho, não faz isso, não faz aquilo. interpreto não como algo totalmente negativo. Aí tu vai pro colegial, tu vai pra, pra escolinha lá, tu leva o um não de uma menininha. Já, pô, puta, não, negativo, não posso tomar não, não posso tomar não. Um trabalho igual o comentou. Pô, tomei um não na primeira entrevista de emprego. Aí o cara já. brocha. Nunca mais vou trabalhar. Nunca mais é. vou trabalhar ou algo do gênero. Então, é, o não ele é fundamental na vida do cara, né? É entender isso. É o que eu gosto de dar o um exemplo, mano. É uma bolinha pequena que tem dentro de informação no teu cérebro, saca? Uhum. Então tem várias bolinhas no teu cérebro de puta, não é negativo. Pô, teve aquela experiência passada. Pô, mas meu amigo aconteceu isso, isso, isso. Então eu não posso chegar em mulher, eu não posso abordar, eu não posso conhecer uma pessoa desconhecida. Então cada vez mais você vai procurando justificativas lá na tua, no teu centro de memória, né? Uhum. E aí, pra você mudar isso, você tem que passar mais informações positivas pro teu cérebro. Mais bolinhas pro teu cérebro. Pô, interagir. Pô, não conectou, mas consegui fazer a parada. Puta, já sou da hora, tá ligado? Pô, eu perdi, eu venci o meu medo. Uhum. Então a próxima já vai ser um pouco melhor. A próxima vai ser um pouco melhor. E aí o cara ficar fica cada vez mais confortável no desconforto em cada interação que ele vai fazendo. Ele vai pegando mais habilidade social. Não dá pra ser. Vai cair uma luz divina no céu, agora você tá habilidade social. Não, independentemente do curso que o cara faça. Uhum. Não tem essa. É um processo. Então por isso que tem, porra. É um passo a passo totalmente estruturado pro cara, tá ligado, mastigado, para eles não vivenciar a mesma merda que eu passei, que o Fê passou, que a gente passou, o cara já recebe tudo mastigado, mano. Ah, ele falou o que aconteceu, aquele retardado lá falou, ó, então, aconteceu, tá ligado, uhum. sentiu desconforto, pô, ela virou o corpo, pô, ela mexeu no celular, falou com a amiga, alguma Muitas então. vezes, irmão, tipo, eu passei por isso várias vezes, assim, quando o cara não vai novinho tu começa a sair pras nightzinhas e tal, aí tu tá ali tomando teu negocinho e tu olha pra uma gata, a gata olha pra ti, aí tu fica meio, tá aí agora. Tá vou beber faço... mais pra ficar mais é, confiante. É, o que, que eu faço? E não, mano, tipo, ela já te olhou, já deu um sorrisinho e tal, ela já tá interessada em alguma coisa. Vai lá e dá oi, pelo menos, tá ligado? Começa um. Porra, mas é, mano, aí o cara fica assim, pá, pá. Ah, vou lá buscar uma gelada, volta mirando toma tá mais light, porra. É, mano, é bizarro assim. É não deixar você se afetar com nada que a tua mente inventa, né, pai? É você hum. olhar e falar: é isso que aconteceu, e é assim que eu vou reagir. Então você tá solto, você tá leve. Cara. Isso que você falou, esse exemplo é muito bom, né? Você falou, pô, você olha para mim, a menina olha para você, você fala, tá, o que eu faço agora? Por que que vem essa mentalidade do que eu faço agora? Porque a gente sempre tem medo do que ela vai pensar no nosso próximo passo. A validação daquela mulher é importante pro homem. Então ele sempre fica se portando e pensando como que eu vou chegar nela para ser perfeito e ela achar que eu sou um cara incrível. Só que tira essa porra! Tira esse filtro! E quando eu digo tirar o filtro, não é você ser um cara cuzão, um cara grosseiro, não. É você, você. Se você ser isso na, na sua essência, você vai realmente transparecer isso. Mas é mais do tipo, por que, que você não troca a vibe, o botãozinho de quer agradar, por um botãozinho de você, eu da forma mais autêntica Veja que for desse possível? E quero ver se você se encaixa comigo. Não é? sou eu que vou me encaixar, Também. tá ligado? Isso, porque eu espero que a mulher que tá na minha frente seja ela, pra eu realmente ver ela em essência. E ela vai ter a certeza de que eu na frente dela você. Então eu falo que você ser você da forma mais autêntica possível é um filtro do caralho. Porque se você solta a tua autenticidade, o teu jeito de ser pra uma mulher, ela vai decidir, ou pela reação dela, ela vai ver se você agrada ou não para ela. Uhum. O importante é, eu não vou me moldar a essa mulher porque para mim ela é um troféu, um prêmio, ou porque eu quero levar ela para casa, eu quero um beijo. Não, não, não. Eu vou ser eu. Se ela não gostar, show, boa noite, muito obrigado. Prazer te conhecer. Valeu. Entendeu? Com certeza eu vou achar uma mulher que vai gostar do jeito que eu sou agora. Sim. E tá tudo bem. E eu acho que quando acontece isso, tipo, sei lá, o cara vai para uma night e não consegue nada, vamos supor. Uh -huh. Daí, não é, mas daí uma rapaziada fica frustradona. Tipo, porra, foi pra O cara night depende do mas... divertimento é? dele. Por porque por conta ele vai conhecer o objetivo. Que é, mas por que faço. ele fica frustrado também? Porque os outros estão tá tendo resultado, ele tá se é, comparando isso, com o é. outro, tá levando. Então, tudo que você for pensar é pra a gente se sentir incluso. O homem ele quer sentir parte da tribo, ele quer contar no, na rodinha de amigos dele como ele come mulher, ou como ele fica com mulher. E aí o amigo vai no banheiro e ele fala, nós já peguei duas. Mas como? Só foi, é que você foi no banheiro ali você não viu. Então, ele só quer ter... Eu tenho um amigo que é assim, ele deve estar assistindo aí. Ele vai saber. Ele só quer ter essa percepção de que ele é importante no grupo. É muito louco isso, mas eu, vi, eu li um artigo científico esses dias falando que o homem, ele não se importa só com a opinião da mulher com relação a ele. Ele se importa com relação à, à opinião Do dos homens da tribo dele também. Então o homem ele tem essa parada de honra. Aí, a mulher, eu acho que é mais o caçador, ainda, talvez, né? Talvez, talvez, mas a, a questão é, ele também, o ponto é esse, sim, né? sim, sim. ele também se importa. Com o que os amigos da tribo dele acham dele. Sim, sim, mas o que eu digo é que eu acho que a, a, a mulher, ela também se preocupa do que com as mulher, O que as mulheres acham não. dela, com né? As mulheres Não, vêm por mais. Não, ainda. não, isso, sim, não, foi isso que, que eu, sim, eu falei. Mas não, não, mas acho que assim, ó, se uma mina vai a Night e ela. Fa, aí saiu com as amigas e tá. Ah, ficou com alguém? Ah, hoje não fiquei com ninguém. Eu acho que é mais suave. É isso? Porque o cara vai pra hum, night. Uh -huh. Em relação aí à mulher. Lá, ah, e aí, como é que foi ontem? Aí tu vai falar, porra, não peguei ninguém. É, aquele o cara negócio... uma Budweiser geladinha. cara não fala. Uma porra. uma loop é. geladinha. O cara não fala. Aí a gente vai pra uma questão um pouco mais profunda do conteúdo, que é a questão até do VSM, do valor sexual, do mercado, quer que seja o nome que você chame. A mulher... Ela se interessa por fatores diferentes. Então, vamos ser sinceros: todos nós seres humanos somos iguais, mas, biologicamente falando, o homem e a mulher são diferentes. Isso é um fato. Certo? Uhum. A mulher tem vantagens. etc. Isso, é. a mulher tem vantagens que o homem não tem, o homem tem vantagens que a mulher não tem. E tá tudo bem, não tinha que ser uma competição. A gente tinha que andar junto. Sim. Tá ligado? Não tinha que ser um ponto de. Eu, eu também posso fazer isso. Você quer fazer isso? Não. Tem feminista que fala, não, mas por que, que as mulheres não estão fazendo engenharia? No curso de engenharia só tem homem. Moça, você quer fazer engenharia? Não quero. Não me... Caralho. Porra. Tem mulher que não quer fazer isso. Ah, mas por que, que a mulher tem que ficar em casa cuidando do filho? Moça, você já teve um filho? Nunca tive. Moça, você teve um filho? Tenho. Você quer cuidar do seu filho? Quero. <laughs> tá ligado? Então, acho que esse é o ponto também da gente entender como funciona biologicamente cada um. Hoje eu acredito que a mulher ela passa uma ideia de feminismo ou sei lá que seja, é, pra para outra mulher um pouco tóxica. Porque muitas mulheres, eu tô falando isso porque eu estou vendo esse movimento acontecendo na internet. Muitas mulheres que estão ensinando feminilidade, ensinando essa parada para mulher, por quê? Porque hoje, cara, se a gente for pensar, muitas representantes de mulheres no mundo, seja Luísa Sons ou a Anitta, o caralho, tá incentivando jovens, até mulheres ah, de que sexualidade é algo muito bom, de que a mulher tem que dar para todos, de que a mulher tem que sentar em todo mundo, mas isso faz um mal danado pro feminino da mulher, sacou? Abrir as pernas para qualquer homem não é uma coisa de que olha que fodona, nós somos iguais homens, a gente dá pra todo mundo. Mas de novo, a gente é biologicamente diferente e a consequência que o homem tem de comer todo mundo é diferente da consequência que a mulher tem de dar para todo mundo porque a mulher é um ser mais emocional propositalmente para receber uma porra de uma vida. Se ela abre a perna para todo mundo, ela pode ter um filho de um cara escroto. E isso é ruim para ela e pro filho. Então eu falo que tem muitas ideias hoje em dia que fazem muito mal para mulher. Não faz bem você falar para mulher que ela tem que fazer isso. E aí muitas mulheres acabam fazendo porque acham que isso é ser mulher. Mas na verdade, no fundo, ela só quer, porra, ficar em casa, ter o marido dela, cuidar do filho dela, por que não? Cuidar. a mulher O feminino da mulher foi feito para cuidar. Não é à toa que a mulher é mais delicada, não é à toa que ela é mais emocional. Isso não faz dela mais fraca, isso faz dela, inclusive, muito forte, porque ela provém a vida. Então ela precisa ser mais delicada para lidar com a porra de um neném. Tá ligado? A gente precisa ser mais bruto porque a gente vai construir prédio, caralho. Porque a gente vai, sei lá, fazer coisa. É, ir para, sabe, pra, pra guerra. E tá tudo bem. Tá ligado? Não é uma competição. É muito bonito você ter uma mulher do seu lado que aceita o feminino dela e um homem do lado que aceita o masculino. Hoje os papéis estão tá invertendo, cara. Tem mulher ficando muito masculina. E, consequentemente, o balanço do universo vai ter que equilibrar. Muitos homens femininos surgem. Desculpa por ser homem. Tá ligado? É isso. Muitos homens femininos começam a surgir quando começa a surgir muita mulher masculina. Então muita é um mulher polo, começa né, mas... a botar o pau na mesa e falar: eu sou forte, eu sou empoderada, eu trabalho, tenho o meu dinheiro e foda-se o homem. Tem que odiar homem? Ela vai atrair que tipo de homem? Feminino. O que abaixa a cabeça? O que fala você que manda? Mas no fundo essa mulher queria um homem, caralho. Um homem lógico, um homem racional, porque o masculino não é esse cara que baixa no peito, um lenhador do caralho. Uhum. Não é isso. O homem é que segura é, as é, pontas. É um burila, tá o que, é aí, o que faz é? acontecer, o que se a mulher tá frágil, se ela tá por um momento de é, menstrual ou um momento de gravidez, esse homem fala: deixa comigo, amor, eu faço as coisas, descansa, relaxa, fica na tua. Uhum. O cara tá levando a gata pra, pra um encontro, ele fala, relaxa, eu pago a conta, tá tranquilo, eu sou o provedor. Então isso tá na gente. Quando a mulher tenta assumir esse papel masculino de ser, o homem começa a ficar mais feminino. E acontecem muitas traições, acontecem muitas separações, e acontece a clássica que eu amo. Não existe mais homens de verdade. Isso, quem disse é empoderada, que trabalha, que tem muito dinheiro. Mas na verdade ela tá tão no polo masculino que não é que não existe homem de verdade, é que o homem de verdade não se atrai por ela. Esse é o ponto. Uhum. Tá entendendo? O homem de verdade, que é masculino, não quer outra bola para competir. O único que vai aceitar é o homem feminino, que vê a mulher como superior, que vê a mulher como a provedora. O filhinho da mamãe. E aí, é uma, e aí esse desbalanço acontece. Por isso que o nosso trampo também é necessário. Eu, eu, falo, eu falo isso muito sobre. Eu, eu não falo só sobre habilidade social, mas hoje eu falo muito sobre masculino, né? De você trabalhar o seu masculino. E não é vai cortar uma lenha, pega a sua camisa de lenhador e vai. Porra, não. É você nutrir sua, sua masculinidade. Que É você fazer coisas que faça você batalhar e pra guerra, o homem é um lutador, um guerreiro por natureza. E a gente não precisa ir pra guerra, no exército, lutar. Eu não quero isso também. Sim, sim. Mas eu quero inventar a minha guerra. Eu quero fazer meu negócio. Se tiver problema, eu carrego. Eu quero esse fardo. Eu quero. Eu sinto tesão por isso. Eu gosto. Hum sacou? E eu quero que a mulher que esteja do meu lado simplesmente relaxe. foi uma parada que, não sei nem se tu, sabe, se tu sabe disso ou não, mas, tipo, tem uma parada que é muito hormonal, não? tipo, a testosterona, ah, é. ela é um hormônio que faz o cara ter necessidade de, tipo, de, pro, de proteger algo, ah, tá ligado? De perfeito. brigar por algo. Perfeito. E a, acho que é, é, progesterona? Progesterona. Não, é, progesterona, progesterona. Não é progesterona? É progesterona, que é da mulher? Não tem certeza é É, progesterona. É, mas sei lá, mas daí tem o do, do feminino que é o contrário, que ela é mais focada pra... Proteção, cuidado, cuidado etc. É, que é uma coisa diferente. Só que aí vem é isso que tu falou, né, irmão? Tipo, a galera meio que desvirtuou o ser feminino e ser masculino com, porra, eu, a mulher não pode trabalhar. Não é que não pode trabalhar, irmão. Tipo, Calma. são coisas completamente diferentes. Tá? É, é, exato. E, e, e... acredito muito também em, em essência de cada pessoa, tá ligado? Sim, aí envolve também, também sexualidade. Sim. Saca? Pô, por exemplo, um casal mesmo, né? Uhum. Sempre vai ter uma mulher mais masculina, sempre vai ter uma mais afeminada, uhum. certo? Então sempre vai ter essa questão de frame. Uhum. Um tem mais frame que o outro, saca? Então sempre vai existir pessoas que vão se conectar com esse tipo de pessoa em específico, saca? Não é que o cara que tá assistindo aqui que ele é mais introvertido, mais na dele, é... que ele tem que mudar agora, agora tem que ser o guru da bola azul Sim. porque eu preciso atrair mulher. Não, mano, trabalha a porra da tua essência e vai atrair uma pessoa da hora com você. Sim. Independentemente do né? polo, uhum. exato. Pra mim é muito indiferente do Polo, Sim. tá ligado? Se o Polo é mais masculino ou mais feminino, não, não adianta, você vai atrair, saca? Sim. Então eu tenho essa visão de mundo, saca? É que eu acho que uma coisa que estão misturando muito é, tipo, é a questão de tu respeitar e a questão de tu poder, né? Vamos supor, o cara, sei lá, todo, todo dia que eu chego com a minha mulher em casa, e eu abro a porta da casa, abro a porta e ela entra antes que eu. Mas, sei lá, é um negócio automático, não é? Porque sim, sim. A, você aprendeu. Ela, não, ela não sabe abrir a porta. É, tipo, é, é uma é, questão... A mulher tem braço, sabe é, é, disso, É lógico, né? é uma questão de eu faço, porque, porra, pra mim é, é de suave, eu gosto, tá ligado? Sim. Tipo, é, de, é, é Respeito, prazer e tal. Não Cara. é, ah, ela não vai chegar e falar, pra não, não quero mais, tu abre a porta pra mim. Eles desvirtuaram muito a parada, exato. tá ligado? Tipo, levaram pra um lado muito sim. extremista, assim, sim. do, do eu, negócio. Eu acredito, o falar falou uma coisa muito interessante, que é você aceitar a sua essência, o seu jeito de ser. Uhum. Tem gente que, tem homem que tem mais feminino e aceita isso logo atrai e às vezes dá certo. Certo? Uhum. É uma mulher mais masculina e às vezes dá certo. Eu, no meu conteúdo, eu passo que o homem precisa ser o um masculino. Ele precisa ser o um provedor. Ele precisa ser o um guerreiro. Porque quando ele entende a verdadeira natureza dele, a vida dele fica muito mais leve. Porra, tanto com mulher. Se ele vê a mulher como algo superior, se ele bota a mulher no pedestal, fodeu, irmão. Ele vai se relacionar com quem? Qualquer mulher que ele for se relacionar, ele já se menospreza, ele já se coloca abaixo. Sim, ah, então mas aí é diferente. De colocar num pedestal do, do polo, tá ligado? Eu, eu acredito que nunca. Mas, jamais colocar mas alguém no pedestal. É, de igual é igual, o tá dominante, ligado? É, é, é o liderante. Mas é de igual pra igual, mano. Pra é, mim eu tenho essa vertente, tá ligado? Isso, eu entendo, eu entendo. Tipo, mas... óbvio, o cara tem que ser. Mano, você vai ter que ter confiança em mim e eu vou ter que orientar a parada, certo? Relacionamento é isso. Porra. Tu provê. É equilíbrio, né? É, cara? exato. Só que sempre vai ser essa vertente que eu tô falando, tá ligado? Na minha percepção sim, em si. Sim, sim. Saca. sim. De o cara, porra, é o pau na mesa ali, o cara decide, só que, porra, sempre tem a mulher provendo por trás. Só que, dá essa visão pro cara do quê? Porra, é trabalhar a tua essência, não é você querer bancar um personagem que você não é, mano, tá é, ligado? Igual você, pô, mais bruto, pá, não sei o quê, é isso aí, pá. Vai ter cara que é um frame um pouco mais baixo. Sim. Só que ele atrai mulheres com um frame ainda mais baixo no polo feminino, tá ligado? Então, pra mim, tem essa vertente em si. De, pô, você vai conseguir se conectar valorizando a porra da tua essência. Tu não precisa ser o gorila ou macho alfa da bola azul, saca? Não, é, isso, Exato. isso eu concordo. Mas, é, chegou um cara, esses dias, na minha caixinha de perguntas, falou assim: Fê, porra, o homem tem que fazer tudo, cara. A não, gente aí tem é que fazer. não, a aí, gente aí, é, é, é vitimismo então, é isso que eu tô falando. Não, uma coisa é vitimismo, tá outra feminino, coisa é. Ao ponto de falar. Por que, que a mulher não chega em mim? Não, mas daí. Fazer tudo? Não. Aí eu falo, você já viu é, óvulo correndo atrás de espermatozoide, caralho? Essa é a nossa realidade, porra. Somos o ser penetrante. A mulher olha e a gente vai. A mulher abre a perna e a gente vai. Tanto no sexo quanto na conversa. Somos o ser penetrante. O cara que chega, a mulher convida e o homem vem. Tanto na, na conversa, na balada, quanto na cama. Então é, um, é algo que é biológico, caralho. Por que contra essa porra? É simplesmente ter a porra, não é ser o gorila da bola azul como o Rua falou, né? É você ser o cara que aceita o seu papel de e eu faço acontecer. Não, o cara eu sou fazer um prazer, ativo, o cara eu fazer. vou lá. Só entender não reclamo. É questão de polo, tá ligado? Isso. Não, não, polo eu concordo. Mas é, eu não reclamo do mundo da realidade. Eu eu vivo essa porra não vou reclamar, ai que merda, mulher de ver que fazer tudo, eu sou uhum. coitadinho. Não. Oh, não, tadinha, e não que não possa que que acontecer merda. uma vez ou outra, tá ligado? É, que pode sim. ser que um dia tu esteja sentado num barzinho e tal, vai sentar uma mina do teu lado e falar, ó, tá ligado? Total. Da hora, sim. Que, tá ligado? O que não, eu não é. gosto, cara, que, que entrou nesse contexto é. aqui, nessa conversa, é essa vibe de desmerecer o masculino. Não, mas aí entra numa vibe de vitimismo, de é né, é. que desmerecer que desmerece o, masculino. o masculino. Não, mas daí aí é outra vertente pra mim, tá ligado? Sim, não, eu entendo. Mas é, eu, não, eu não gosto disso. Eu não gosto de desmerecer da mulher que tá desmerecendo o masculino ou desmerecendo o homem que faz acontecer. Porque foi esse homem, mano, que construiu essa porra desse prédio. Foi esse homem que construiu a porra do carro. Foi esse homem que fez o mundo, a maioria das coisas que o mundo tem, acontecer. Chegou foi o homem que virou noite, que bota a mão na massa, que pega no cimento. Eu não boto. Eu não tô falando de mim. Eu não vou. Eu não sou pedreiro, eu não construí Sim. o prédio. Falando, mas teve homem que fez isso. Sim. Então é respeitar o lado, a função de cada um no mundo. Uhum. Como teve mulheres que são mães maravilhosas, com uma sensibilidade. E, e, tipo, um negócio que eu acho que é legal de pensar é quem que botou esse cara no mundo. Foi uma mulher, tá ligado? Isso, isso, é porra! Uhum. É sobre isso. Então e e também, cara, eu falo, hoje na nossa empresa, a gente só tá contratando, não só, né? Mas é, eu falo pros moleques que a gente quer ter muito é, mulheres no nosso time. Porque eu acredito que a mulher, estudando hoje o comportamento humano e a mente de cada um, eu vejo que a mulher tem muitas qualidades que o homem não tem. De novo, não é uma batalha, não é um desafio. Então hoje eu contrato muita mulher, por quê? Porque eu senti de forma racional no meu negócio que eu precisava de um toque mais detalhista, eu precisava de uma coisa mais. É, de uma visão mais delicada, eu precisava de uma visão mais é, artística, porque a mulher tem muito da arte, do capricho. Do foco muito mais que o homem. O homem distrai muito rápido. O homem ele ele tem muitas distrações fáceis, ele vai muito atrás de recompensa rápida. Então a mulher que tá na nossa equipe, inclusive de venda, a Ju. É Ju, né? É Ju? A Ju vende pra caralho, arrigaça, é, é muito focada, muito prestativa. Então a mulher tem algumas qualidades que eu preciso na minha empresa. Então, olha só, eu ensino o cara a ser mais masculino, mas de maneira alguma eu vou fazer algum tipo de discurso contra a mulher, o que seja, cara. Não, jamais, jamais. Eu, eu tenho que ensinar o homem a dar valor pra mulher. Então, teve uma mulher que já chegou pra mim e falou, bem no começo, tá? Hoje as mulheres, porra, fezete, fezete no TikTok, né? <laughs> ama, mano, muito bom. Tipo, muita mulher me acompanha no, no canal, no, no Instagram e tudo mais. E antes, no começo, bem no comecinho, tinha mulher que falava Pô, você ensina os homens a manipular, eu falei Moça, eu posso ter certeza que eu ensino o cara a não buzinar para você na rua e te deixar desconfortável Eu ensino o cara a não puxar teu cabelo na balada Eu ensino o cara a não falar merda para você na conversa Eu ensino o cara a ter uma, um beijo legal, uma conversa legal um, um porro, um sexo foda Então eu vou fazer com que o cara que passe na sua vida Pelo menos o cara que passou por mim Vai ter, você vai ter momentos maravilhosos com esse cara. Ele vai te tratar muito bem, ele vai te respeitar, vai entender o seu jeito de ser, vai entender a sua polaridade e tá tudo bem, sabe? Então o cara que passa por nós é o cara que não vai magoar a mulher, ou o cara que não vai fazer merda, sabe? O cara que vai tratá-la muito bem e deixá-la muito confortável. Então acho que esse é o segredo. Porra, né, e é muito importante, né? Na minha visão, pelo menos é o cara deixar claro a intenção, né? tu tá é. conversando com a mina beleza começou a se desenvolver para um bagulho que ela já tá achando que é mais, mais sério ambos, né? pode crer. É, é ambos é ambos é ambos é mas calma. é que eu acho que normalmente acontece mais na, não sei como é que tá hoje em dia né mas na porra, na minha época acontecia muito mais do cara tá pegando várias minas e a mina começa a ficar tipo meio gamadinha no cara aí porque... o cara fica enrolando levando é e... lógico porque falta o... de abundância do é. cara também mano o cara para mim na minha percepção é o que ah vou deixar essa mulher presa a mim porque daí eu tenho mais uma opção Uhum. Não, mano, eu sou abundante, eu vou ser transparente, vou jogar limpo com você. Essa é a minha real intenção com você. Tá alinhado? Beleza, vamos continuar. Não tá alinhado? Vai, tchau. Uhum. Saca? Pra mim é muito isso, saca? de alinhar não, eu os pontos em si. E também saber que a mulher, é muito difícil a mulher misturar, o, não misturar o sexo com o amor. Né? Uhum. Porque é algo mais sagrado, é algo mais é, emocional. Quando a mulher goza, ela fica num estado emocional muito bizarro. Por isso que eu, o padrinho falava uma coisa muito interessante, mano. Ele falava assim, Fê, ele ensina a massagem tântrica, né? Uhum. Que faz a mulher gozar e tal, uhum. sem penetração, sem toque, sem nada. Só massagem. E ele falava assim, Fê, se é, quer fazer uma mulher se apaixonar por você? Quer fi, fazer com que ela fique caidinha por você e não olhe para nenhum cara? Faz uma puta massagem nela, faz ela gozar pra caralho, e nesse momento da, da dela gozando, você bota uma música com uma letra que tem tudo a ver com esse contexto que você quer a mulher vai ficar gamada mano porque quando ela entra no estado de De orgasmo ela sente muitas emoções e se você consegue acertar a fundo nessas emoções ela se conecta com você e se apaixona de forma bizarra então é, é muito delicado isso para mulher então é, é difícil ela separar o sexo do amor tanto que normalmente a amizade colorida, da merda, <laughs> né? Porque é difícil. Agora o homem. Eu vi uma coisa interessante, é legal falar isso. O homem, quando ele trai, ele trai porque ele tem desejo sexual e porque ele vê uma opção legal. E ele vai lá e foda-se. Só que ele consegue voltar para casa e continuar amando a mulher dele e os filhos dele. A mulher, quando trai, ela perdeu o amor pelo, pelo uhum. marido dela. Então a mulher para trair é algo mais delicado porque ela consegue. Separar essas emoções, ela, quer dizer, ela não consegue separar essas emoções. Então, quando ela dá pro outro cara, é, faz sexo com outro cara, é porque ela perdeu totalmente o amor, a admiração e o respeito por esse homem. Entendeu? Uhum. Não entendi, entendi. E o homem ele, ele consegue fazer sexo e não misturar com amor. É, eu... Não que traição pro homem seja passar pano, pelo amor de Deus. Sim. O homem que trai é um escroto, a mulher que trai é uma escrota. Sim. Certo? Uhum. Mas é falando de, de questões de sexuais. Sim. Eu não sei se tem muito a ver, mas é, eu já vi um negócio também. Fonte, revista Eu Vozes da minha cabeça. <laughs> cabeça. É tipo que quando, por exemplo, um casal termina. Ah, o homem, no início, para ele é de boa. E mais pra frente, que ele vai sentir o luto. Por quê? E a mulher é ao contrário. Por quê? Porque ele começa a sentir falta do quê? Do sexo fácil, uhum. do, da, do amorzinho, do chamego. Que no começo ele fala, foda-se, superei. Aí ele vai pra balada, leva um topo. Só se fode. Só se fode. Tá atrofiado. Uhum. Tem que buscar o Fê. Tem que buscar o Juan. Aí ele começa, <laughs> puta, tá fudendo, tô transando. Ai, amor, eu quero voltar, desculpa. <laughs> na balada. Eu tô muito louco, eu te amo. E leva um amor, relacionamento bosta, ver. tá ligado? Pra mim, na minha percepção, assim, tanto homem quanto mulher. Mas, pô, já abacali lá atrás, pegando mina casada, o caramba quatro, mas. <laughs> pô, vai que soltar uma pele. Mas é, é assim, eu perguntei, tá ligado? Pô, por que você que trai? Oh. Joga limpo. Por que você que tá traindo teu marido? Sabe? Óbvio que eu tinha responsabilidade nisso, mas enfim. Não, tu sabe, estu era estudo, né? Era estudo, estudo é. TCC. <laughs> é, é, é. Preciso do meu TCC. Por isso que eu tô te perguntando. E ela falou: Ah, Vai mais um... meu pai gosta, tá ligado? Meu pai gosta dele. É, a gente tem um carro junto. Então tem várias coisas atreladas e não era referente ao amor. Uhum, não era referente ao relacionamento. Uhum. Era as coisas que aquele cara tava proporcionando para ela ou que a família dela, ali. exato. É, sim. Então, acredito muito nisso também. Tem muito relacionamento bosta empurrado com a barriga por conta de Palmolismo de cara e palmolismo. Palmolismo de mina, não, né? É. Falta de assertividade de, de um relacionamento. Não querendo ali. passar o pano para quem trai. Exato. Mas é, não é à toa. Isso acontece por causa de vários fatores, tanto é. da parte do homem quanto da parte da, da mulher. Não justifica, mas algo não, levou não, a chegar. É, isso, é ali. isso, algo levou a essa decisão. Sim, sim. Porque é uma decisão totalmente emocional. Uhum. Né? Principalmente da, da parte da mulher. O homem ele pode olhar e falar: hum, quero transar, foda-se. A mulher, ela passou por várias coisas ali para chegar nesse momento onde ela cede. Entende? Onde ela fica com aquela emoção e fala que saber, foda-se, já tá uma merda. eu uhum. Então é uma coisa que é diferente. É diferente pro homem e pra mulher, mas é errado pra caralho. Pelo amor de Deus, não faça isso, né, cara? Uhum. Eu já sofri muito com isso. Te atraiu já? Eu não faço. Eu, cara, eu, eu fui, né? Eu comecei a estudar esse mundo, comecei a treinar por causa de uma traição, né? Que eu sofri. Muito sério, muito muito traumática, né? É, eu fui traído e, por um parceiro da, da minha escola, né, na época da minha primeira paixão, e quando eu descobri, já estava acontecendo há muito tempo, embaixo do meu nariz, e eu fiquei puto, cheguei na escola, bati no moleque, depois o moleque, o irmão do moleque do terceiro ano me bateu, e aí eu tentei batendo em todo mundo, e fui expulso do segurança, pelo segurança do colégio, e fui suspenso. E, porra, foi uma, algo muito traumático, sabe Rodou a escola inteira, rodou o bairro inteiro Então por isso que eu até mudei de escola E comecei a fazer o que eu faço Estudar, essa parada, entrar na academia Mudou a minha vida, né Então eu falo que eu criei uma raiva De mulher escrota, sabe sabe Porque eu sofri tanto Que eu acho que minha mente A mente quando a gente sofre, fala isso, né é... Quando você tem um trauma muito grande A tua mente tenta excluir aquela emoção E ela tenta até reinventar a história para fazer você esquecer daquele trauma. Você assim vai resgatar, né, mano? É. E aí o trauma foi tão grande que hoje eu crio uma repulsa de mulher que faz isso. Tanto que se chega uma mulher, cara, eu gosto de princesinha, né, irmão? Se chega uma mulher muito dada, muito pá, eu perco tesão na hora, mano. É eu, eu, o Fê, tá ligado? Eu perco tesão. Eu gosto de mulher que ela é mais boa, ela é mais na dela, ela é mais reservada. Eu tô fazendo tudo, eu tô conquistando, eu tô. Ela vai se abrindo aos poucos. Eu gosto disso, eu gosto da conquista. Uhum. Se tem uma mulher que já fala pra mim, nossa, meu Deus do céu, eu quero você, eu já... Pô, tô fora. Tá gosto do desafio. Gosto do desafio e gosto de, também de mulheres que, que são femininas, né, cara? Eu gosto disso. Uma uhum. mulher ela respeita não porque ela quer que eu seja o homem dela. Uhum. Não, mas porque ela respeita a ordem das coisas. Deixa o cara fazer, eu convido, vem Me conquista, tá ligado? Eu gosto disso E eu acho que isso é essencial pra qualquer cara que começa a estudar essa porra, tá ligado? O que, que a gente tava falando mesmo? <laughs> Não era isso <laughs> Conta uma história aí muito ah, tem, tem a história pra história acabar ainda é, né? vamos a vamo... história pra acabar A gente tá num papo tão profundo que eu nem é. queria Contar essa história Fora do free fora né? Vibe, fora do free. Pra... Se eu lembro eu fico putaço <laughs> Mas tá tudo bem. Ah, mas inclusive até é, até falando um pouco dando um conteúdo dessa história que a gente, pô, você falou, caralho, você odiou tanto as minas assim nesse dia, odiei Por que, cara? Porque ela era elas eram mulheres masculinas, né? Então aquela mulher que ela não era não, uma, uma não, era masculina. Era, mas era, assim. Aquilo lá era desrespeitoso Então, só. mas ela tinha é ma de ela masculina, fica masculina para afastar o homem. Ou até uma projeção dela, ou até baseada em trauma de infância, de criação, com certeza a família ali aconteceu alguma coisa, porque a mulher, para se proteger do mundo e até dos outros homens, ela se. Ela fica mais masculina. Isso até, cara, você pode perguntar pra uma mulher, quando, quando você dá um toco no homem na balada, o que, que você faz? Sai daqui, caralho! Ela fala grosso, uhum. ela manda o cara, ela xinga o cara, ela não fala, não, não quero, obrigado. Senão o cara pode confundir uhum. e pode continuar, <laughs> entendeu? Sim. Pode então ela, sempre. Ela fica masculina, é. ela engrossa a voz, ela. Sabe? Enche o peito e fala, sai daqui, empurra. Então, o masculino pro homem, ela sabe que cria uma repulsa. Uhum. Então, ela espanta o homem se ela é masculina. Então, uma coisa muito interessante para você ver se a mulher tá afim de você é a mulher, ela fica mais feminina na sua presença. Ela fica mais doce, mais delicada, ela fica mais menininha, de uhum. forma natural. Sabe? E quando a mulher tá muito dominante, muito falando grosso, ela quer te espantar, irmão. Pode ter certeza que ela quer te mandar embora. Então, ela tá falando com você, aham. Uh -huh. Sim, ah, pode crer. Ela tá querendo que você vá embora. A linguagem também não verbal, é. né? O corpo em si, a forma Sim, como ela te olha, é isso, tipo. Né? Ah. É um conjunto de é. fatores, né? Na, na comunicação que faz você tomar uma conclusão sobre a pessoa. Então são um conjunto de coisas ali que faz você tomar uma conclusão. Não pode jamais ler, ter uma leitura. Os caras até pergunta Fê, como que eu posso ler uma pessoa de forma assertiva? Eu falo, cara, leia o conjunto de sinais. É o que eu sempre falo. Se eu coçar a cabeça aqui, ó, linguagem corporal, se eu coçar a cabeça, coçar a bochecha, todo movimento faz sentido pra gente, tá? É, ele é intencional, a nossa mente. Você, de, de forma consciente você não percebe, mas no inconsciente você tá querendo expressar algo específico. Uhum, então, coçar uhum. a cabeça pode ser desconforto, pode ser pensar alguma coisa, você tá buscando alguma coisa, e pode ser que você esteja incomodado com algo. Ou. Você realmente tá com a cabeça. É o Entendeu? contexto, né? É o contexto. Sim. Agora, ah, é. se eu coço a cabeça em Colo linguagem corporal, corporal olhar, é. a forma como ele tá mordendo ou algo do gênero. Seguro Nossa, na mesa, coço minha cabeça, baixo a cabeça, fico desconfortável, fecho a cara, aí pode ser que eu realmente esteja. Desconfortável. Eu acho que tu consegue perceber quando uma pessoa tá desconfortável, né? Se tu tiver, sei Sim. lá, um mínimo de. Se mancou ali, pô. Tu olha pra uma pessoa. Né? É, tu que E a vai assim, aprendendo pô. essa parada e mano, eu já fazia isso automático e não nem uh -huh. pensava na parada. Não é inconsciente, a sua mente também. Tem é inconsciente, outros. né? Mas a sua <risos> mente. <risos> eu também preciso, hein? Vou já já. A sua mente foi feita para ler as pessoas. Sim. A mulher, por exemplo, foi feita para ler o homem. Ela foi feita para identificar é, possíveis, é, possíveis. Eu ia falar alvo, né? Mas é muito. Possíveis homens fodas pra se relacionar. E possíveis trastes. Uhum. A gente foi feito para ler sinais da mulher, a mulher foi feita para ler sinais nos homens. Tanto que a mulher tem uma visão periférica maior, né? ela, uhum. ela consegue ser muito mais observadora. Então a mulher pode te olhar pra caralho no rolê, e você nunca vai perceber que ela tá te olhando, irmão. Tão boa e habilidosa que ela é. Então, ela consegue ter uma noção. Ela acha que ela tá lendo da intuição dela, muita mulher fala, uhum. Fê, eu tenho uma intuição incrível. Chega o cara, eu sei na hora se o cara é bom ou se o cara não é. Eu falo, não é intuição. Você acha que é intuição, porque mas não tá sou você é Mas você tá lendo a linguagem corporal dele, você tá lendo a comunicação dele, você tá lendo da incoerência dele. Então o cara fala uma coisa, mas a mão dele tá mexendo de forma desordenada, o corpo dele não tá concordando com o que ele tá falando. Então ela tem aquela leitura e fala, hum, esse cara... Sabe, Fê, não bateu. Eu sei que não bateu. <laughs> você leu esse cara. Uh -huh. né, e se achou incoerências. Então, com certeza, essa mulher tá lendo o corpo desse cara. E acha que é a intuição dela. É, você é louco, eu quero mijar também. Vai lá, vai tem lá, mais, lá. mais de um banheiro ali? Tem. Inclusive, esse banheiro daqui é da hora, parece é um top, shopping, né, cara. É muito é louco. Então. Fala que a luz tá ali na piscaceira, às vezes o cara... É, meio... Ah, é. Meio tenebroso ali, né? Tem eu tem falei, problema. caralho... Eu, é, eu falei, mano... É ah, uma pegadinha, assim, tá ligado? Vai aparecer a câmera... Eu só a chave pra fora da porta, se quiserem nos trancar. Não é. tem problema aqui, é resenha infinita. Ó, oh, resenha infinita, então tem no pódio oh, usar. A resenha infinita, não é? A lábia... Como é que é o nome do outro? Do curso de vocês? Mestre da Lábia. Mestre da Lábia. lábia. Mas unido com o assunto infinito é o quê? Mestre do assunto. Mestre, Mestre. do assunto infinito. Do assunto infinito. Exato. E tu, o que que tu tem de, de planos aí pra... Tá só na pegaceira ainda, tá apaixonadinho. Não, eu tô mais tranquilo, velho. Tô bem mais tranquilo do que antes. Tô mais serenão, de boa. <laughs> casadão? Casadão não? Não, tô casado não. Só tô mais de buenas, <laughs> mais tranquilo. Vou focar agora em lançar um próximo produtinho, né? Tu tava lá, tu tava em São Paulo, né? Tava dando um treinamento presencial, velho. Treinamento presencial pra galera. Saía na rua com a rapaziada ou não? A gente foi pro. com a balada e na Paulista. Caralho! Foi da hora, velho. Dá uma parada, uma experiência. Cada, cada treinamento presencial é uma experiência única, né, mano? Porque você olha no fundo do olho da pessoa, tu, a pessoa compartilha as inseguranças dela, os medos, os receios. Então, é, é muito massa essa confiança que a e galera tem. o é que tu tem. fala pros caras, tipo, tá na night? Vai lá. É, primeiro a gente trabalha as crianças internas dos caras, né, mano? Então, cada um tem uma história diferente, né, mano? Uhum. Medo de julgamento, excesso de pensamento, preocupação com o que vai falar na parada, principalmente, como vai se comportar. É, não consegue se divertir no rolê em si, então cada um tem uma história. E também envolve muito crença de pai e mãe, né? Uhum. Então bate muito nessa tecla também. E aí, primeiro desbloqueia e depois vai pro rolê. Depois o cara que vai massa. soltar. Nossa, é muito massa. É uma parada transformadora assim. Curto muito e desse do não saber o que falar, assim, tipo, tem vários tipos de abordagem hoje que o cara consegue meio que programar sem. sei lá, tipo, é um negócio meio mecânico, mas que funciona, Sim, né? É muito mais trabalhar a criatividade do cara o cara que ele desbloqueia a criatividade dela ele já era nunca mais vai faltar assunto para ele porque uhum. ele vai usar o ambiente ele vai usar o cenário ele vai usar até mesmo a vestimenta da pessoa ou um gatilho que a pessoa falha. usa várias ramificações de assunto de acordo com a, que a pessoa tá entregando pra ela saca uhum. e aí nunca mais vai acabar assunto com na interação em si é, homem mulher ou algo do gênero saca uhum. então é primeiro eu desbloqueia essa parte de criatividade que também tá envolvida o quê? é o medo de errar o cara não é criativo porque ele ah, a criatividade é algo divino que eu tenho que receber. Não. Criatividade é o cara se permite errar, saca? Se permite falar merda e aí vai desenvolvendo essa criatividade no cara, saca? Então, o cara que ele é criativo, ele consegue desbloquear, ele primeiro desbloqueia esse medo de errar, certo? Pô, vou me permitir errar. Vou me permitir falar merda. Vou me permitir me soltar mais em si. E aí sim ele consegue cada vez ser mais ousado, cada vez vir mais criatividade, cada vez ele usar mais o ambiente a favor dele. Por conta dessa, desse desbloqueio, em si, saca? E às vezes o cara, querendo ou não falar uma merda, ele acha um puta de um gatilho para continuar falando pra caralho. Exato, e às vezes a pessoa se conecta muito mais por conta daquilo que ele falou. Uhum. Por conta daquela espontaneidade do cara, não é algo forçado. Não tô aqui para bancar o algo que eu não sou, tá ligado? Uhum. Não, esse sou eu e acabou, tá ligado? Mas cantadinha tipo gravada, digamos assim, pro cara abrir assunto assim, vale ou não vale? Pra mim não vale, para mim é desnecessário, saca? Porque e, isso, fode, isso, isso fode. Isso fode a criatividade do cara, tá ligado? Você tá atacando alguém, tio? Pô, tá atacando você, hein? Isso fode a criatividade do cara, tá ligado? Porque daí o cara sempre vai ficar preso ah, numa abertura. Ah, eu vou usar isso para falar, ah, eu vou sempre procurar é, cantadinha pronta. Não, mano, a criatividade ela vai vir, saca? É o que eu falo. Eu olho, uma pessoa tem interesse, eu vou lá, chego e abordo, tá ligado? E daí. Aí sim a minha criatividade trabalha ao meu favor. Por quê? Eu confio no meu potencial, mano. Eu não vou ficar usando gatilho ou algo do gênero para tentar é, uma muleta para conseguir socializar. Não, mano, eu vou confiar no meu potencial e acabou. É isso. Que vai eu acontecer. acho que nem né, o ponto de você confiar no seu potencial, é o ponto de que cada mulher, cada contexto é diferente. Também? Cada Exato. ambiente, cada bagulho. Mano, se a mulher tá com um cachorro, parceiro com um cachorro, o jeito que eu abordo ela, com a leitura que eu tenho. Pode ser com o contexto do cachorro, diferente da mulher que está sentada tranquila lendo um livro. Então, é, é muito diferente o contexto. Se eu tenho uma frase pronta, olha a capacidade de criatividade que eu tô perdendo de poder criar com algo que eu tenho já dela e que pode conectar muito mais. Então, vou dar um exemplo, né, da, da prática que eu gravei semana passada. Uma estava com um cachorro e eu já engajei falando do cachorrinho dela, que parecia um pequenininho, meu Deus, medo de quebrar o cachorro, né? Cachorro pequenininho assim, eu já cheguei trocando uma ideia. Caramba, você não tem medo de, de quebrar o cachorro? Ela já rachou o bico falou, Meu, direto eu fico com medo. Quase matei esse cachorro várias vezes. E aí, porra, engajou na conversa. A outra tava sentada ali no livro tinha um capacete do lado, de moto. E eu também tava com o capacete na mão. Então, olha quantas coisas de contexto ela me dá para mim usar a favor e por quê? dela. Porque um você se perte. exato. Porque você consegue observar o cenário isso. e usa isso ao seu favor. É. Tá e, o, e além de eu usar o meu, meu favor, eu consigo ler. Brevemente a personalidade dessa mulher. Uma mulher que gosta de moto é uma mulher com uma, um espírito livre, ela uhum. gosta de liberdade. Uma mulher que lê um livro sentada olhando para um pôr-do-sol é porque ela tá relaxada, numa vibe tranquila, ela gosta de ler, ela gosta de conhecimento. Então tudo isso é um contexto muito específico daquela mulher, daquele ambiente, naquele contexto, que você pode usar ao seu favor. Mas o cara você... tem tipo uns. Algo pronto. Não, não pronto, mas tipo assim, pô, eu sei algumas coisas para falar se ela tiver mais ou menos assim. Isso é válido. É importante, válido, né? é importante Muito válido. o cara ter. Por exemplo, ah, tá falando aqui. Uma carta na manga. Falava, é, isso, por exemplo, isso, o nerd. Isso. O nerd, ele usa uma estrutura de assunto em si, tá ligado? Uhum. Então o cara começa ah, aqui, bom. começa ali, começa ali, papapá, papapá. Beleza. Ele dá uma visão de mundo pro cara. Uhum. O cara que ele tá iniciando, o cara que tem 14, 15 anos, pô, vai ser perfeito não, pro cara, perfeito. tá ligado? Por quê? Hum. O cara tem uma visão de mundo. Pô, eu não sei porra nenhuma dessa porra. Eu não sei <laughs> falar, não sei interagir, não sei o que eu vou me comunicar, como eu vou me expressar. Eu preciso ter o quê? Referência. Uhum. E é por isso que eu tenho tanto infield. O cara tem uma percepção do quê? Porra, tem vários exemplos em si de abordagem. De o cara de mostra mulher. na prática de várias formas diferentes que eu posso internalizar, tá ligado? Pô, o cara aborda uma pessoa falando: pô, o nome do cachorro do meu amigo é Jack, chama Jack. Essa foi minha abertura. E pá, deu boa. Outra abordagem aleatória. Pô, me, me ajuda a escolher banana. Tipo, umas paradas muito ridículas que o cara fala: mano, que nada a ver. Se o cara conseguiu criar uma porra dessa e conseguiu gerar uma conexão, independentemente do que eu falar. Não vai ser, não vai importar, por quê? O que importa é como você vai conduzir essa conversa, o quão confortável você vai deixar aquela pessoa, o quão ela vai se conectar com você, saca? Então é você conseguir interpretar sinais não verbais, isso também é muito importante, mas é o quão conforto você proporciona para aquela pessoa. Quão divertido é aquela conversa, aquela interação, sabe? O conforto ele vem no como, não no que a pessoa fala. Eu já engajei uma conversa perguntando o tamanho do cocô da, da mina. Entendeu? <risos> ah, <risos> ah, aí se é passou. Não, não, Porra, é, verdade. é verdade. Não, eu tava numa eu vibe, foda-se. Eu perguntei, moça, é. licença, qual é o tamanho do seu cocô? Mas olha, olha quanta informação. Olha que. Te... Parece muito bizarro esse exemplo, mas se liga, presta atenção no que eu vou te falar. Ô oh, mano, licença, qual que é o tamanho do seu cocô? Eu vou fazer assim, eu vou diminuindo, você fala para quando chegar. E eu mudo minha atenção para isso aqui, ó. Olha quanta informação que eu te dei logo no começo. Ou seja, você tem a informação de. Esse cara tá me perguntando o tamanho do cocô, e ao mesmo tempo eu já tô colocando o tamanho. <laughs> e você tem que. Para, para, não, <laughs> caralho, o cocôzão desse tamanho. Então é muita informação no começo. Eu engajei isso num treinamento que eu fiz, só para provar pra, pra, pra rapaziada de que você realmente pode falar qualquer coisa se for da forma certa, com a comunicação certa. A maioria das pessoas tem o que eu chamo de frame fraco. O que é um frame fraco, Fê? Lembra que a gente falou no começo que a maioria das pessoas sempre estão em cima do muro, esperando alguém ter uma opinião forte para falar, eu concordo com essa pessoa? Uhum. A maioria das pessoas não tem é, ímpeto e convicção na hora de se impor. E quando ela vê alguém se impondo, com muita convicção, com muita confiança, ela tende a seguir e tende a acatar. Então, se você chegar e falar pra um cara muito tímido, com uma comunicação e com um frame muito fraco, falar essa mesma frase para uma mulher, pode ser que a mulher fale que absurdo, sai daqui, vira as costas e vai embora. Pelo jeito que ele fala essa frase, pelo frame que ele conduz, pelo, pela convicção que ele tem. Então tudo isso muda muito, cara. Você pode engajar e criar tensão sexual com uma mulher falando do tempo, falando da geladeira que você comprou, se você usar o tom de voz certo, irmão. Acabou. Se você olhar no fundo do olho dela, falar com um tom de voz daquele jeito, Grave, colocando uns agudos de vez em quando, modulado, olhando no fundo do olho, falando da cor da geladeira, você consegue criar atenção sexual. Então é tudo da forma que você fala. Em tudo, gente. Inclusive, eu já, já falei isso com vocês, né? A forma que você fala com um convidado de um podcast pode fazer com que esse podcast seja o melhor da vida dele Sim. e o pior da vida dele. Sim. Só pela forma que você fala com ele, pelo isso tom abertura, que você fala com estou... ele. É. Aquele podcast lá que falam que é uma bosta. Sem groselha? Não. <laughs> não ver, aquele, aquele podcast que polemizou várias vezes da, das minas lá, da virgínia da. não sei o que, Louris, ah, lá, eu... Camila Louris. É, é, fraquinho, é fraquinho. Eu, assim, ó, então, eu Então, o que, eu que elas dê... sou fã dela, então Elas têm muito engajamento, muitos seguidores, mas não elas sabem se não sabem se comunicar. Uhum. Então, como elas não, olha que louco, né? Ela sabe se comunicar com o público, com o celular, ela e ela mesmo, mas quando coloca ali uma pessoa real, ideia, uma troca de ideia né? um olho no olho, ela faz merda, porque ela se expressa de um jeito diferente e mais, ela não tem a leitura da pessoa. Assiste o podcast de, delas com o Whindersson Nunes. É bizarro, bizarro. tá completamente desconfortável e parece que ela não percebe. Uhum. Ela continua forçando um assunto Pô, muito vou falar, é o assunto da Luísa, né? Não Também, é. É, do filho é, dele. É, é o é, filho é. dele que faleceu. Foi, meu, ontem era muito pesado, pesado, Tipo, elas queriam tirar a fofoca da Liz uh, a qualquer custo, é. tá ligado? E acabou foi, meu, que é. deixou no cara... flow com o Bolsonaro, pô. Tipo, foi 5 horas e meia de episódio, se não me engano. Caralho. Cara, tu via assim, ó, quando deu umas três horas, tu via que ele tava exausto, que ele não queria mais falar, tá ligado? E, os, e daí os caras ficaram insistindo, porque, porra, a audiência do caralho, 500 do caralho. mil pessoas ao vivo, os caras insistindo, incomodando e tal, e o bicho respondendo. Ah via, já que perderam o... a sintonia. E esfriou. Ele... esfriou. É, e eu acho que ele é o Igor lá, eu acho que ele é um puta do comunicador, tá ligado? Puta. Mas mesmo assim, eu... não, ele não faltou o feeling dele, na real. Ele levou pro lado comercial do Ele bagulho. sabia. É. É, ele tava exato. de forma consciente ali. É. Ele, fez, ele fez o que a gente chama de programa, Sim. né? Fazer render. Tem mais é, Exato. Tem, não, tem. tem. Quer é fazer render, né? Isso. Faz o programa render. Uh -huh. Faz render. Mas eu acho que é muito isso que tu falou: tipo, tu consegue ler. Se a pessoa tá confortável, se não tá confortável, você é um bom comunicador, né? E essa habilidade não é essencial para qualquer homem é. que quer ter sucesso na vida, que quer ter, porra, uma mulher legal do lado, que quer ter bastante amigos, ou pelo menos amigos bons do hum. lado. É essencial você ter essa vibe. Se você não tiver leitura, mano, você transforma a vida das pessoas numa merda. As pessoas vão falar de você pelas costas porque é um chato, cara. Você é chato, você não tem noção, você não tem feeling, você não cria uma vibe boa. As pessoas. Ficam com você ou ficam perto de você com medo, sabe? De se sentir mal, de se sentir desconfortável. Isso não é nada positivo. Então, cara, você tá com a, com a galera. Eu sempre quero ser o cara que deixa os outros confortáveis, que deixa os outros bem do meu lado. E não é que eu vou ficar babando o seu ovo. Não, mas eu não vou ter medo de falar com vocês. São bons. Cara, esse podcast aqui é foda, mano. Vocês são bons pra caralho. Você vai me fazer menor, tá ligado? Assumir isso, falar, sim, sim. É, reforçar as qualidades de uma pessoa. Isso eu amo, cara. Faço do fundo do coração. Do fundo do coração. Se eu vejo que uma pessoa é boa em alguma coisa, tem algum fator ali que ela é muito boa, reforça isso, cara. É, porque Fala, teoricamente tu não precisa falar isso, tá ligado? Precisa, Mas se tu falar, cara. com certeza vai ser um ponto positivo lá A pessoa pra ela. vai ficar à vontade. Claro. Porra, toda vez que eu vejo o Fê, eu me sinto bem do lado dele. Uhum. E ele não tá babando meu ovo, ele não tá se colocando menor do que eu. Porque até uhum. o cara que, fã. Que já me encontra na balada, tem dois tipos de fãs, né? Eu falo que até a gente, toda vez que a gente sai, tem dois tipos de cara que me reconhece, que chega, e pelo amor de Deus, Deus. tem um jovem, ou até o um cara jovem adulto, que endeusa, que é fã, e fala, meu Deus, não acredito, não sei o quê. E acaba se colocando menor do que eu. Uhum. E tem um cara que fala. Júlio, esse cara é meu preferido, é o que eu faço amizade no rolê. Só chega. Júlio. Já comprou pra caralho, tá fazendo o que aqui Caramba, mano? hora. Tipo de igual para igual Sim, mano, uh -huh. só pelo toque. Sabe esse toque meio leito assim tipo, porra. Uh -huh. Na hora que tá é aí. Sem é a mal, emoção, cara. é ou... muito bom. Ele fala um bagulho específico hum. de você. Porra Fê, você é muito bom cara, gostei, gosto muito da forma que você se expressa. É muito verdadeiro, adoro seu conteúdo. E depois já muda o assunto, ele não uhum. tá me deusando, ele não tá se colocando melhor. falando menor. sobre mulher, tá ligado? Isso! Nossa, peguei 15 minutos, isso, não sei o que, não querendo sabe, se provar crer. pra mim. Porque é o que Sim. a gente passa, tá? A gente passa por isso. E, ó, se você me encontra no rolê, cara, conversa comigo de, de maneira normal, porque <laughs> eu não quero saber se você come gente, se você pega mulher. Para de tentar vocês que me encontram no rolê ou no ambiente social, querer se provar para mim. Sabia que tem isso? O cara não, não, quer imagina, provar para mim que, eu pe que ele pega mulher. Ele chega para mim e fala, ô Fê, cara, já peguei 15. Eu falo, foda, não tem nem 15 mulher. aqui, tio. É que o cara te vê como referência, ele quer que tu aprove ele. Né? Isso, cara, ele. Quer que ele ainda, só né, que aí que tá, eu ensino ele não querer, nem a minha validação. Ah, para com isso, tá ligado? Ou o cara que fala, nossa, Fê, nervoso, eu falo, mano, é só relaxa. Eu não vou te julgar, não tô te julgando. Relaxa, então, velho. É de igual pra igual, eu não sou diferente de você. Então, é, acho que isso que a galera tem que ter também, sabe? Esse feeling de, de entender e não se rebaixar, cara. Porque isso até é com a mulher, né? O cara que faz isso comigo, provavelmente ele faz igual com a mulher bonita. Sim. Ele se coloca abaixo dela, ele já fala com ela de forma diferente. Então não se coloca abaixo Esperando de ninguém, algo cara. em troca em si. Isso, buscando a validação. Não se coloca abaixo de ninguém, não, cara. Você é top, você é foda. E tá muito você em crença de alta imagem também, tá ligado? Muito, Porra, muito. Porra, pode. Mundo cair em cima da minha cabeça. Porra, se você tem o teu valor muito bem citado consigo mesmo, independentemente do que a outra pessoa fale, ou algo do gênero, ou a reação que ela tem, mano, foda-se, tá ligado? Só é a opinião do idiota, foda-se. Pô, oh, eu tenho que agradecer aqui, eu já tô ficando meio pá, né? É, você não bebe, caralho? Ó, toma ali. Não, eu bebo cerveja. Você bebe cerveja? Para cerveja? Uh! Uiscão? É, Uiscão ali. Eu queria você agradecer vocês. Um eu, queria, eu queria agradecer vocês porque eu realmente tô me sentindo no bar. Foi e, e eu né? gosto, eu amo brejinha, né? Faz bom tempo que eu tô na dietinha pá focado. Ele faz mal tempo que eu não beijo uma breja. Em busca do breginha. shape, beijo uma breja. não beijo uma breja. <laughs> a última vez que eu bebi foi, foi no rolê com os meninos, né? Né meninos? Vocês estão gostando de ouvir a mesma coisa? Várias vezes? Hã? Eles adoram que eu fale a mesma coisa. Eles me amam, olha lá. Nem pegou no celular o podcast inteiro. Luiz nem dormiu, não. Luiz... Os esse cara me ama, tipo. <laughs> eu amo esses caras. O cara também tá massa, tá ligado? Você caras considera pra caralho Vamos brigar. É. Cara. Foi é. o primeiro cara que eu não briguei, irmão. Você sempre tá junto comigo, Você sempre me apoiando. Vocês não tiveram aí. Eu atendia. vou falar uma polêmica aqui. Mas eu, mas eu acho que não teve treta que eu sempre chego pra resolver, tá ligado? Tipo, porra, desentendeu, vamos alinhar e acabou, tá ligado? É verdade essa de. Você ah, é muito eu vou postar homem. no Instagram. Não, mano, eu vou jogar o pau na mesa, vou resolver com você. Boa. Depois a gente pensa em tretinho, é cara, o resolveu, porra. Então é muito questão de ser verdadeiro, tá ligado? Eu não vou falar nas tuas costas. Se eu for falar Ué, merda, pica, eu vou falar mano. merda aqui e acabou, mano. Porque, ah, tem empresa e o cara. Mano, eu sou foda-se com isso, tá ligado? Hum. Eu vou dar mancada, vou me corrigir depois, vou me policiar e tô numa constante evolução do Juan em essência, não do Juan em personagem ou algo do gênero. Foda-se, tá ligado? E quando aconteceu treta? Naquele caso lá Fui que trocar ideia com você, mano, tá ligado? O Will foi um dos únicos. Isso para mim é sujeito homem, né? O Will foi um dos únicos os caras que chegou para mim e falou assim: ó, ah, irmão, estão falando isso isso de você. Quero ouvir também. Qual é ou... o papo, uhum. que é o que aconteceu? Porra, obrigado. Tá ligado? Tudo tipo, tem duas, duas vertentes e duas claro. histórias, tá ligado? E ele, e resolveu no meio. me ouvir. E a verdade uhum. no meio, velho. É a verdade no meio. Ele resolveu me ouvir e falou: oh, de boa, Fê. Isso não mudou nada entre a gente, tá tudo bem. Já entendi o seu lado, vamos seguir. E o dia que der a mancada. Acabou, tá é ligado? Isso, só. E tá é poucas, é? Tá foi... <laughs> tá Não, porra. É no dia que a gente trocou <laughs> a ideia. <risos> no dia que a gente trocou <laughs> a ideia, foi essa a conversa. Você acha tá ligado? que eu vou ser cuzão com você? Não, mano. Se for cuzão, sim. Isso eu conserve pra qualquer pessoa. Não só pra Luiz, você. Cancela o vídeo. O <laughs> Juan. Ah, você tava tá fazendo um vídeo pra me atacar? Lógico, a gente. Para então, vai então mano. Bota o pau na mesa, vamos pro infield, Joga o pau no peito e pau. Primeiro é cara, é me... cara que fala isso pra mim. Então. É lógico, mano. Você sabe que eu te engulo. É Gosto disso, é é é é é é hein? Vamos, vamos é caralho. Não é, eu, não, é brincadeira. Mas... Não tem como dar errado, O cara. Brinca. que tá um pouco é se fudendo pra tudo, tá ligado? É a gente brinca, mas é. É muito. É muito legal ser assim, cara. Você gostar do que você faz e. E bater no peito, sabe, mano? Isso é muito importante, velho. Porque, porra, não leva nada pro pessoal, não, mano. Não leva nada pro coração, mano. Não leva as paradas no coração. Isso é uma regra da empresa, sabia, mano? A gente na mesa. Quando a gente. É uma política que eu tenho na empresa, que é o seguinte: a gente não se apega a nada. A ideia. Eu tô ali animado. Gente, eu tenho uma ideia! Ah, conto. Fez, ideia é uma bosta. Pode crer, rapaziada. É uma bosta mesmo. Então, sem apego à ideia, sem apego a nada. Então, a gente não leva nada pro coração. Se alguém fala alguma coisa, alguma crítica, que todo mundo aqui dentro da empresa é criticado, a gente fala os pontos positivos e os negativos, a gente sempre acolhe de coração uhum. e analisa de forma racional e muda, cara. A gente nunca fica puto. Nunca, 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 nunca. Eles já me corrigiram várias vezes. É que é tudo por um objetivo maior, né, mano? Sim, a gente, somos uma empresa, né? Então, a, a empresa é maior do que nós. Então, nós temos que ser. Racionais e dissolver o ego Quanto a isso, sabe? De não achar que você é o certo Você sabe tudo, você é o cara Não, eu não sou ninguém Eu tô aprendendo e a gente vai errar E é errando que se acerta né? Então acho que essa, essa é a vibe que você tem que ter na vida E também isso for fazer uma empresa Segue é. isso, porque, cara, não leva nada pro coração então, Independente do que o Rua Brincar aqui falar Eu jamais vou levar algo pro coração Você conhece, né, caralho? Que a gente se conhece também, a gente é. Eu, o pessoal que tá assistindo na live, mano, isso aqui a gente é parceiro, tá, É normal, caralho. <laughs> é, normal. A gente faz eu isso que eu tô sem câmera. A gente faz isso sem câmera, tá ligado? Tipo. É, não chamamos ele pra resolver desavença nenhuma, não. Não, mas é o feeling também, né, velho? A galera, porra, sente a parada. Sente, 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 sente. Você é, que tá tem gente beijos, que já. entende. Ah, tem, ah, tem gente que entende, tem ah, gente tamo... tem que Tem que explicar, mano. Ó, oh, rapaziada, então, assim, não tem entretinha, tá? Exemplo, ligar pro nerd no meio de um podcast, se Isso fosse é. qualquer outra pessoa, eu me sentiria incomodado. Mas como é o Juan, eu não vou me sentir incomodado. Que tu sabe que é o retalhado. Tá ligado? É, <laughs> então assim, tipo, mano... É, eu não, não tenho essa parada com, com meus parceiros, porque eu conheço meus parceiros, entendeu? Eu conheço o jeito dele, ele conhece o meu jeito. Então, ele sabe que eu não sou um cara ruim, tá ligado? Ele sabe, no fundo, que eu não sou um cara ruim. Ele sabe das desavenças que aconteceu, por N fatores, e ele sabe também alguns defeitos que eu tenho. Certo? Ele bom, sabe. Hein? Felipe, você fala merda pra caralho, assim às vezes você fala tem, umas tem, coisas necessárias, né? tá ligado? É normal. Então é você entender isso, cara. Você acha que, tipo, é uma das paradas mais importantes, acho que é o cara não se botar num, num nível de, porra, eu tenho que ser o cara muito perfeito, né? Pô, se tu tenta ah, começar isso a é. tomar esse molde, mano, ninguém é perfeito, tu nunca vai Sim. ser. Quanto, quanto mais tu tentar ser isso, mais tu vai se afastar de ser isso. Isso eu que não né? fez mais você vai deixar de se conectar com pessoas que se conectariam genuinamente com você. É, pois é. É. Você começa a atrair pessoa falsa, porque você tá é. Sendo, é. sendo falso, tá ligado? Irmão, uma das paradas que eu mais odeio é, sei lá, o cara posta qualquer bagulho, e vem amigo do cara criticar, tá né, ligado? Fala, ô, irmão, tu quer criticar, tu me chama, aí tu me critica. Tipo, aí a gente discute uma ideia e troca não ideia. Tem os caras que já falaram mal pra você, de vocês pelas costas? Cara, eu, eu tenho tipo... alguns amigos que hoje já não são mais, mais amigos assim, que... Eu demorei pra me tocar disso, tá ligado? Minha mulher é sempre me falou assim, pô, tu é muito bonzinho. É. Porra, é tipo eu falar, não, mas é meu amigo. O cara tava... No... Eu falo, ah, mano, se o cara é meu amigo mesmo, ele não ia falar o que é. falou. Então, se foda e... Eu nunca embora. descobri. Eu falou, já não, não, eu já não, falou pra mim, não, tá não ligado? Tipo, mim. Já falou na rede social pra mim. Eu falo, porra, se tu quer falar uma parada que tu não curtiu minha, tu me chama. Nós somos brother, porra, tu me chama, a gente troca ideia. Mas não e... tem piadinha, tipo, você tem podcast, ah, já, blogueirinho, rola, que não, sei que, que, não tem essas piadinhas, esses negocinhos, coisinha para pra afetar, pra, rola, pra rola, zoar. Rola, que rola, meu, rola, que rola, é disfarçar, é a brincadeira disfarçada. Isso, disfarçada de incomodação. Cara, eu vou Seu falar mal, assim, ó, tipo, quem acompanha o podcast hoje não são nossos brother. Eu tenho, tipo, total. talvez. Nunca vai ou ser brother ou família ou outro, tá ligado? assim. Pouco, em peso, assim. né, velho? Nunca vai é, ser. Quem acompanha é, cara, o cara que gostou do podcast e começa a acompanhar, tu nem sabe quem que é, o bicho tá te valorizando pra caralho, tá ligado? Total. Então, vejo, sempre tá vai ser isso, assim. Mano. Mas pode ter certeza, um milhão de inscritos, todos os seus amigos vão voltar. Vão falar, é, nossa, sim. sempre acreditei. É, é, sempre... sempre acreditei em vocês, irmão. Nossa, eu sempre falava. É, pô, eu te falava, continua. Caralho, Comigo foi muito assim, tá, gente? Não, mas, cara, em vários vídeos, muito. tipo, até nos vídeos de vocês, que vocês falam de uma parada que, querendo ou não, pra sociedade de hoje em dia é polêmica, tá ligado? Tipo, ah, como é que o cara pega a mina? É, tipo, já é um, porra, já é machista. Só o assunto, só pelo assunto Total. já é... aham. Uhum. Macho aí, escroto, é, é, é. Aí, pega os cortes, os, os podcasts inteiros de vocês. a gente fala uns negócios legalzinho A gente fala umas coisas interessantes. A gente fala merda, fala, mas a gente fala uns negócios legal. Não, mas tem comentário, irmão. Daí, tipo assim, eu lendo... Tem umas paradas que já me dá vontade de discutir sem ser eu que tô falando, tá ligado? Mas aí você vai ver a pessoa por trás, é um cara é, de 14 anos. Nada, e, é, porra, tipo, eu nem anime. Claro. Assim, mas dá vontade. É, não. é tipo, Fake dá zão, vontade, tá é. ligado? Escondido. Fake, não, mas tipo. Sim, é o cara, é um cara que. Chegou, a cara. sentou na tua, na tua frente o cara nunca falaria isso, Mas assim, cara. eu acho que só do cara, ou da mina, ou qualquer pessoa que tenha a coragem de botar a tua opinião. O conteúdo, alguma coisa na rede social, é que, tipo, tu já é acima de todo mundo. Exato, é, é isso aí. É mano. Mais que vocês gente, fazem mano. toda semana aqui, é? vai se foder. A mano. gente bota tudo. É. Porque As vocês estão se num expondo se expondo ponto, né? Tipo, não é uma parada uma vez ou outra. É toda Sim, semana. Não. Toda semana é tá uma chance nova de ser cancelado. É, é, né? Exato. Tá Deixa <laughs> <Esse risos> eu ia falar. Olha, olha, que que ter tá ter bom, olha o que você tá fazendo. Olha o que o produtor de conteúdo ele faz. Ele faz, mesmo sabendo dos possíveis riscos. Sim. Não, e tipo. A, qualquer a maioria dos assuntos a gente não domina, tá ligado? Uhum. Sim, então a chance de falar uma merda. é Cara, muito mas eu acho que no lado de vocês é muito mais confortável eu acho que é mais de boa também o cara que normalmente é cancelado dificilmente é o host do podcast tirando os <laughs> <laughs> casos específicos mas a maioria é. das vezes é porque acaba é que eles convidado um pouco menos a opinião né ele é o cara mais a... mais puxa, né? a bola, né? que mais puxa né mais pergunta é, é. ele vai fazer o papel Aí, de entrevistador fala <laughs> ah, fala é, eu acho é, eu acho que mas, é eu, isso. mas isso é uma coisa que a gente trocou uma ideia a gente vem tentando fazer mais que é dar um pouco da nossa opinião tá ligado porque eu acho que é, é ótimo. uma coisa que é da hora do podcast é que vem muita gente, a gente absorve muito conhecimento. Nós, particularmente, né? Porque, pô, e quem é aqui, né? Sempre. Mas, tipo, tu vai ouvindo muita coisa que muita gente especialista em algum assunto tem a falar. Só que as pessoas que estão assistindo, elas, hoje, eu sinto que elas ainda não são muito conectadas com a gente. Elas uhum. são perfeito, conectadas perfeito. com quem vem. Uhum. Então, pô, perfeito. como é que a pessoa vai se conectar comigo? Sabendo o que, que eu penso, sabendo o que, que eu falo. E daí Cara. a gente começou a botar isso, tá ligado? Tipo, é. a gente vem tentando falar mais, a gente fez um episódio só nós dois. Cara, uma ideia. eu falei isso pro Fermento, irmão. No sem groselha. Falei assim, ó, você vai chegar num ponto em que o ideal de um podcast pro host não é a galera só assistir o um podcast pelo convidado, irmão. Sim, é assistir é, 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 é. por vocês. Sim, sim. Uhum. E aí eu falei, ele, tá, mas como que eu faço isso? Eu falei, mano, tem que botar teu pau na mesa. Uhum. Quando você ouvir uma coisa do convidado que você não concorda, você tem que falar. Ah, Fala, tá, ah, tá ligado? Pode ah, eu, eu, tirar. É. alguma opinião ah, é. diferente. Eu ainda tem bastante ou forte. Segurança disso, tá ligado? Fala. É uhum. mim, irmão, desculpa, esse bagulho é assim. falando na mesa, tá ligado? Aquele exemplo que eu dei. Jogar na mesa, mano, tá ligado? Porque ia gerar um pouquinho mais de conflito, tá ligado? Ia falar, mano, é cala bom. a boca, você tá falando merda, viu? Me viu pra caralho. Ia ser muito mais, pô, esse aí, Eu tenho certeza que você guardou pra você, tá ligado? Qual parada na mesa? Uma paradinha na mesa aqui. Eu falei, mano, o cara tava, tá não sei o quê. Não? Ah, tá, que tu falou do meu é, jeito? É. Ah, tá, pode crer. Você ficou um pouco desconfortável, tá ligado? E é nesse momento, mano, cala a boca. Diminui a, me... a breja, o <laughs> valor do dia. Tá Pô, ia ser é, muito mais divertido, verdade. tá ligado? Uhum. Tipo, é. E eu senti, tá ligado? A uhum. uma paradinha. Então, mano, é uma parada muito de espontaneidade. Você não ia me ofender cê, de jeito nenhum. Você tá no ofendi, meu podcast, tá eu faço eu, o que eu, eu quero. Mano, é isso! É. É, tá tomando, é. mano. Convidado, fica de boa aí, caralho. É o lugar, caralho. Tá ligado? Então, tipo, mano. Sim, sim, sim. É que eu acho que E eu acredito que vocês dois têm uma sincronia muito foda, tá ligado? Tipo, é igual a gente falou dos polos e o caramba 4, sempre tem um polo, tá ligado? igual você é um pouquinho mais para frente pai ele é mais retraidão uhum. Mas na dele mas sempre tem o um posicionamento sempre coloca é, na mesa é mas é doido eu porque daí que, né? ele tem uma visão de, é. tipo é. sempre um complemento outro uhum. tá ligado mano eu sempre vejo que o Pedro ele fica pensando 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 para ele solta uhum. é. é, é toma. ele bom. Carrega isso aqui, é muito bom o que né é. porque ele não mostra timidez ele uhum. mostra introversão Sim. aí que eu bato na mesa timidez é diferente de introversão existem introvertidos super confiantes Super com frame hum. forte. É, tipo, eu calculo mais até falar. Isso é ótimo. Eu calculo mais. Exato. Imagina dois acertados. Não tem como. Dois retardados, imagina. Isso é doido. Dois retardados. Não é você eu... retardar, não. Eu comparei é, comigo, mas, tá mas, ligado? Mas, mas eu posso ser o retardado. Vambora. <laughs> tá <certo. Eu risos> dá tudo acerta, eu também não certo <laughs> Uma vez eu saí daqui falando com o Will, o, Will, o produtor. É, eu não lembro qual foi o episódio que o esse Will aqui e o convidado estavam concordando pra caralho. E eu tava discordando, tá ligado? Uhum. Eu fui obrigado a colocar a minha, a minha, minha a oposição. oposição ao bagulho, Seu tá ligado? Na mesa. E aí depois o Will falou pra mim, a gente tá indo e falou, porra, ainda bem que tu colocou a tua opinião, porque, Top. tipo, foi totalmente contrária dos dois, tá uhum. ligado? É mano. É que sai assunto, tá e ligado? E é isso que é importante, é. Mano. Eu vejo que o podcast é muito massa, porque dá essa oportunidade de ter um. Tipo, confronto de ideia. Sim. Porque não vai vir um convidado aqui e vai fechar o pau comigo. Porra, eu te convidei pra vir aqui, meu. Por que, então, que, que o Monark vai... fazia sucesso? Claro. Hum, discordo. Claro, discordo. É. Porque é. não sei. É. Mas discordo. É isso, ele é chapadalho não Discordo. É. Caralho, discordo o é. quê? É. Agora explica aí. aí, ele, é. É. Falar. aí ele falava uhum. várias merdas, mas foda-se, ele sim. discordava. Sim. E fazia é. o cara rebater um argumento merda. E criava mas... muito conteúdo em isso. si. Isso, claro, pode crer. Mesmo que o argumento seja bosta, tá ligado? Tipo, eu acho que tem que ter liberdade. Caralho. Isso é. é muito bom, né? Sim. De, é, diversa... cara, eu vejo, isso eu acho boas. muito da hora do podcast, que por isso que eu acho que tá crescendo muito esse meio. Tipo, vocês usam corte pra caralho que sai dos podcasts que vocês vão e tal. Mas por que que tá crescendo? Porque, pô, vocês conseguem ser vocês de fato, tá ligado? Uh -huh. Eu vejo assim, a nossa ideia quando a gente começou o podcast era mais ou menos essa, né? Porque por isso que a gente botou breja. Ele falou, porra, a galera vai beber e vai falar, tá ligado? Tipo, vai falar o que talvez não falaria se viesse secão, só, e uh -huh. tal. Então vamos botar uma brejinha, a gente vai falando, vai puxando. E acontece, mano. acontece tipo, a gente vê, é. velho. O cara vai é, falando. Com tá a gente não pô, funciona assim. tanto. Não. Mas. Não, mas hoje eu ali. Pô... eu tô. A gente fala que é. tá, Não, mas hoje ali, ali um tu, bem, falou, né? tu falou, tipo, tu... antes ali tu soltou. Não digo que é por causa da cerveja. Não, foi, foi. Ele é tímido. É. <laughs> é. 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 Eu, tímido. Eu, só... eu necessito de cerveja. Mas tu tava falando ali das tuas tretas e tal. Não digo que é por causa da cerveja. Mas talvez tu não pegasse o teu celular no teu story e saísse falando isso. Tipo, mas num contexto aqui da gente trocando ideia tal... A parada, a parada sai sai muito mais natural, é, né? A Pode a que... É, Hoje que eu falo... Até é legal esse assunto você falar, né? Hoje eu falo, né? É a primeira vez em podcast que eu estou bebendo. Tirando o Sem Groselha, que eu bebi aquela primeira vez que eu fui. É, vamos beber mais, vamos beber. Eu odeio, eu odeio <risos> beber <risos> no rolê. Eu odeio beber... Assim, eu gosto de uma brejinha para degustar uma uhum. cerveja, mas uhum. breja é ridículo, né? Mas eu, eu não gosto de beber porque, para mim, beber é, faz com que eu perca a minha percepção e meu timing. Sóbrio, eu não preciso, eu não preciso de bengala para mim ter uma liberdade de falar o que eu queria, porque eu sempre vou ter essa liberdade. Eu acredito que hoje a cerveja, por exemplo, se eu passar um pouco do meu limite hoje, acontece algo negativo comigo e não positivo. Eu já sou solto, só que eu perco minha percepção. Então eu falo em cima de você, eu acabo te cortando ou falando um pouco a mais do tempo que eu deveria, deixando a conversa um pouco chata. Então eu perco, eu perco a minha percepção e meu conhecimento que eu tenho. Entendeu? Eu não consigo aplicar de forma tão assertiva assim. Sim. Então eu falo que, para mim, no meu caso, o cara que tá avançado, em qualquer coisa que ele queira fazer, mano, o álcool sempre vai trabalhar. Principalmente... Agora, se você quer, porra, eu tô num podcast com o meu parceiro, com os meus sócios aqui, no... chamado Boteco, beber uma brejinha depois de uma cota na dieta, no desafio 90 dias, ô, oh, me deixa beber, tio. Pelo amor de Deus, tá ligado? E, e o mesmo ocorre pro cara que ele quer desenvolver habilidade social, né, meu Sai sem beber. Sempre. Sai sem beber. Sai é igual fariseu, mano. Não sabe o que tu tá fazendo, né? Exato, porque daí tu tem uma percepção muito melhor. Uhum. Pô, ela agiu dessa forma, eu consigo lembrar, eu consigo ter um raciocínio, uhum. eu consigo sentir o feeling da outra pessoa Agora, gravebe, não, não, se uhum. Ah, tudo tá divertido, tudo tá alegre, tudo tá feliz, Você mas... erra, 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 aí você acerta. Mas você é. não tem métrica. Não sabe Sim. por que acertou. Não sabe, não porque acertou não sabe por que acertou, não sabe por que errou. Interior, é. interior, é. Aí vai saber onde tu acertou. Aí aí qual que é a percepção do cara. Bebida, bebê, Exato. E a gente sempre que a minha primeira impressão assim de resultado foi bebida, mano. Pô, eu preciso beber para me soltar. Aí sempre bebia para me soltar, bebia. Aí eu viés de Sair. confirmação, né? É. Você Pô, o rolê isso. foi muito louco. Qual que é a culpa? Bebida, cara. Brother. Não é a minha vibe. Não, Não é a, a energia que eu criei na parada. Só que daí quando você começa a ir sem beber, porra, você começa a observar outro universo. A Pô, realidade tem mais breja. Né? Eu sou uma tem, máquina, tem, tem. né, Paizão? Aí vem a palavra tá dele. Tipo, quando eu liberar, eu vou. Tipo, então vai. Vamos um Tucson aí, aí. Aí quem é? Um whisky, bora aí, Tio. beber uma bebida. Você vai no whisky? Não, não. whisky ah. não. não. Pô, caralho. Não, whisky não. Se não. se, se, for, se fosse só quinta ou uma sexta-feira a gente. <laughs> e vai? Se for se um sexto, é né, Tio? Né, certeza é foda. E daí, sair daqui pra um rolê, aí eu ia. Mas tá, agora não ia é nada. Vou treinar depois. A gente podia meter uma dessa, né? Vai treinar hoje? Vou. Vai deixar cair o supinão no peito do Jairas que Fazer perna com o Tu vai treinar hoje? Acho que sim, né? Não, não vai nem. <laughs> Bora. Vai com aquela ah, vontade fala lá. Ela dele, né? deles. Não vai. Então eu só tinha Luiz, né? Luiz, isso, aqui, ó. Sai fora. Sai fora não sou. Esse cara é maluco, Tio. E isso do cara malhar e essas paradas, tipo, mais de aparência e tal. Vocês julgam que é, sei lá, seria o quanto. O quão necessário para cara ter sucesso, digamos Importante, assim. porém não fundamental, tá ligado? Na minha percepção é o quê? Querendo ou não, a mulher vai se atrair para você. Pô, você vai ficar ali com a mina, saca? Vai ter uma relação. Você quer um cara da hora, você quer uma mulher da hora, tá? Bem apresentável em si. Mas não é fundamental. Eu falo que a beleza só importa nos primeiros 15 minutos. Depois tem que ter algo a mais oferecer, né, meu? Então, é sempre na lábia em si que você ah, Cara, você ainda bota um tempo há muito mais que eu. Eu acho, <laughs> que, eu acho que são segundos, cara. Ah, é? A minha percepção, eu acho que são segundos. Qual é a sua visão? Vale. A primeira coisa que sai da sua boca, já, já beleza já está desconsiderada. E já o que você fala... Não, mas fala... na atração, assim, por exemplo, tá ligado? Então, eu acredito que a atração, ela... Pra mim, a atração é valor percebido. Então, uma mulher se atrai por um homem quando ela enxerga que aquele homem tem algum tipo de valor. Por que uma mulher se atrai por um homem de forma. Sei lá. apaixonante, assim. Puta que pariu. Eu amo esse cara. Esse cara é muito foda. Com certeza ele tem algum valor a mais que os outros. Tudo que é raro é mais valioso e mais desejado. Né? Então, para mim, a atração nada mais é do que a mulher perceber um valor superior naquele homem em algum certo tipo de aspecto. Certo? Agora, vamos voltar para aparência. Eu não acredito que você deve treinar musculação ou deve cuidar da sua aparência para mulher. Por mais que esse sempre a seja a maioria das da motivação, da motivação. no começo, Exato. mas tá tudo bem, vai no processo natural das coisas, mas o ponto é, eu não acredito que você deve treinar e ter um corpo bonito com o pensamento de eu vou treinar pela mulher. Você tem que ter um pensamento de eu vou treinar Pra eu olhar no espelho pelado E falar, nossa, tá top <laughs> Tá ligado? É isso azul, Eu, cara, eu, cara, eu, é eu. Porra, não sei. Mas pra mim Você entende Pode isso? Crer. Tipo, eu olhar e falar Porra, eu tô me sentindo bem porque quando você sente bem com o teu corpo, com a tua aparência, com o teu externo, cara, você transparece isso com a sua comunicação. É, você, então, você é chega na legal, entrevista né? de emprego, é. confiante, caralho. Você Tô chega. Você melhor, sabe, cara, é. eu lembro é. que. Pô, eu conto essa história, contei no outro podcast, posso contar agora. Eu lembro do dia que eu comecei a mudar minha percepção sobre corpo. Eu lembro que eu tava na escola e tinha um cara chamado Marcelo. Marcelo tá assistindo essa live agora, é você mesmo. <laughs> o Marcelo, ele batia em todo mundo, cara, na escola. Ele era o valentão, forte. Ele era forte, só que genética. Sabe aqueles bicho bruto? Nasceu grande. Grosso, ah, é. tá ligado? Parrudo. Bruto. E uhum. o bicho era grosso, batia em todo mundo, saca? E aí eu comecei a treinar, mano. E meu corpo tem uma genética legal, respondeu muito rápido. E eu comecei a ficar grandinho. E eu lembro do dia, nunca vou esquecer. De vou quanto isso, o isso me marcou, tá ligado? O Marcelo <laughs> chegou no final da aula. Ele entrou no meu grupo e a gente gostava de. Eu, eu sou meio nerd, tá ligado? Eu gosto de cultura pop. Gostava de jogar RPG de mesa e tal. Era bem nerdão. Sempre fui. Só até hoje. Aí eu tava trocando essa ideia com, com os nerdão. Porque eu era desse time também. Além de jogar uma bola e tal. Eu transitava entre as tribos. Eu tava trocando ideia. Ele chegou no grupo e falou assim: Você, que era meu parceiro. Vou bater em você no final da aula. Você também. Vou dar um cacete em você. Felipe não. Felipe tá forte. E ele saiu. Cara, eu me senti tão poderoso, tá ligado? Caralho, tio. É, é isso. Minha, é isso. Então eu acho que o homem ele começa a treinar com o objetivo de ter mais resultado com a mulher, de não sei o quê, e ele começa a ver outros benefícios como da, do corpo, Marcelo. como não apanhar do Marcelo, como <laughs> impor mais respeito na tribo com os próprios homens. Eu sou muito mais respeitado, eu, eu chego, as pessoas notam. Então, além de ter uma postura melhor, além de ter muitas coisas, cara, N melhoras aí no, na sua vida, certo? Então eu defendo muito essa ideia, passo muito pro meu público direto. Agora aspecto de saúde é, mesmo. É, o saúde, exercício lógico. físico me muda muito a minha mentalidade, assim. É. Bastante. Tipo, é, desde que eu voltei a praticar, eu me sinto tipo, muito mais disposto que acaba refletindo durante o meu dia, tá ligado? Uhum. Então, tipo, óbvio que é bom igual ir à noite, mas se eu vou de manhã, eu já, porra, começo a trabalhar nove horas com outra mentalidade, tá ligado? Isso não é incrível, um acordado é, é, assim. Outra... É. E aí você pensa, porra, será que é só sobre mulher? Não é, tem outros benefícios junto. Uhum. E quando você começa a perceber que todos esses benefícios vão fazer bem pra sua vida em geral, como homem, e pra mulher também, que treina, que é saudável, não só para ficar com a bunda como mu na nuca, né? Uhum. Não só para ficar gostosa mas sim porque ela vai ter mais qualidade de vida, vai sentir melhor com o corpo dela. Cara, eu vou falar mais uma polêmica aqui, que hoje eu tô que tô. Eu acho bizarro a mulher que é, é acima do peso, aquela tipo cara Tha tá Carla lá, tá ligado? Aquela mulher super obesa, onde ela romantiza a obesidade, onde ela fala que a mulher precisa se aceitar. E é o que a gente chama de falsa aceitação, onde você fala para a mulher se aceitar nas redes sociais. Mas no seu quarto, sozinho, no escuro, você chora. Então <laughs> chora você só quer... <laughs> você chora no banho. Você só quer passar essa falsa romantização e falsa aceitação para você se sentir menos merda. E pela validação das outras é. pessoas também. Também. Sabe? Tipo, puta, tô empolderado, tô isso, tô aquilo. Mas, mas é mais, mais uma questão do tipo, eu não tô errado, eu me aceito. Então uh -huh. entra na merda comigo pra eu me sentir melhor? Sim, sim. Fica gorda comigo pra eu me não, sentir melhor? E tipo, nesse caso ainda específico, Beleza, a pessoa pode se aceitar, mas ela pode se aceitar querendo melhorar. Não, mas Porque é aí tem uma que questão tá. de saúde, que é tipo, que é bizarro, irmão. Aí eu vou, aí tá eu ligado? vou mais na polêmica ainda, no meu jeito de ser, não se aceite, caralho. É, também se, tem, também. se você é gigante de gordo, olha pro espelho e fala: "Eu tô infeliz com esse corpo". Você vai acompanhar quem? O cara que dá uma porrada em você e fala: "Ô oh, gordão, faz uma dieta e vai treinar?" Ou o cara que fala se aceita do jeito que você é gigante de gordo, tá quase morrendo, tá ligado? Se aceite do seu jeito, irmão. Porra, a gente é assim, tem que ser feliz com o nosso corpo. Feliz o caralho, irmão. Você vai morrer, porra! Você vai morrer mais cedo. Uhum. Tá aqui, tá aqui, Amanhã. ó. Os números, é. você vai morrer. Amanhã, você Vai morrer. <laughs> Vou dar um almoço. Você tem prazo de validade, porque você decidiu se aceitar. Uhum. Uma falsa aceitação, né? Então não se aceite, cara. Melhora. Sim. E o que eu digo é assim, a galera tem muito uma ilusão que ou tu é gordo, ou tu é tipo shape perfeito, tá ligado? Não precisa, não. Mano. não precisa, tu pode, mano. tipo, Você ser um meio termo. Cara, é. Não Nem precisa ser atleta. Mas o cara, pô, tu vai falar os teus exames, tá tudo em um dia certinho beleza. Aí vai ter a pessoa obesa que fala, não, mas meus exames estão perfeitos. Cara, mas é um em um milhão, tá ligado? Sim. Então, tipo, o cara tem que ter uma noção de. Cara, é uma questão de saúde, não é uma questão só de estética. Não. Além de ser de estética e de autoestima. A e estética de um é o um plus. É, não é o principal. Sim se cuidar por ele, né, mano? Sim. Não, é psicólogo. Ah, oi, tu vê assim, tipo, qualquer pessoa que, vamos supor, é obesa e começa a fazer algum programa de emagrecimento, começa a fazer um treino e tal, tu vê que a pessoa, tipo, a autoestima dela melhora muito, mano. É Absolutamente. bizarro, assim. Já teve a pessoa um... pode negar, mas tu vê que, assim, Demais. o cara que tá fazendo isso, ele tudo. começa a ter uma evolução na vida bizarra. velho. Tudo, véio. tudo. Já teve um caso de uma mulher chegar para mim e falar: Ah, não, eu fui fazer uma live com uma moça no Instagram, com uma famosinha e tal. E ela falava sobre aceitação tal, falava com o público feminino, engajava super. Ela chegou para mim antes da live e falou assim, Fê, deixa eu te falar uma coisa, não fala de corpo nessa live, não. Porque você tem uma mentalidade um pouco diferente da minha e que eu passo para as minhas seguidoras. Eu falei, desculpa, o <laughs> que, que você passa pras suas seguidores? Ah, de se aceitar independente do jeito que é, não sei o que. Eu falei, bom, não vou discutir com a menina, né? Tá tudo bem, eu vou seguir o teu bagulho a tua live, vambora. Mas aí que a gente começa a pensar, né? O quanto que é saudável? E positivo você falar pra uma pessoa Que ela deve se aceitar De um jeito que não é saudável do um jeito que não é legal Até uma dica para os homens que estão vendo essa live Entenda uma coisa Sabe quem mais me elogia Ou elogia o meu shape O homem O homem que chega na balada pra mim e fala Oh shape massa hein, quanto de braço é. É o cara, é o cara, é o cara, é o cara, é, é o cara que fala isso para mim. É o cara que elogia um shape de um atleta, ou um cara que treina é, e dá para ver que o cara tem um shape legal. É o cara que elogia, porque a mulher, irmão, a única coisa que ela enxerga que é importante para ela, lógico, tirando o fato de uma mulher que às vezes está no contexto de um atleta que gosta de um barbudo que aprecia o corpo, mulheres comuns, certo? Ela vai olhar pro cara e a única coisa que ela vai ver. O gatilho que ela foi feita para observar em um homem, é se ele tem vigor, se ele é saudável, se ele é um cara que, como o Ícaro falava, né? Que pode carregar a sua mulher se caso aconteça alguma coisa. Tá ligado? Viril. Viril. Ele, esse cara, ele consegue pular um muro. Se acontecer uma merda, se o um pitbull ficar solto na rua, e porra, eu tô no meio da rua com o carrinho, meu bebê, meu marido vai me pegar no colo, me tirar do cachorro, me jogar pro vizinho. Você sei lá, sabe? Então é isso que a mulher olha, porque é isso que é importante pra ela. Um cara que tem vigor, um cara que é saudável, um cara que pelo menos tem uma disposição pra botar a mão na massa, pra carregar ela se for o suficiente, pra Aguentar proteger uma ela. Pra uma galada. É verdade. É verdade. O quê? Uma galada violenta. <laughs> É verdade. Então ela, ela olha isso porque é importante. Importante, é fundamental, cara. Fundamental. É fundamental o cara ter disposição. Exato. Tá ligado? Não só pra uma galada nervosa, <laughs> mas pra proteger ela se caso um cara é descalibrado vim falar uma merda ou vim, certo? Então isso é, isso é muito importante, cara. A mulher se sentir protegida. É instintivo, é é, né, meu? É instintivo é claro. total, pode crer. Claro, claro, claro. É muito louco. Como o formato em V de um shape atrai, porque. Cintura fina, ombro largo... Até mesmo é o poder. cara sem shape, mano... A é época que eu trabalhava como supervisor de atendente na Anatel... Pô, tinha que dar suporte, tá ligado? Ah, pô, magra laço, magra laço... Mais peitinho estufado, marrentinho, pá... <laughs> Postura... Postura, porra, não tem posturado. porra nenhuma mais, ó... Posturado, pá, marrentinho... Atraía, velho... Atraía naturalmente em si... Não precisava fazer força, saca? Eu, porra, que esse cara tem, saca? Quero conhecer o cara, instintivamente... Então, eu acredito que o comportamento, tanto da, da linguagem não verbal quanto da verbal, ela é atrai demais, mas a não verbal ela é mais potente, saca? A mulher bate o olho e fala: puta, esse cara tem alguma coisa diferente, saca? É... Da onde vem essa autoconfiança dele, saca? Uhum. Por que, que ele tá assim dessa forma? Uhum. Por que ele tá agindo dessa forma? Cara, eu, eu brinco que eu sempre fui brigão, né? Eu brigava muito, ok, expondo aqui já tô na breja já. Eu brigava <laughs> muito, né? Muito mesmo. Então, desde pequeno eu arranjava confusão. Eu arranjava briga em balada. Eu era esse cara. Uhum. Eu era o cara que... Zé Rolinho. É, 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 exato. Eu era <laughs> o cara que, quando meus amigos tinham eu no rolê, eles ficavam confiantes, arranjavam briga. Eu gostava <laughs> da adrenalina da briga, quando eu era mais novo, né? Quando eu era moleque, né? Hoje não. Pelo amor de Deus. Mas eu gostava, <laughs> Hoje é só treta na internet. É adrenalina. É tá, <laughs> e aí eu gostava muito disso. Eu me sentia mais homem, né? Na minha cabeça. Moleque, né? Eu me sentia poderoso. E eu lembro que... Mesmo magro, mesmo magrelo, eu era marrento e botava medo. Só pela confiança. Louco. E eu apanhava várias vezes, mano. Várias vezes, várias vezes, magrelinho. Aí o que, que eu fiz? Oh, se eu briguei, tô, tô apanhando mais do que eu tô. Tô negativo, né? Tô apanhando ser, mais do que eu tô batendo, vou ficar forte. Vamos ver o que faz. Aí as coisas mudaram. Comecei a bater mais. Mas aí eu vi que isso não era legal pra minha vida. Aí eu parei, <laughs> não briguem, pelo amor de Deus, é ruim, você pode morrer. Tá, e o exemplo do cara, né, do jiu-jitsu tal, que é. Sim, pode não uma briga, pô, né? sabe, é, sim, Isso é importante falar, mano. Isso é briga, cara. E o cara era campeão mundial, mano. Imagina. Tipo, é, porra, é um nível de luta muito acima do nosso de briga da Night, tá ligado? Mas o cara, nunca esqueça né? ganha que você. Exatamente. É. Eu tô não, que esqui... não eu tô se, se sintam Bom, eu... super homens esse final Deus, de semana né? pô um que era, era, acho que era trinta campeão é. mundial de jiu-jitsu brasileiro é. foi para uma night de São Paulo arranjou uma briga lá tomou um tiro na testa caralho Olha, né? uhum. eu eu parei com essa parada quando eu quase morri uma vez e voltei para casa ensanguentado e minha mãe puta sofreu tanto que eu falei nunca mais vou vou fazer isso mas eu não ligava para nada cara eu ia mesmo será que todo mundo a ser meio vou... retardado assim mental Cara, eu gostava eu que... de torcida organizada. Nossa, é, eu. Não... Não. Era fissurada tu... na parada. Que é, acho legal. Que é... é. Porra, ali era adrenalina, mano. Mas é um o cara isso. pisando na cabeça do outro e falar, pô, antes na cabeça dele do que a minha. Mano, é um pensamento e um comportamento. que <laughs> Daí hoje em dia você olha e fala, mano, olha com o padrão de comportamento, o teu ciclo te influencia, Sim. saca? Porque não, naquela não. realidade era normal pisar na cabeça de um cara que tava com uma camisa diferente da tua. Agora você olhando uma realidade diferente e fala, mano. Totalmente animalesco, tá ligado? Totalmente burro. E... Baus, é. Escroto. E uh, na época era divertida. Né? Então, é, É, isso que é legal. É, acho que é o vício. Da adrenalina Da adrenalina também. e talvez, Foi. até um papo mais profundo, o homem, eu acho que tá no masculino isso. Ele tem a necessidade de mostrar poder de alguma forma. É retardado desde pequeno, né? Quer sair na mão, quer fazer Sabe parada. Por que eu os homens morrem mais cedo, né? Por é, os é, homens é, morrem é, mais é. cedo? A gente tem essa vontade. De querer mostrar poder pro outro homem. Ah, tipo, cara. de mostrar que a gente... Porra, a gente é esse cara, a gente gosta de... A gente tem poder de alguma forma. Eu tava conversando no PodSex, tá ligado? Sim, pra, sim. Vi, lá, porra, muito, tipo, as meninas lá, porra, muita gente boa, as meninas muito foda. Porra, foi do caralho, assim. Até aconselho pra você ir lá, é muito louco. E... Eu tava trocando ideia com elas, e ela chegou para mim e falou assim... Mó sincera. Chegou, Fê, quando eu entrei no seu Instagram, assim... Eu vi que você quer manter uma imagem... De um machão específico E aí porra, eu vi por causa dos cachorros Por causa de não sei o que Essa sensação de poder que eu senti Quando eu entrei no seu Instagram Aí eu soltei e tive uma puta conversa com ela Tipo, talvez Esse meu vício em ter um cachorro forte Dominante, como um pitbull, como um presa canário Ter uma matilha de cães fortes Seja um desejo inconsciente de me sentir poderoso Pode crer O que que, os, que, que os antes os reis tinham? Tigres? Leões? Eu domino uma fera então eu tenho poder, tá ligado? Então, isso é, isso é muito louco, eu acho cara. São é meio que símbolos, assim, talvez, que as pessoas criam, sim, tá ligado? Não, você não, você quer, tipo, sempre tem um bombadão é, passeando com o pitbull, é, com a coleira ali sem focinheira, porque se ele quiser correr, o cara consegue segurar <laughs> na mão, tá ligado? É, pode tipo, crer. umas paradas pode meio crer. de prova, assim. Pode crer, sei lá. pode crer. E eu pensei, eu falei, não, talvez seja uma, um desejo inconsciente meu de me sentir poderoso. É a minha forma de demonstrar poder. Mas é, é isso que eu falo até pro cara. Não negue seus instintos. Negue os seus instintos animalesco certo? Aquele instinto que você exclui o sentimento da outra pessoa, o, né? você desumaniza a outra pessoa para se sentir mais poderoso. Mas, cara, aceite o teu lado de buscar poder como masculino, porque isso é positivo. Buscar poder no negócio é positivo. Correr atrás de um trampo e buscar dinheiro, status, é positivo. Contanto que não te corrompa. O tanto que não faça a tua cabeça, o tanto que você não vai embora e flutue, certo? É muito bom. Porque uhum. você vai ter uma vida boa, você vai ter uma vida que você vai estar tá dominando a sua vida, liderando a sua vida. Então isso é muito positivo também, você não acha? Penso por esse lado também, tá ligado? Uhum. Da hora. Oh, essa cerveja é muito encorpada aí. Essa aqui eu mostrei, ó. É uma hiper essa aí, pô. Essa aí, essa aí é, é uma, mais aí, suave, mais. mais Essa, essa é aqui é deixa bem, mais louco, hein? É tijol... é Exatamente. Ah, então Ela por isso vocês. Ah, toma tijol... aí, cara. Daqui vai, a pouco vai, eu tô pio, pelado na live não e fogo. Você não manja é assim. de, de breja. Não manjo nada, isso. Você bem. é o cara do whisky vodka? O que que tu toma? O que o uísque tu curte de tomar? Eu gosto de jackzinho só, suave. Jackzinho, suave. Jackzinho suave, Nossa, Nossa, já já suave <laughs> encaixa é, na, na frase, né? O uísque me deixa muito menos louco que breja. Tem gente, ah, gente vendo a gente ainda, cara? Por, tem. Caralho, vocês gostam, hein, rapaziada? Toma ali. Beijo, amo vocês, lindos. Capelada em 300 agora? Ô, Ch oh, chuva oh, de rosa no chat chua, agora. Chuva, chuva de, de rosa? rosa. É, é. É uma piada interna com o meu público. Não, colocaram. Pô, oh, o que, que é a florzinha? A florzinha. A, a, florzinha. Florzinha. É a florzinha. florzinha! Essa rosa aqui. Tu aqui também? Não. Enxergando coisa. Alô? A rosa é o símbolo, né, cara? A rosa é o símbolo. Parou qual que é a. Parei. Cara, a rosa simboliza a paixão, o poder, a sedução. Né? Então, a mulher e a rosa que tem tatuado no meu braço, representa o trampo que mudou minha vida, né? Então... É, ensinar o cara a lidar com o sexo oposto transformou minha vida por completo. Então a rosa simboliza o meu trampo que eu faço, certo? Que é a, a sedução, né? que é você saber lidar com as pessoas, entregar uma rosa. E olha, eu vou falar uma coisa um pouco mais profunda ainda, tá? A rosa é muito valiosa. A rosa verdadeira. Por que, que uma rosa verdadeira é mais valiosa do que uma rosa fake? Uma rosa de plástico? porque a gente sabe que a rosa verdadeira ela tem prazo de validade então a gente dá muito mais valor para ela porque a gente sabe que um dia ela vai morrer e a rosa de plástico não ela vai ficar lá para sempre por isso que a vida dela não tem tanta relevância assim tá ligado então quando você sabe que um dia aquilo vai acabar com uma conversa com uma interação você dá muito mais valor é um não? poema é um poeta <laughs> Foda, é verdade. A teoria foda. da rosa real ou da rosa fake ela é real. Tudo que tem prazo de validade, tudo que acaba, tudo que é curto, a gente tende foda. a dar mais valor. Porque a gente sabe que um dia aquilo não vai mais existir. O que, o que faz da vida tão valiosa? A morte, né? Pode crer. De acabar. Tchau. É a única certeza que a gente é, tem. eu não né? morro, eu sou imortal, né? Não <laughs> sei se vocês sabem, né? <laughs> Tô falando sério. Não sei se Caralho, sabe. que caralho. merda! Tio. Caralho, fodeu! Oh, logo tu vou. Vocês caralho? Cara, imagina esse retardado imortal porra. Sem Caralho, Mas, irmão. A vida precisa, precisa disso. Entendeu? Você jura que você tem vontade de ser imortal? Eu não, não eu não tenho, tenho vontade, eu sou eu imortal. É Exatamente. Tá. Eu entendo o que você tá falando. Eu entendo a forma mais complexa do, do. Até do conteúdo que você tá deixando que te faz imortal. Não, não é. Ele não tá falando disso? <laughs> ah, não, falando de eu Deus falo. eu vou falar daqui a pouco, ó. Então me conta tá, hoje se você, é. você acredita. Você <laughs> acredita? Tem horário, tá ligado? Vai despertar aqui. Que agora eu até queria perguntar pra vocês também. Que isso é um, um assunto que eu adoro. O Luísa ele vai adorar esse assunto aqui, ó. Tá rindo ali, ó. Ó, o Luísa prestando atenção. Totalmente ela já. O Burguinho tá inconformado. <laughs> queria treinar a perna hoje. <laughs> esse cara não para de falar, tio. Puta que pariu. Mano, vocês acreditam? que independente de vida após a morte de outras vidas e tal mas vocês acreditam que essa jornada de você sendo você ela é única tipo assim o Rua em sua essência ele só vai existir uma vez e se caso tiver uma vida Após a morte ou uma reencarnação, reencarnação será que é o Rua ou o Rua só tem uma oportunidade eu acho que uma. Eu acho é? que uma também. Eu acho, que, eu acho que, que tu pode vir com traços parecidos, manias e tal. Então você acha que você pode que... voltar. Uh -huh, mas não, que não você, outra coisa. É. Então, é... então não é mais você. Não. <risos> não. <risos> então, eu tiro uma brisa que a gente vai para outro canto com outro nível de consciência, tá Valeu, ligado? Eu... Aqui a gente vai atingindo níveis de consciência e atingindo padrões sim. de, sei lá, de realidades que a gente tá aqui para, mano, concluir um ciclo, tá Eu ligado? tenho, é, eu tenho muito essa pira também de tipo, tu vem para essa vida para resolver alguma coisa. Aham. Tá tipo, o que que é essa parada? Tu veio e tu resolveu. Não. Então tu vai voltar Repete, na próxima pô. resolver a mesma coisa. Pode ah, tu veio e resolveu, a próxima é diferente. Sério ligado? que vocês pensam isso? Eu penso assim. E mano. agora eu vou dar uma opinião totalmente contrária. <laughs> eu ah, sou lá. totalmente niilista. Eu acredito que ninguém tem um propósito, nada serve para porra nenhuma. E você vai morrer, vai virar comida de verme e o mundo tá cagando Ai. pra você. Só que você tem uma escolha: Ou você morre como verme, ou você escolhe um propósito. Eu acredito que. Acho que dá, mano, um acho que dá pra ter um propósito em si, vencendo a parte espiritual juntos, tá ligado? Eu acredito, eu acredito. mas eu, eu sou muito do time nada é importante. Você não é Sim. importante. Uhum. Você é um contra Mas você tá, aqui, você tá aqui por um motivo. Então, não sei. Eu, eu, não, eu, eu tenho a eu parada de nisso. que, tipo assim, ó, eu estou aqui por mim, tá ligado? Não pelos outros. Uhum. Então, sei lá. É, você tá pra evoluir o que e tem em eu... você. Uhum. Isso. E os outros são uma é, consequência. Porque eu, cara, pode porque crer. eu penso assim, ó. Não sei se vocês já viram aquele vídeo, isso é uma parada que, porra, toda vez que eu vejo, eu falo assim, caralho, nós somos nada. Que começa numa cidade, aí afasta pra um. Uhum. Sim, e vai afastando, Sim. aí do nada, tu tá lá na puta que pariu, tipo, a terra não existe, tá ligado? É isso que eu penso, mano. Porque é, a gente faz não, não é parte impossível do. É possível que a gente é alguma coisa muito é, relevante. Pode crer, tá ligado? É. Eu penso assim, mano, tipo. Coisice. Pô, tem a formiga, o pato tem uma visão da formiga, a formiga tem uma outra visão. Uhum. O ser maior tem outra visão, só que a gente faz parte da mesma porra, tá ligado? Sim. Então tudo tá conectado, a gente tá conectado. É o em todo. Si. É o todo. É. Mas e eu é... acredito que o todo funciona com ou sem a gente. Não isso vai. Tipo assim, com o certeza. céu sempre vai ser céu, a lua sempre vai ser lua. Sim. A Terra vai continuar e eu sou um pedaço de merda que só tá passando aqui, Mas no tá... estado, num período curto, momentâneo, curtíssimo, curtíssimo. curtíssimo e eu acho que eu sou do caralho. Mas o uh -huh. quanto que tu acha que isso pode interferir concordo. no acontecimento de alguma coisa tipo no final do dia? Como assim em relação a? Tipo assim, ao quê? Isso, tu naquele dia, tu ficou o dia inteiro em casa e tu e tu saiu de casa? A pessoa que foi atropelada na esquina da tua casa, ela pode ter mudado o rumo dela devido a tu ter saído de casa ou não? Ah, Cara, pode, aí poder, você pode. entra num efeito, é. a questão mais um efeito borboleta é. da vida. Uhum. Eu acredito que as coisas, elas estão acontecendo com ou sem você. Muitas coisas que acontecem, pode ser que você fez um papel crucial para aquela coisa acontecer. Sim. Mas a real que a gente nunca vai saber... E doesn't matter, <laughs> é, né? é, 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 não é, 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 importa. É então, alguma... como eu diz acredito, o Rick sim. Mori, não, como diz não? o Rick Mori, don't think about it, é. nada importa, nada é importante. O amor é uma reação química para fazer com que você sinta mais importante. Ser é legal o que pessoas burras fazem para se sentir mais importante. <laughs> não, acredito, não acredito em porra nenhuma. Não, tô brincando. Eu acredito, como eu disse, eu conheci a, a espiritualidade. Né? Eu acredito em Deus e o meu Deus para mim é o Todo, é a natureza, é tudo que é vivo, que funciona, mas que está Acima de mim, certo? E que eu, eu, como esse serzinho inútil e desprezível, que não significa porra nenhuma no universo, jamais pode fazer o um mal pra alguém. Eu acredito em fazer o bem porque eu acredito que eu tô aqui nesse processo, passando pelo meu momento, e eu quero que esse momento seja o melhor possível. Sim, é, Então sim. é isso que eu vejo. Que eu é. acredito que tem um ser maior, só que eu não acredito que. É, eu acredito que esse ser. Ele não me ajuda em coisas específicas, meu Deus, por favor, que eu tenho um podcast maravilhoso. Eu acho que é eu falando comigo mesmo, porque Sim. o Deus real ele simplesmente é. As coisas vão acontecer, eu Você posso sair na rua disso. e posso morrer, mas não porque Deus me odeia, porque a realidade é assim. Sim. Pode crer, uhum. entendeu? Eu acho, é... cara, que nem tipo, o tipo bagulho de time de futebol, não. Tipo, os dois times rezam, tá ligado? Para ganhar <laughs> o jogo. Sim, Isso? <laughs> quem, quem ganhou, ganhou é, mais, é porque Deus é, gosta mais. Ganhou, é exato. É, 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 tá tá Exato, esse é o ponto. Não, mas <laughs> é mais na é. parte de, de espiritual mesmo, não é no que você vai ganhar ou que você vai perder sim, com a parada, tá sim, ligado? Sim. Então é isso é diferente. Eu, eu... eu faço a parte de um todo, tá ligado? Que a gente uhum. tá conectado em si e a gente vai atingindo níveis de consciência. É, mas a gente vem pra de... viver a nossa experiência, Exato. tá ligado? E isso eu acho que é uma coisa que, se for real ou não, mas eu acho que a partir do momento que a pessoa vem, tem, desperta essa consciência de pô, eu vim pra viver a minha jornada. Tu já se livra de um monte de coisa, cara. Pode Nossa, crer, é verdade. Pô, tal. Você falou, falou tudo agora. Cara, é, é bizarro, assim, mano. Tu fala, ah, não, eu vim aqui porque eu tenho que ajudar o Feu, eu tenho que ajudar o Rota. Tenho... Não, Vou cara, viver. eu tenho que me ajudar, que ajudar em primeiro lugar, lugar se eu conseguir, por consequência, fazer é uma parada. transbordar é isso, e o que for isso, adiante, isso, é para os isso, isso. É, de resto é pros outros também. Mas daí ninguém. tem pessoas que... Pensam que elas têm que talvez ajudar mais o próximo, tá ligado? Tipo, ah, falam, que, meu... falam, tá ligado? Não, eu tô querendo dizer é. que, tipo, ah, tem gente que fala assim, ah, existem seres evoluídos, tá ligado? Sim. Porque talvez eu, tu vai saber melhor do que eu. Porque, tipo, talvez esse ser não seja a primeira passagem dele aqui na Terra Sim. e tal. Então ele já chega aqui mais evoluído do que tu, tá ligado? Não, eu tenho. Eu, na minha crença, né? Eu acredito que tem pessoas. Jesus, tá ligado? Tipo, Jesus ah. foi um ser que passou pela terra que. Isso é um fato, né? Não tem como o cara negar. Foi uma pessoa que existiu, tá? Nos relatos históricos, etc. Mas eu vejo como uma pessoa mais evoluída do que a gente, tá ligado? Que passou por aqui e deixou alguns ensinamentos. Uhum. Tanto que se segue muita coisa do que ele falou até hoje. Pode crer. Que... Então, mas se tu... for pensar em toda a nossa história, o que fez a gente chegar até aqui, o que fez a gente ter uma TV, o que fez a gente ter um microfone, foram casos à parte de ser humanos que isso, foram isso. tendo uma mentalidade diferente, foram discordando, isso. foram falando não. Mas que eu vejo como pessoas que são, tipo... Iluminadas. Já, é, que... Não iluminadas, mas que já estão... Num nível um pouco acima, tá ligado? Uhum. Nível Eu acredito, de consciência, é, pode crer. É, exato. Tipo assim, ah, o cara que inventou energia elétrica, por exemplo, que é tudo isso aqui. Não, Einstein, Stephen Hawking. A energia todos elétrica caras. hoje, tipo, praticamente faz o um mundo acontecer. Total. Aí se tu pensar nisso e assim, tu fala, pô, por que que um idiota sozinho numa garagem teve a ideia de criar energia elétrica? Então você acredita falo, cara é que isso da média. teve que acontecer? Ele foi enviado na Terra com o propósito de criar energia elétrica? Ou você acha que foi uma coincidência muito top? Não tenho, eu acho não que foi tem uma outro. necessidade, talvez, dele Eu não tenho opinião ele... formada sobre isso. Foda, né? É, é foda esse ponto, é. né? Não, não, também não tem, mas é, é, eu é muito sou um louco pouco isso. mais é. cético assim. O quanto tá, que eu sou especial em falar que eu fui o escolhido pra ensinar sedução pras Sim. pessoas? Então, é. isso é. Eu acho que é a prepotência, tá ligado? Uhum. O cara tá ligado? fala. Eu acho que assim, ó, o que acontece contigo, vamos supor assim, ó, O Fe Alves era o cara que veio para isso. Só, só vão responder essa pergunta depois que tu morrer, tá ligado? Pode crer? Pode crer. Eu acho que é mais ou menos nessa, assim. Que nem é, o Einstein. De... Pô, o Einstein era um gênio. Enquanto ele tava vivo, ele não era um gênio. Ele era um gênio depois que ele morreu, tá ligado? Daí, pode crer, deixou tipo, a marca nele. É, isso, o legado, tá ligado? A parada de legado, assim. É, já tive muita experiência bizarra. Faz a pessoa ser né? Assim, é, isso, exato. Principalmente você com. Você <risos> com... <risos> que nem um pica. Eu já tive muita experiência bizarra, assim, saca? O ponto de fazer pô, um ritual de ayahuasca, eu enxergar meu irmão, que eu não via sete anos, e do nada o cara aparecer na... no hospital do meu lado, tá ligado? Na minha cidade. Ele era de outra cidade, tá ligado? E eu consegui visualizar a imagem dele e ele nitidamente aparecer. Tanto mensagem em si, pô, tá, tá caminhando na rua, vem a intuição e fala, mano, fala pra aquela pessoa tal coisa E a pessoa começar a chorar ou algo do gênero, ou a pessoa falar, pô, foda-se, eu quero morrer mesmo, tá ligado? Deus tá te dando a última oportunidade, é essa agora, tá ligado? Eu, eu tá caminhando na, na, na ordem de BC ali, saca? E vinha uma parada, pô, fala com aquele cara, mim, não, fala com aquele cara, vai se foder, <laughs> fala com aquele cara Fala aquele cara. Fala Quando aquele. Eu Deus de se fuder, tio. Ah, eu troco ideia de brother. Foda. Você não Vai se foder, meu. Quem trocar ideia com esse cara? Vai falar com ele, Juan. Não, porra. Escuta a minha crença, cara. Vai tomar no seu cu. Você zoa todo mundo aí, você não quer. Vai, continuar. continua. Continua? Né? Vai falar com esse cara. Fala, pô, não vou, né? Vai se foder. Mano, vai falar com esse cara. Falar uma mensagem específica, que era o quê? Te dando a última oportunidade, saca? Eu falei, mano, como que você vai chegar numa pessoa e vai falar que é a última oportunidade dela, saca? Eu, mano, Exato, cheguei né? na, na pessoa, esse daí eu parei, voltei, fui e falei, mano, Deus falou, mandou aqui fala que eu tinha que, que Deus te ama, pá, cumprimentei o cara. Ele uhum. ia sair fora, falei, ah, foda-se, não, não ligo pra igreja, não sei o que, não sei o que. O cara falou isso pra mim. Eu falei, mano, eu não tenho religião. Eu tô um pouco me fodendo pra igreja, tá ligado? Eu não tenho nada assim. não, não foda-se, não sei o que, não sei o que. falei, mano, aí eu comecei a me irritar com o cara. Eu falei, meu, Deus mandou eu te falar que é a última oportunidade que você tá tendo. Ele falou, foda-se, eu quero morrer mesmo. E o cara, nitidamente, foda-se, eu quero morrer mesmo, saca? Ele concordou, então, concordou, ele concordou seja, tipo, ele tava certo. passando por uma parada. Não, não é que eu tava certo ou errado, sei lá. Não, não Pode ser só uma parada, a brisa. Coisa, eu falei, é. não, vamos entregar essa brisa e foda-se, tá ligado? <laughs> é, tá aí. Ah. Mas eu acredito muito em intuição, porque a intuição é diferente do, de uma parada que você tá tirando uma pilha, saca? Intuição é muito certeira. As é vozes verdade. que eu escuto, assim, tipo, de, pô, vai falar com uma pessoa, vai compartilhar algo, sempre foi algo que tocou uma pessoa, saca? Nunca foi em vão. Tanto no rolê, numa balada, vai trocar uma ideia com uma pessoa. Então sempre foi, teve um propósito em si. Então eu sempre tenho Deus como base, saca? Posso não acreditar ou algo do gênero? Mano, Deus para mim é uma base em si, é uma energia. É o que eu faço parte em si. E não, não hesito a existência, tá ligado? E aí na hora que ele falou, mano, foda-se, eu quero morrer mesmo, tá ligado? E eu, o olho do cara encheu de lágrimas em si. Foi que meio uma... que uma resposta para que tu. Que eu tava questionando, eu falei, mano, só, só que eu dei risar e falei, mano, beleza. Não, já era tinha respeito é tá ligado é e sair fora só que várias experiências repetitivas nesse nesse caminho segue tá ligado tipo de coisa bizarra de eu falar uma parada que da família da pessoa eu nem conhecia saca tipo então eu acredito que a gente vai atingindo níveis de consciência em si aonde a gente vai recebendo informações que mano não tem explicação tá ligado é isso aí é um... por exemplo vou dar, vou dar um exemplo muito... para você quando eu comecei quando eu fiz meu primeiro vídeo no, no canal né quando eu tava tentando esse projeto, quando eu fiz meu primeiro vídeo, cara, primeiro vídeo que eu gravei no meu quarto. Eu juro por Deus que no final dele eu me arrepiei e me emocionei. Não tem explicar, não tinha tanta afinidade com o negócio. Não sei, cara, eu me arrepiei e chorei. Isso foi acontecendo várias vezes. Quando eu pensava em desistir ou me questionava, será que é isso mesmo? Eu não sei te explicar, cara. É algo tem coisas que acontecem na, na nossa vida que a gente não tem explicação, né? De uma explicação muito racional. Eu que sempre fui um cara muito racional. Eu não conseguia achar explicação do por que, que isso está acontecendo comigo. Por que, que eu tô tendo sensações físicas estranhas quando eu acho que eu tenho que fazer alguma coisa. E aí que eu comecei a relacionar isso com a minha intuição. E aí quando eu comecei a pesquisar, eu me interessei né? eu falei, cara, que bizarro, né? O que, que é a intuição? Eu comecei a pesquisar. De forma racional, não achei nada. Quando eu fui pro lado espiritual, comecei a achar coisas sobre anjo da guarda, guia espiritual, alguém te falando que você tá no caminho certo. E aí você fala, você acredita nisso, Fê? Não sei, cara. Você passou por isso, Fê? Cara, eu passei. Uhum. Tá ligado? É uma coisa muito louca. Tipo, é eu é um senti. Que, tipo, é, não tem como comprovar ou. Não, ou não contestar. tem. Nunca é, tipo, saberemos. Eu tô tirando uma pira da minha cabeça, é. uma mensagem que o cara poderia estar tá recebendo e eu só Sim. analisei que era o momento certo. É. Ou... Mas a diferença entre pensar assim e pensar de forma mais profunda é indiferente. É. Tipo... Mano, eu já sinto uma parada diferente. Quando é uma parada minha e quando é uma parada que, tipo, mano, tem que fazer uma parada diferente, sabe? Como assim? Mano, <laughs> lá vem, é lá uma... vem brisado. É... é, brisado, mas é uma... é uma sensação e uma voz diferente, saca? Uma coisa é eu tirar uma pira, outra coisa é essa voz que vem, Porque ela é muito assertiva, é, saca? É extremamente sensível, então, Sim. tá ligado? Não sei que porra é. que é. Eu não tenho explicação para isso. Ser, eu é. sou totalmente é. leigo nisso, tá ligado? Eu posso estar tá falando merda para caralho, mas é o que não, eu sinto. Não, não, mas não, mas tem uma a gente... parada que tipo a gente, a gente já chamou alguns psicólogos e neuro aqui, tá ligado? Eles falaram que tem tanto a vertente da galera que fala que isso é inexplicável. E tem a vertente da galera que fala que isso são coisas que o teu cérebro, ele armazena como memórias de coisas que já aconteceram e que tu não consegue, tipo, falar tá, isso daqui é por causa daquilo lá. Não, é mas, que tá, mas que tá no cérebro, tá ligado? Total. Tipo, ah, tu já teve uma experiência assim porque tu viu uma pessoa mais ou menos daquele jeito e naquela situação aconteceu isso e tu sabia é. que a pessoa tava mal. E, se você vai e pra... tu reage igual, tá Se ligado? você vai pra uma parte mais racional, você vai buscando significado isso, isso, pra isso. isso. É. Vai buscando estudo pra isso, isso, tá ligado? Então, eu acredito muito também no... Igual, Pô, chegar aqui e falar que não existe nenhuma religião, não existe Deus, não existe nada, tu tá lidando com uma crença do cara que o cara pode estar tá se apegando, aquilo é a última esperança do, tá é, tá é. do cara, tu tá matando, tá ligado? Tá matando, então ó, é muito delicado quando você fala dessas paradas em si, porque tu tá lidando com uma crença muito forte e enraizada da outra pessoa. E quantas pessoas tu não pode ajudar ou salvar só cara, com uma eu, palavra, tá ligado? Até voltando do que a gente tava Foda. falando antes, eu acho que é Foda. muito do, do que tu tava falando do manipulação e sedução persuazão, antes, é, é persuasão. Tipo, Pra ti, talvez não seja manipulação porque tu faz de forma automática. Aham. Uhum. Porque já tá gravado na tua mente que aquilo ali, se tu faz de um jeito, acontece. E tu faz, tipo, sem pensar. Só faz. Então, pô, como é que é manipulação se eu só agir naturalmente? Mas se eu agir naturalmente, talvez não, teja, não tenha sido tão naturalmente assim. Agora eu vou falar uma coisa para vocês, muito pessoal, tá? Presta atenção. Muito pessoal. Ele é gay, tá ligado? <laughs> eu sou uma bichona. Ai, Tudo isso é fachada. Eu odeio mulher. <laughs> Cara nada. ia ser bem inesperado, tá? Os caras pegam esse corte <laughs> então, <laughs> e. Elvis é gay. Um milhão no TikTok. Que <laughs> <bom>, belo! É. <laughs> Enfim, é, eu já tive. Eu, quando eu tava com essa mentalidade, eu tava com uma vibe. Há um tempo atrás. Que eu até falei pra vocês, de forma rasa. Que essa questão de se sentir superior por causa do poder que você começa a estudar, começa a ter. Essa questão de se viciar em deixar uma pessoa. É, caída por você e você não tem a mesma intenção. Quando eu tava, tendendo, isso que me salvou foi o Igor, parceiro do, do Iguinho, que é meu, porra, hoje meu parceiraço também, que tem, porra, é um puto empreendedor digital foda e ajudou muito o nosso negócio a crescer também, que é um amigo nosso. Ele falou pra mim, o um negócio, cara, eu nunca esqueci o um bagulho que ele falou. Ele falou: "Fê, você é o, o mal ele existe. Você pode não acreditar no mal, mas ele, ele acredita em você". Tá Achei isso muito forte. Ele falou para mim, cara, o mal, ele não quer quem tá no mal. Quem tá na merda, foda-se. Ele quer quem tá brilhando, velho. Quem tem uma relevância. Por que, que os grandes, Thiago Nigro, os caras quando chega num nível muito grande de sucesso e dinheiro, começa a falar de Deus? Você acha que é sua estratégia? Lógico que não, mano. O cara ele tem uma experiência de vida, ele começa a entender que o mundo é mais do que dinheiro. Vamos, sucesso números, porque ele entra numa vibe que se ele Continuar naquilo, ele vai pro mal, cara. Você entende? Se ele continuar nessa vibe, ele vai pro lado escuro, cara. Da parada. Então, assim, eu, eu conheci Deus na minha vida quando eu comecei a ter umas experiências bizarras que eu não sei explicar pra vocês. Eu comecei a sonhar ter muito pesadelo. Nessa época de briga, de onde eu me meti em briga, sabe? De forma foda-se, onde eu falava foda-se o sentimento do outro, eu vou me defender, o que importa é o meu ego, o que importa é eu. Eu tava entrando numa vibe tão negativa Que eu tava tendo pesadelo Eu tava acordando de noite com crise do pânico Tá ligado? Eu tava tendo várias bad Que se eu for olhar de forma racional Eu pesquiso no Google Eu acho uma explicação uhum. Mas o Igor, o nosso amigo que olhou para mim Falou assim, Fê Você acha? Ele olhou no fundo do meu olho e falou Você acha mesmo que é racional? Fala a verdade Não, mano Não é Tem resposta que você só encontra no mundo espiritual não seja egoísta ao ponto de pensar que só essa realidade existe que só o mundo racional existe não tem como mano tem essa como. porra é muito grande tá ligado eu comecei a entender que cara pode ser que muita coisa esteja acontecendo que realmente seja espiritual realmente seja um lado dark ali me puxando e que eu devo me aproximar de Deus de novo me aproximar da minha espiritualidade de novo para não me perder sabe então eu tava tendo umas experiências que eu não sei explicar gente eu nunca tive Paralisia de sono, crise do pânico, acordava muito assustado. Muito assustado. Cara, é um susto que eu não sei nem explicar pra você. É um pavor. Você começa a ver vultos, você começa a ver coisa. Arrepiado por mais de 5 horas. Tem noção? Arrepiado por mais de 5 horas, não conseguindo dormir porque você tá com medo de dormir. E medo do quê? Não sei, eu tô com medo. Olha isso, velho. Eu nunca tive isso na minha vida. E eu comecei a ter depois que eu comecei a entrar nessas vibes, saca? E minha mãe, ela é muito sen sensitiva, né? Minha mãe. Eu falo que os caras só não me derrubam na internet porque minha mãe ora, hein, pai? Minha mãe é joelho no chão. Como diz Hungria, minha mãe tem oração, poder de oração, mano. Então, minha mãe ora muito pelo, pelo filho que ela tem e ninguém me toca, tio. Mas só por ela, mano, porque eu sou um retardado. Deus me protege tanto que ele, que ele escuta a minha mãe. Dá, Ai, eu Vou salvar esse moleque. Salvar esse escudo sagrado. Tá <laughs> ligado? É, mas essa parada de é, essa parada trocar né, de ideias de Deus é uma parada que você não explica, né, velho? Não tem como. É, não tem como. Esse podcast foi mesmo. pra um lado que a galera não esperava. Não, não, tô, eu, tô pra, pra hora que querendo ali, pegar mulher, mulher, mulher. Mulher. você vai sair daqui evangelizado. Em nome do Senhor, que Deus é o caminho. Os caras tiram uma perda é, da é, Talvez eu, eu fui no puteiro. Grito... <laughs> <laughs> oh, agora vai então, ó, já que nós estamos já. Uma, os caras começando, finaliza aquela história lá. Vamos, vamos começar outra história, aquela história é muito bruxante. Não, não, finaliza, o é o não, finaliza. Finaliza. Não, finaliza. finaliza, finaliza. finaliza. Lá, tô, o Iguinho comeu a mais feio. É. O, é o pior é ele recusando, tá ligado? Pô, a noite, madrugada, todo mundo foi dormir, beleza, pá. Aquele silêncio, Não, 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 deixa eu contar essa parte. Ela <laughs> não, foi, não, não ó, deixa... Eu fiquei puto, tá ligado? Porque tava uma merda. E eu falei, eu vou dormir, mano. Ô, rapaziada, eu vou dormir, tô suave. Fechei a porta no meu quarto. Mano, eu tenho minha cachorra, né? Que é a Samanta, que é uma pit. E elas ah, ficaram. É tá o do cachorro, Eu sou, eu sou. Eu sou. <risos> <risos> eu nunca disse que não era esse cara. E aí a Samanta... essa Samanta não, a, a mina começou a bater na minha porta. E a Samanta latindo, rosnando pra porta. E as mina batendo na minha porta querendo dormir no meu quarto, querendo entrar no meu quarto, tá ligado? o Eu não quero! Eu não quero, sai daqui! Aí eu fiquei puto, acordei o Igor. Ô, Igor, caralho, eu olho pra sala, tá o um idiota dormindo, tá ligado? Eu, eu, babando, dormindo, e umas mina enchendo o meu saco, batendo na minha porta. E eu, caralho, Guinho, tira essas minas daqui, leva essas minas. Ô, oh, caralho! putasse o cara dormindo. Fiquei puto com esse Só moleque. Só trouxe o lazer, foda-se. Trouxe, dormiu e foda-se. Deixou umas minas X em casa. A mina chorou, tadinha. Quem, fiquei... quem chorou? A mina. Ah, da onde aí? Porque eu biguei? Eu fiquei ah, puto. Tá. Eu falei, tá me Me deixa, não eu quero, eu quero dormir. Vai embora, vai embora da minha casa. Comecei a bater na, na porta do Igor, o Igor não entendendo nada. Falei, mano, vai embora. Aí a menina, meu, não precisa falar assim. Eu falei, não, desculpa, mas porra, tá no o saco pra caralho, velho. Para. Aí o Guinha colheu. Aí o Guinha. É, aí quem... não, no outro dia, pá, vamos trocar ideia? Não, trocando ideia, pá. Não, não mas pô, e aí, Guinha? Rolou? Não rolou. Não, mas é a Bateção à noite. Não, não era, no quarto, não sei que. Aí a vida confessou, né? Falou, entregou não, não, entregou não. o jogo. Foi pior. Ele Como me foi? acordou pra falar que não comeu. Não não, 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 Foi pior. Ele mandou mensagem pra mim e falou assim, ô mano, tá acordado? E ele mandou um áudio da minha roncando lá dele. Falou, mano, muito mano, escroto. Muito favor, escroto. Posso dormir aí quando eu tô dela? Pensa numas vilas que não mas tinha vai Deus. Ser. Não mas tinha ser. Deus. História, caralho. Pô, história. História pra contar. pô, chega em Floripa, vocês têm assim, que me recepcionar bem, não é assim? Eu não, que não atrás, foi um pesadelo, não. mas foi uma história pra contar. É, eu acho que todo Vou mundo. Vou contar tem que a história de uma aí. vez que eu lavei meu pau com isso. <laughs> Esse dia você mostrou seu pau pra gente. É. Eu mostrei? Mostrou. Caralho, que <laughs> privilégio. Sério? não Mostrei. Caralho. É a vibe do o whisky, trono. é. é. Ele é um whisky. Que bom que o Não, assim. e deixa, não, eu contar. Foi... Não, deixa eu contar. Não, deixa eu contar, deixa eu contar. Olha esse cara, olha esse moleque que retardado, mano. Eu comecei com essas vibes de ficar brincando com a mina, falando assim: não, eu sou viado, eu sou viado, não sei o que, eu sou viado. Muito gay. bom ator, eu achei eu... que ele dá, mano. E eu eu sou um puta ator, né, pai? Então eu vou até o fim na vibe, tá ligado? E eu tô acostumado com isso, com meus parceiros, a gente vai as piadas e... Uhum. e vai extrapolando, extrapolando e vai ficando nela. O cara ficou puto comigo. Ele chegou e disse, sai fora, mano. <laughs> Horror, oh, caralho, zoeira, tio. Você é louco, mano? Aí ele. Não, tava não, você sai fora. Você tava numa Você p... entrou numa não, pira para. errada, tio. Não, você achou cara? Para, velho Que viado, tirei. Sai dessas ideias. Para. Você ficou puto. Eu para. fiquei puto com você por ter ficado puto. Não, moço, tá para, tirando, eu tô brincando, para. caralho. Você entrou nessa, tio. Para. para. <laughs> não, não. A gente foi tão da piada gente. É, Acho ah, que você ficou pô. mesmo dentro. Os caras querem me não, comer. Não. Aí não, aí já, já pirou demais. Tá louco. <laughs> os caras, os caras chapa. Aí você ficou desse jeito mesmo. <laughs> é, é assim. É assim. Não, pô, viado. Olha. Para com isso, tio. Rapaziada. Isso é, é isso. Pô, não vou mostrar o pau mesmo. É, não entendi também. Desculpa, moça. Pô, caralho. Oh, se ba... ah, fala umas merdas. Se, assim, ba... ba... se bater aí, ó. Deixa Sim. eu pensar aí, nas próxima próxima Nessa semana ainda, ó, Se bater 4 mil views, a gente vai gravar uma terceira edição, todo mundo pelado aqui. Sem camisa. Ah, não. não então, caralho. Sem camisa ou pelado? 4 cara. mil views? 4 homem. mil? Vamos ver se amanhã, né? mais, então mais, mais, Quantas vocês querem? Não, pai, quanto bateu o meu último podcast com você? 40 ver ali, mil. Né? <laughs> é? Foi? <laughs> Então, porra, 4 mil cacete. <laughs> tu quer Você tu fazer ser pelado? Piada, ela, né? Ele quer <laughs> ficar pelado. Tá fica pelado nessa porra. aí, cara. A gente vai ficar Pô, pelado nessa porra, porra. Como nós viemos pro mundo, cara. Porra. Já era. <laughs> Olha, eu, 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 Por mim, eu tenho uma mentalidade é. que se, se não fosse atentado ao pudor, por que não? né? Eu dava peladão samba canção, samba-canção. Que daí acho que não pega. Não pega o quê? O algoritmos aí do game. Não, é mas o, crime, <laughs> não, não, é o crime escreve, que não pega. É. Bate no joelho e Tá uma canção, foda. É, não, a gente bota aquele... Censura, mano. Edita ali 50 pra nós. Mil, 50, 50 mil, 50 mil, 50 mil. 50 mil 50 então 70 mil. mil todo mundo pelado. 70, 70 mil? Não, 100zinha, 100zinha. Porra, é pelado caralho. Porra, mas aí... Close friends, 100 e o Pix. 10 conto. Pacada. NFT? Não, tá fechado. Oh, mas essa um bomba aí que vai rolar. Essa a live aqui edição. a gente falou de muita coisa. Rendeu, né? né? Falou, foi da hora. Pô. Inclusive, eu vou frisar a câmera aqui vou ficar mais um pouquinho aqui pra trocar. Com certeza. Né? É? Terminar umas brejinhas. Vamos aí, né? vamos aí. Vocês estão vamos online? E deixe... Bora, e eu tô por você. Né? Ah, vamos bora, liberar a então audiência, aí. a produção, a, a plateia só, aí. A plateia. Ah, não, peraí. Só uma coisa. Pega o celular ali, por favor. Ih, lá vem bosta. Olá. Ah, não, deixa, <laughs> ele faz, ele faz o drama próxima, dele. Vamos embora. Deixa próximo. Cara, a gente Eu... vai deixar aí no. Pode já, já, já passo de aí. Vou é, Vamos deixar aí nos comentários, mas redes sociais. Comentário não. Deixa é, em é, na não descrição, é. descrição, desculpa. Comentários também? Não, Homem. a gente a sempre livros. deixa na, na descrição todos os dos canais aí pra encontrar vocês. Felipe Manhoso, 12CM. Faça... <laughs> <laughs> Eu sei, Não, eu, eu decorei já, decorei de já. Assim, Ruan e Joy com Rua dois itens. Ruan e com dois itens. Tem que eu um, sempre marcava errado, tinha que excluir o story e postar Deus em na live. Já ah, mentira. O <laughs> que, que vocês vão entrevistar amanhã aí? Valeu pra falar, desculpa. Ai, mano. Os caras que é polêmica, que é polêmica. Não, eu abri aqui, porra, a próxima convidada é de sacanagem. <laughs> oh, pior que ele é o juro Deus, não. Não, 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 foi, juro. juro, só juro, juro. <laughs> um, beijo um, um beijo pra todo mundo. Um beijo para todo mundo. Deixou, deixou? Deixa abaixo, deixa abaixo Posso ligar aqui? Não. zoando <laughs> Aí, é aí já fez um pouco, né? Aí, porra, aí é foda, né? <laughs> não tem limite, né, mano? Chegou um momento que deu pra ele. Deu pro cara, tio, vai pro cara. O cara paga um. Ah, pa. no pato, aqui, é normal, normal, tem que, tem que ser. Tem que ser. Aceda, acceda, acceda. O só desmaia e vai sendo arrastado. É. Mas eu não entendi qual que foi. Aqui ah, os caras. Gado... Começa a aprofundar na treta, né? Dá, puta. Mas fechou, fechou então? Não, não, vamos pro papo live, offline? Papo offline agora? Vamos. <laughs> vamos pro papo offline. Vamos ficar até amanhã, até o próximo convidado chegar. Obrigado, oh, obrigado por acompanhar gente. É, a gente. Pra cara, então. Eu vou ligar ao vivo ali. Liga ao vivo, mano. Comenta, Falou, eu trouxe um convidado especial. Eita, Fial! Audi base! Pelado, porque pelado, matou o né? Matos Pelado, mano. <laughs> Que merda, velho. Acho... Vai ser o mais viral dos seus podcasts. Vai uh, ser viral. Tá tá aí, não, não. A gente ia ser banido do YouTube, muito provavelmente. Não, mas. É não, bem. é pouca coisa. É, ah, é grande é. estilo. É, <laughs> é, <nicharia>. <risos> é. <risos> pouca coisa, não precisa. Tem bom, finaliza aí, gente. Muito bom, obrigado bom, por bom, esse podcast finalizar. maravilhoso, viu? Obrigado, gente. Obrigado, são Deus, A gente é que agradece. Vai se muito, obrigado. cara. Ô, oh, que conversa Feliz, solta, que conversa delícia. bebi uma brejinha. Sejam sempre muito bem-vindos. Obrigado, uma meu. Melada, uma então. então. Mais ainda, opa. Uma beijinha de zelililá, Mesmo cinco assim, litros de gelado. Então, não, né? meu. Foi. Foi, foi gelada, foi gelada. E nós voltamos amanhã, às 20 horas. Quem é que vai ser o convidado, irmão? Ah, não, olha lá. Ah, lá. Segue lá. Vai. Segue é, lá, tem que falar. A gente. Amanhã, 8 horas, com a Bianca e a Fernanda. Olha. Para falar de É um papo parecido com o de hoje, mas pro sexo feminino. Na hora. É. Acho que é um pouco um menos que. os dois aí. também. Ah, elas falam <laughs> pros homens também. Né? Ela fala com o homem. A Fernanda, de forma Fernanda ela fala mais geral, assim, na real. De forma né? indireta, é. Não também. tanto sobre relacionamento. E oh, tal. A gente brinca e tal, mas o máximo respeito, mano. Até pelo conteúdo, tio. Isso é louco? Bom pra caralho. As meninas é boa, mano. As meninas manda muito. Sem rancor. Vamos que vamos <laughs> da minha parte né? outro mica. foi ele parte, que sim. convidou certeza foi o baixinho da Luffy foi... uma beleza o baixinho da Luffy vai ser então, você tá... hoje e amanhã pra... muito bom máximo respeito mas massa mulher falando sim. referente a isso também né meu? é muito massa é necessário na verdade Total, né? até ensinando mulher pra a ser lidar mais feminina manipuladores né? e narcisista né? como se defender de manipuladores né? narcisista é importante não vou falar mais nada. Caralho, é brincadeira, li... viu? Eu não conheço. <laughs> tá? estou, estou apenas participando aqui, pelado daqui a pouco. Já tá sorte. pelado, vocês não estão vendo? Tô, é. É. Sem calça. Mas obrigado, galera. Se inscreve lá no canal dos caras. Acompanha, porque vai ter cortes também. Ó, oh, rapaziada, mano. canal de cortes tá no, aí na descrição do vídeo Eu também. Vi, o canal de cara, cortes são dois canais. É... Vai sair os cortes desse vídeo aqui daqui a pouco. Daqui a pouco não, né? Daqui a uns dois dias, pelo menos. 3? Não, daqui a pouco, ué. Tra trabalhar Hoje caralho? não dá, né? <laughs> não, porra, hoje não dá. Vira, porra. Não, não sei que hora vocês vão sair daqui ainda. Não, não... Hoje não dá. Vai participar do podcast também. Não, mas tá. O papo foi da hora. Você vai ficar que... aí em Floripa? Não, vou vazar. Ah. De motoca. Quer dar um rolezão? <laughs> torante? Vamos <Não>, tomar um isso? <laughs> Tem rolé. mas obrigado mesmo, Raça. Obrigado Ter quem acompanha não. a gente até agora. Tem bastante gente ainda na live aí, muito obrigado mesmo. Olha tudo aí, tá tudo na descrição do vídeo. Não se, aí. Aí. se inscreve no canal aí, se inscreve, clica o like. Segue os caras no Instagram, Boa, segue nós no @zyon, já compro masculinidade autêntica lá, me deixa isso, feliz, isso, é isso, aí, isso aí. Próspero, cheio de puta do lado, zoa? Não tá zoando, não, não faz tá mesmo, bem. ajuda o cara. Não tá zoando. Não. Tô zoando não, é. porra, não, nunca me relacionei, nunca paguei. Você já pagou por alguém? Lógico. Sério? Lógico, porra. Pô, eu nunca paguei, eu que que eu nunca nunca papo do, do lado. Caralho. Nunca, nunca paguei. Corta. A China do pau louco. Nunca paguei.